O convidado de hoje é médico ginecologista, professor e se dedica a estudar e cuidar da saúde feminina. Ele se destaca por trazer de forma objetiva temas cruciais como menopausa e reposição hormonal para auxiliar mulheres de todas as idades. Além de ministrar cursos e treinamentos, ele é autor do livro Desmistificando a Ginecologia: Guia prático para ginemusas e diversos e-books ligados à sua área de atuação. Hoje, vamos explorar sua trajetória profissional, abordando temas como a osteopenia, endometriose, fertilidade, menopausa, dentre outros. Com vocês, Dr. André Vinícius. Sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Pod People, um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir gente. Gente que faz, gente que acontece, gente que inspira. Nosso convidado de hoje é médico ginecologista, Dr. André Vinícius. Tudo bom, meu Tudo querido? Bom de... que honra, Primeiro, viu? muito obrigado. obrigado por ter aceito o nosso convite. Imagina, eu que agradeço. <laughs> a vocês dois. Obrigado, querido, Max. seja muito bem-vindo. Obrigado demais. Boa noite, Boa noite, meu, noite meu querido. Ana meu querido deixa eu te falar uma coisa eu fico stalkeando as pessoas né é tem gente que fala assim ah você fica vendo os outros podcast para chamar não não vejo né não vejo porque eu falo assim tem que ser do jeitinho que eu gosto tem que ser na intuição e aí eu vi você uma vez né e fiquei falei, nossa ele fala bem nossa ele fala acessível fala cientificamente tão tão correto Tão preciso, eu falei, vou ficar olhando, vou ficar aqui. Aí passei, fui vendo, novamente. Falei, não. Aí quando foi é, lá pela quarta vez que eu entrava lá, antes de seguir, eu falei assim, não, vou chamar esse cara. Porque assim, você fala bem e você fala uma coisa, primeiro assim, você gosta das mulheres. Muito. Então eu, como mulher, uhum. falei assim, esse cara gosta de mulher. Sim. E não estou falando isso com nenhuma é claro. coisa a gente gosta de gente então eu falei assim não é injusto que só eu esteja desfrutando dessa informação desse conteúdo então eu resolvi te chamar para a gente botar isso para muito mais mulheres também para homens Sim, sem que dúvida. gostam de mulheres sem dúvida e para profissionais que querem seguir esse ramo e seguir bacana perfeito né? eu fico muito feliz mas assim, é sou, verdade sou um grande fã de vocês dois e do trabalho que vocês Obrigado. vêm desempenhando né eu fico brincando assim que não é porque a rede social deu voz a todo mundo que as pessoas precisam dar ouvidos. Né? Porque tem hum. muito conteúdo ruim também em rede Exatamente. social. Mas o conteúdo que vocês trazem, ele, assim, ele impacta, ele realmente inspira. Essa entrada do hum. podcast ele realmente ele é inspirador, porque é isso que vocês fazem. Não, e a gente quer ver se a gente consegue trazer mais inspiradores. Porque eu vejo que a gente vive um tempo que as pessoas falam assim: rede social não presta, eu discordo. Também. Eu acho que tudo tem um lado bom. Do lado não tão bom. E em vez da gente ficar só falando mal, a gente tem que então fazer como a gente gostaria que Exato. fosse. Exato. Então não adianta ficar assim, ah, eu proíbo meu filho. Não, ensine seu filho a selecionar Exato. melhores conteúdos. É o famoso consumo 3 C's, né? O consumo consciente de conteúdo. Exatamente. Eu fiz isso, adotei isso para mim na pandemia, para minha saúde mental. Exatamente. Precisava consumir o que faz sentido e o que me agrega. Eu Exatamente. acho a internet brilhante. Eu acho. Eu fico pensando. Você já pensou Platão? Sócrates, com uma rede social. <laughs> é verdade. O teria... quanto ele impacta Fantástico, o mundo, né? Nós teríamos uma revolução filosófica verdade. na humanidade, verdade. né? Então vamos lá, meu querido. Eu queria começar com um pouquinho da sua história. Quem até... é o André? Quem é o André e como é que foi para chegar até esse profissional tão bacana é, que você é? Perfeito. Eu sou um paraibano, você vai ver que meu sotaque é um loucura. Eu adoro. Eu sou um paraibano casado com uma piauiense que morou em São Paulo <laughs> 10 anos. Então é um sincretismo linguístico absurdo aqui. <laughs> Mas eu, eu nasci em Campina Grande, no interior da Paraíba, cidade de Rossandro Klinge, e agora Roçandre. de Juliette, né? De é. Juliette eu digo que, assim, também. que é e Juliette também. É João de Campina, Juliette e Rossandro levaram é. Campina Grande para o mapa, né? André então, Vinicius está na... oh, levando André também. Se quiser tá ajudar <laughs> a levar. E aí, comecei a minha, minha vida. Eu sou filho de dois médicos, e comecei. Sempre tive meus pais como grande inspiração dentro do conhecimento. E eu tive uma honra muito grande, porque tanto meu pai quanto minha mãe foram meus professores na faculdade de medicina. Jura? Olha que bacana! E isso é muito bacana. E depois eu fui professor da minha irmã. Então, olha com o ciclo: todo mundo em casa é. se ajudando. E aí, resolvi. Saí de Campina Grande depois que terminei medicina para fazer residência médica em ginecologia em São Paulo. Fui aprovado até aqui na OS, o segundo lugar da OES, no que ano, bacana, na época. Olha, Passei bacana. em vários hospitais e terminei ficando em São Paulo porque a Ana Alexia, minha esposa, também estava fazendo prova para dermatologia e ela até brincou. A gente sabe que residência médica vocês se conheceram na faculdade. No segundo dia de faculdade. No segundo no dia. No segundo dia, porque ela faltou o primeiro. Ah, ah, tá. No segundo dia eu bati o olho e disse essa daí que eu vou, vou casar. mas que que ela faltou? Por causa do trote. Deve ser. Mas é. óbvio, eu faltei também. É, eu te faltou perfeitamente, eu faltei a primeira e semana. E aí no primeiro dia dela, que era o segundo seu, porque na verdade era o primeiro dela, a história, não é o é, segundo é, dia. exatamente, é o primeiro é. dia. Eu olhei, eu lembro demais, chegando no encontro que a gente ia fazer olhei eu com um Bateu, amigo meu no carro consciente. e eu disse: vou, Não, e foi assim: ó, vou casar com aquela moça. Aí ele olhou: Tu é louco, André? E eu desci, aí brinquei. E aí, e muito, a história vem bem antes disso, fugindo até, mas eu, eu sou muito Ana né? Uhum. Ana é muito então a minha história e a dela se, confunde. se confundem. A gente tem 18 anos que a gente tá junto. Então, eu só tive 19 anos da minha vida sem ela. Os outros 18 foi com Daqui ela. Daqui a pouco ultrapassa. Já, já. É. dois anos eu vou ter mais é. com ela. Então, se confunde mesmo. Uhum. E aí, a gente começou e eu já cheguei do lado. E esse nome, na hora que saiu a lista, a lista das aprovações, é por ordem alfabética, né? E já tinha André e eu, eu lia Ana Léxia, eu digo, é, tem Ana Alexia, que a gente até brincou, é uma homenagem a vocês dois, né? Ana, Ana e Alexia, Alex. o mesmo nome, né? Uhum. Eu já vi homenageando aqui os anfitriões. E aí eu já cheguei, quando ela disse, ah, meu nome é Ana Alexia, eu disse, ah, tá. E pensei, é você, né? Né? Ana eu, muito, não, eu muito espécie, já tinha batido o nome, nome estranho, grande demais, bati o nome ali. Aí eu esperto queria o telefone dela, uma moça muito bonita. Aí eu disse: Olha, você faltou ontem, né? Porque eu sou um fisionomista absurdo. Eu não esqueço nada. Quem passou meu na minha vida é a fisionomia. Fica. O nome eu sou péssimo, mas fisionomia eu sou absurdamente incrível. Grita. Coisa de TDAH. Mas é, tudo bem. Esse detalhe a gente vai é, chegar é, lá. É, exatamente. E aí o eu peguei. O dele fala alto. Olha a esperteza. Aí eu disse: Ah, você faltou ontem, né? Ela disse: Faltei. Eu disse: Então, já tem uma atividade e é por ordem alfabética. Foi dividido os grupos. Oh, eu preciso do teu telefone. Deus. Oh, intencionalidade é comigo. É, é, já cheguei, é, é. já que peguei que o é. número ali e tá, vamos começar. Passou o dia, no grupo? Já. Já <laughs> fingi, fingi que tinha um grupo. Detern... Já fez. Você criou. <laughs> eu vou montar um curso e vou chamar ele para dar aula de assertividade. Ah, eu, eu sou a pessoa da intencionalidade. É. Pode me chamar. Olha. Uhum. E aí começou uma linda história. Enfim, a gente escolheu o nome de filhos desde o primeiro dia. E começamos a namorar em abril. Isso foi seis. Mas você de teve os ousadia de falar: vou casar com você? Eu disse antes de entrar. Tá. Não, não para ela, ela não, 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 não para ela. ela. Não agora não, ah, tá, não fingi não. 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 A gente só pegou o telefone bem, de ano. O telefone por conta da prova de faculdade, assuntos uhum. de faculdade. Que ela só nem isso. sabia que não tinha nada. Ainda mais ideia. Uhum. E aí construímos uma linda história que tem uma história assim no meio. Ela transferiu a gente. Ela me conheceu na Paraíba, depois transferiu para Piauí. Passamos seis anos namorando à distância, naquele perrengue de 23 horas de ônibus para ir se encontrar, aquela coisa Sim, de e Teresina. a mil e cem quilômetros de Campina, Campina Grande para Teresina. Nossa, é. é ver que era amor mesmo. É, eu ficamos. gosto muito dessa cidade, viu? É. Parnaíba, eu amo muito. Ah, é lindo, hein? Uhum. E tem muitos pacientes de de Parnaíba, ano, né? tá? é, muito pacientes de Parnaíba, tá? Nós temos muito passeio de Teresina. É também. Teresina e Parnaíba, a gente tem bastante. E aí volta para André. E aí uhum. chegamos, terminou minha história lá em Campina Grande. Eu tinha um detalhe. Eu sempre fui muito assim determinado. E eu não gostava, porque na minha cidade, meu pai era presidente do hospital escola da minha faculdade. Uhum. E aí todo mundo queria me favorecer, porque era filho do presidente claro. da instituição. Claro. E eu nunca gostei disso, porque uhum. assim, ia entrar na cirurgia, no internato, e dizia, ah, o filho do doutor Medeiros tem que vir. Eu disse, não, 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 é rodízio, aqui é do... hoje não é meu dia, é dia e tal. E todo mundo queria me favorecer. E aí, quando começou as provas de residência, tinha acabado de abrir uma residência lá em Campinas. Eu disse, ah, aqui é o único canto que eu não que faço. Que eu não vou fazer. Porque senão aqui eu vou ser sempre o filho do meu pai. Eu tenho muita honra de ser filho Sim, do meu pai. mas não por esse mas aspecto. Mas eu não queria que ninguém me favorecesse. Uhum. E aí eu disse, eu quero ir bem pra longe, onde eu seja um zé ninguém lá do interior da Paraíba, e tudo que eu conquistar, ele vai ser pela, pelo mérito meu. meu, baseado em tudo que eu levei de bagagem dos meus pais. Que era uma maneira de você se testar também, é isso, né? eu queria saber quem exatamente, eu era. Exatamente, exatamente. Né? E aí fui, fiz provas. Prova passei foi do servidor estadual de São Paulo e foi lá que eu fiz o meu quarto ano de residência também em cirurgia minimamente invasiva foi lá que eu fiz o meu mestrado e aí no meio disso tudo eu sempre fui aquele incansável do conhecimento uhum. e assim e o questionador eu acho que sempre fui, tive aquela coisinha é né ação da busca nossa senhora não consigo não me conformo com o básico aquela uhum. história, eu preciso ir mais e aí enquanto eu fazia residência de ginecologia e mestrado, eu fui fazer pós-graduação em nutrologia. Que estava começando a surgir a nutrologia, não para ser nutróloga. Eu fiz duas pós Sim, de nutrologia. para acrescentar na incorporar. sua especialidade. E aí fui fazer medicina do esporte, fui fazer medicina da longevidade, fiz pós de longevidade, fiz pós aqui no Rio de Medicina Ortomolecular, uhum. fiz pós. De, pós não, fiz vários cursos de medicina funcional nos Estados Unidos para entender um pouco mais isso. A universo. bioquímica do organismo. O, como é que funciona e por é que é que funciona exatamente. ou deixa de funcionar? Eu fico muito espantada e triste até hoje. É, e eu também tenho essa curiosidade, então eu vou estudando, estudando, de médicos que falam assim: não, isso aqui é moda, isso aqui. Tudo é conhecimento. Então, claro. E não é exclusivo. O conhecimento não exclui, ah. ele incorpora. Eu odeio as pessoas colocarem né? assim, por exemplo, a minha área hoje. Eu sou gineco, mas o meu foco de estudo e de atuação é em terapia hormonal feminina. Uhum. E as pessoas dizem assim: não, reposição hormonal é do endócrino, reposição hormonal é do gineco. Não, gente, reposição hormonal é do médico que estuda sobre se propõe sobre terapia a fazer hormonal. isso de maneira é. intensiva. É. E, estuda, e tudo, se atualiza. Né? Exatamente. Exato, e... A medicina é maior do Bem, que Mundo, não coloca numa caixinha, <laughs> não pacote, não é só isso. recorte. e só quem pode a abrir é quem é, é imagem, médico, né? vai ser médico é. para tudo. Não, e a Exato. medicina é muito maior do que os médicos. Exato, Eu e, e aí isso. comecei a estudar outras coisas que também não tinha nada a ver com a medicina e ao mesmo tempo tinha muito. Entretanto. Comecei a estudar sobre marca digital, comecei a estudar sobre programação neurolinguística, comecei a estudar sobre cérebro da mulher da menopausa, porque. Cada janela que eu abria me trazia um. se descortinava um outro universo que era tão encantador e não que eu fosse exercer, mas que eu ia incorporar. Mas que acrescentava no seu atendimento. É Isso. Sempre é exatamente acrescenta. isso. Porque eu pensava assim: ó, eu, eu sou daquele. Eu, eu me coloco na perspectiva de paciente sempre que sou médico. Sim. Então, eu digo assim: ó, se eu fosse uma consulta médica nessa situação, o que é que eu queria ouvir? Porque na condição de paciente. Eu só consigo ter adesão a um tratamento se eu entender para que é que serve cada coisa, onde é que age. Se a pessoa me disser assim, tem que tomar isso e isso, e nada mais, eu não vou ter eu adesão. Também. Mas assim, isso serve para cá, haja aqui, melhora esse seu sintoma e ajusta o por problema a causa. Perfeito, eu tenho adesão total Exatamente. e foco. Então isso foi me gerando um outros cenários, Eu preciso entender mais. E aí, cada nova demanda, eu dizia, vou atrás de um curso, porque eu sou fraco nisso. Cada demanda eu criava uma forma, um mecanismo de poder resolver o problema uhum. que a pessoa me procurava, não porque eu era gineco. E aí, nesse meio de campo, tem uma história engraçadíssima, porque. Isso era 2003, 2012, começou ali a rede social, e eu fazia, imagina, eu fazia residência, terminar a residência de NECO, fazia nutrologia, fazia curso de medicina do esporte, de medicina da longevidade de de ortomolecular. Cada dia eu queria postar uma coisa de um assunto que aprendi. E aí uma vez chegou uma paciente, uma dona Renata, chegou no meu consultório, eu morava ali em São Paulo, e ela disse assim: Ô oh, doutor André, o senhor é o okay, quê, hein? <laughs> Aí eu, disse, Polivalente. aí eu disse, não entendi a pergunta uhum. da senhora. Ela disse, não, porque veja, eu acompanho o senhor no Instagram. Aí tem dia que o senhor fala assim, da pessoa que tem arroto. No outro uhum. dia o senhor fala de reposição hormonal. Daqui uhum. a dia fala sobre não usar glúten. Uhum. No outro dia sobre quantidade de líquido que tem que tomar. É cada de um assunto diferente e eu não sei. Aí eu disse, mas e a senhora é vem fazer o humano. que aqui? A senhora não sabe nem o que é que eu sou. Uhum. Ela disse, porque várias amigas minhas vieram e disser, ele é ótimo. E eu disse, é isso mesmo. Eu sou aquela pessoa... Que, que entendo... tudo que interessa ao meu paciente, Exato. eu vou buscar. Vou atrás, era isso. isso. é, é aquela... O ser humanologista... Exatamente. É, se eu fosse o ser humano definido, me interessa. É isso, né? é. Eu quero ser médico de pessoas, exatamente. eu não quero ser médico de doença, nem do sintoma. Nem de um órgão específico, Exato. né? Eu digo, não dá pra gente imaginar que a ginecologia é a ciência que estuda os ovários, a mama e outro. É e muito acabou, simplório. Né? Né? Limitar a mulher aos órgãos que ela tem. Né? Exatamente, exatamente. Então, mais e ou aí, menos como é que foi aí. a escolha da ginecologia? Seu pai era ginecologista? Meu pai é gineco. Ah, ah tá. tá. Tinha hum, uma influência tinha, nesse sentido. Mas seu pai... E... Sim. E sempre foi o gineco geral ou, ou pegou um pouco da obstetrícia, aquele é que ficava... Não, o até hoje, já até fez mais de 30 mil partos, perdi até a namorada por conta do meu pai ser o médico Sério? da minha, já, perdi é, a história, é, você é. acredita que uma vez, bem novo assim, época de colégio, uma, comecei a namorar com uma moça, uma, sabe, tinha sei lá, 15 anos, e aí depois de um tempo chamei ela para ir jantar na minha casa, hum. aí quando ela chegou em casa, ela disse, ele é seu pai? Eu disse, é. Ela disse: Não dá, porque assim eu não posso ser vista despida pelo médico e pelo namorado ao mesmo tempo. E ah, eu vou preferir o um médico, porque seu pai é muito eu bom. Não acredito. Perdi o um namoro quando meu pai. Então, é eu um sempre... É certo preconceito, <laughs> <Exato>. é. <laughs> é. Acontece, acontece. É. É. Veio para o bem para conhecer a f... Alexa. Tudo, tudo conspira Com para o bem. Certeza. E aí nessa história, eu sempre tive uma dúvida muito grande se eu iria ser. Meu sonho era ser diplomata. Uhum. Então eu queria ser diplomata. Ou médico. Como meus pais eram médicos, eu ficava nesse dilema: para onde é que eu vou? Fiz direito antes de fazer medicina. Ah, você fez direito? Não concluí, mas eu passei tá. e comecei direito. Na Universidade e... de Estadual lá ah, tá. da Paraíba, eu fazia, fui conhecer a Universidade de Coimbra, comecei a estudar vários idiomas que eu queria ser diplomata mesmo. mesmo. Tudo que eu quero, eu vou assim. É, o que é que eu preciso Intensamente. fazer? Intensamente. Super intenso para tudo que eu vou fazer. Então eu já falava: estudei francês, estudei espanhol, estudei inglês, vou ser diplomata, Tem que falar cinco idiomas e fazer direito. E aí, no meio do caminho. Meu pai dizia assim, ô oh, meu filho, pra que é que você vai buscar sombra se a gente já tem um sol para iluminar? <laughs> e eu e sua mãe na medicina aqui, Já o sol já tá brilhando, uhum. vamos falar atrás da sombra. E eu comecei, gostava muito, não tinha ninguém. Eu tinha um primo do meu pai que é um excepcional advogado, um gênio. E aí eu pensei, comecei, ainda tentei conciliar no começo, medicina e direito, mas não, não, não deu, medicina não integral. Dá. E fui para medicina. A escolha da especialidade também foi outro dilema, porque eu queria fazer cirurgia plástica, gostava muito. A Ana Alexa já queria fazer dermato, então eu disse, oh, vai ser um casamento perfeito, um é. dermato, dermato com a plástica. Com é. exatamente. Mas eu sempre, mais uma vez, a mente inquieta. Uhum. Aí eu pensava assim, eu sempre fui muito de pensar curto, médio e longo prazo. Eu pensava assim, se eu for cirurgião plástico, é só operar. Ai, vai encher meu saco, uhum. vai ter uma hora que eu vou cansar de ser cirurgião. Aí eu disse ah então eu vou fazer anestesia eu disse ah não viver dentro do Imagina, cirúrgico também sem não falar, vai dar o paciente tá sempre dormindo aí, é. o paciente nem é meu é não vou conversar não vai dar <laughs> e aí eu pensei eu disse vou fazer gineco porque <laughs> gineco são duas especialidades é gineco e obstetrícia, e obstetrícia. E obstetrícia o ginecologista eu posso fazer consultório se eu quiser, fazer só exame se eu quiser, fazer só ultrassom se eu quiser, fazer só cirurgia é que eu quiser, e o obstetrista eu posso fazer só parto. Então era uma especialidade que se eu fosse tinha enchendo no saco ao longo da vida, coisa, você podia eu tinha muitos imigrando. galhos, imigrando. tinha galhos para ir uhum. soltando um pegando o outro. Então esse foi o grande motivo. É verdade. Mas eu até brinco, né? No começo eu fiquei, meu Deus, né? Aí eu, eu ficava sempre para preencher lá o xizinho, de dizia anestésio ou gineco? Eu vou gineco. Anestésio eu terminei fazendo 10 Provas, fiz gineco nas 10, foi aprovado em gineco nas 10. Eu falou. disse, é meu pra eu já tinha tem meu pai, ser. e aí meu sogro. A, a história da ginecologia na família é muito forte. Porque eu já namorava com a Ana Alexa nessa época. A gente já era noivo. O pai dela é gineco, o ah, irmão também? dela é gineco. Nossa. Meu sogro tem uma maternidade no Piauí. Então, uhum. o pai dela é gineco, meu pai é gineco. O irmão dela é gineco, a esposa do irmão é gineco, é gineco. a irmã dela é anestesia, já tinha tudo. Eu digo, vou ficar na gineco, vai ser mais uhum. fácil pra mim. Amei. Maybe quando caminho. é que você chega nessa coisa do. Porque assim, a gente entra no teu, no teu Instagram, é, você tá sempre falando da menopausa, da reposição hormonal. Isso. Que muita gente fala, mas fala muita besteira. Ai, e tem gente fala. que fala coisas que eu falo assim, gente, isso não faz o menor sentido, é. porque não é minha especialidade. Sim. Mas eu sempre brinco que quando eu ouço alguma coisa, tem que ter um fundo de sentido claro. para aquilo falar. Não, faz sentido o que essa pessoa está falando. Então, deixa Sim. eu seguir para entender mais. Aí eu queria que você falasse um pouquinho dessa coisa. Qual foi a hora que você falou assim? Eu vou mergulhar nesse universo uhum. feminino é, num universo que não dava muita bola, né? Total. Porque era assim, menopausa. Menopausa, querida, menopausa. Não, é acabou, isso. acabou. É. é isso. Lamento, Exato. né? Foi bom enquanto durou. Exato. A partir de agora, você vai virar um vegetal. Exato. Eu brincava que as mulheres. É... Eu falei, gente, você não é uma de plástico. Por favor. Né? Tipo assim, <laughs> você pode ser uma ainda viçosa. Exato, né? Porque ele. tinha na década de 80 aquelas samamba de plástico, é. né, horrorosas. Aí a pessoa, é doutora, eu falei, procura uma pessoa que saiba de reposição, isso. de bidêntico. De... Procure, não dê viver por vivido. Exato. Isso não é mais uma realidade. E era tão difícil que eu encaminhava. Eu, eu pedia para a pessoa escolher é, qualquer ginecologista, a pessoa voltava. Ele disse que, que não posso isso? repor. Eu falei, mas ele fez alguns exames. Você tem histórico de CA de mama? Você mas tem o gem? Gem? Falei, ele não mandou pesquisar? Você ah. tem histórico? Não tem? Por não que, que não pode? E aí, eu comecei a falar assim: que difícil. Demais. Que difícil. Teve vezes, ele sabe disso, que ele trabalhou comigo muito tempo, continua, mas hoje eu não estou atendendo. E eu mesma, a pessoa fala: pelo amor de Deus, me faz minha reposição. Sim. E eu falei: eu não sou especialista. O que a senhora faz para você? Eu falo: faço isso, mas eu quero que você busque alguém. Fala. E aí eu começava a fazer, a pessoa: eu estou maravilhosa. Aí eu, falei, a assim, aí eu fui no meu ginecologista, grande. como a senhora falou, pra, mostra para ele o que foi feito, os exames que eu pedi, tudo, até o genético para saber se Sim. tinha história familiar de câncer. Tá. Aí foi, ele falou que isso é tudo besteira. Eu é. falei, olha, Existe desculpa. E né? aí o colega é que não sabe, não entende e não estuda, ele fala assim é besteira, é isso mais é... fácil renegar é, algo, é né, fácil. do que querer se debruçar sobre isso e estudar então muitas vezes eu fiz porque é. elas não conseguiam claro. mesmo, era uma coisa que maldade, e ainda existe, né isso deve... é. há quantos anos você está falando sobre isso? são uns 10 anos Imagine. atrás, imagina é. Né, que foram as duas décadas do obscurantismo vamos falar é, aí dá pan para é, gente, é né? gente fazer 15 dá fazer episódios <laughs> de pode tempo mas vamos lá vou primeira pergunta primeira resposta é isso quando foi o meu break -even, meu ponto isso. de mudança né eu antes disso eu, eu amava endometriose uhum. então uhum. foi o meu mestrado foi sobre qualidade de vida nas mulheres quando era uma coisa ideal, é também que, que ninguém também. sabia não tinha nada que fazer endometriose era isso um grande era desafio. meu foco porque era meu quarto onde você isso daí era algo que você já vinha escutando sempre Total. na faculdade de todo mundo e era um ponto que você queria investigar Exato. mais que é o que a gente sempre isso. escuta, né? As pessoas sofrem muito por Escolha isso. E, e sabe, Alex e Bia, assim, o que é que eu sempre fiz e continuo fazendo? O que todo mundo renega, eu vou atrás. Claro. Porque, assim, número um. Se todo mundo renega, essas pessoas vão precisar de alguém para ajudar. Não dá para todo é. mundo ficar jogando para frente. Então a endometriose na residência, era aquele ambulatório todo mundo fugia. É paciente que nunca melhora, que sempre reclama que sempre tá com dor de malmoito do nada, não. não. não, não metriose, é ambulatório de Deus me livre. E eu dizia: "Quero. É esse que eu quero." E mulheres e aí, jovens, Total. e aí me debrucei na endometriose. O meu quarto ano foi cirurgia minimamente invasiva para mulheres com endometriose Codometri... já entrei o mestrado sobre qualidade de vida em mulheres com endometriose. bacana. E aí eu disse: vou pegar esse, esse solo que ninguém quer. Quem vai plantar isso aqui, então, sou eu, que eu preciso escolher e ajudar essas pessoas. Passou-se essa época, eu comecei, por conta da nutrologia, a atender muitas pacientes, isso ainda morando em São Paulo, 40 mais. Uhum. E comecei, comecei a estudar mais sobre isso. E aí, foi mais ou menos nessa época que minha mãe fez 50 anos de idade. E minha mãe ficou muito mal. Minha mãe gineco, minha mãe é patologista, uhum. com mestrado, doutorado, professora da universidade, aquela coisa, a formação cartesiana, uhum. todos os papéis que se pode Exatamente. ter, ela tinha na área. E meu pai, é gineco, da época do WHI. É. Vamos já falar sobre isso. Então, papai, E minha avó, mãe da minha mãe, teve câncer de mama aos 50 anos. Uhum. E quem fez o diagnóstico foi minha mãe. Que viu um sutiã melado de sangue no banheiro. E minha mãe era estudante de medicina na época e levou minha avó para ser, ser operada no SUS, uhum. no hospital escola que ela fazia. Então, olha o trauma na família. Minha Exato. avó, mãe da minha mãe com câncer de mama, meu pai gineco, da época do WHI, que a gente já, já vai falar sobre é. ele. Quando a minha mãe chegou na menopausa, papai disse: Eu não vou repor, não. não. Deus me livre. De sua mãe exatamente. com câncer, sua mãe. Deus me livre. Ainda mais que é. meu pai era mais focado na obstetrícia. Então... Nem pense. Jamais. Letra, jamais. Bandeira vermelha, pense, tudo ligado, sirene ligada. Não dá. E aí eu comecei a ver minha mãe, que sempre foi uma pessoa... Eu sou a versão masculina da minha mãe. Nós somos fisionomicamente parecidos a memória igual, mesmo signo, tudo alinhado. Aquela condição comece... de vida, Total. daquela pessoa... Eu sou sagitariano. Uhum. Comecei a ver minha mãe... Totalmente apática, desmotivada, sem energia, sem brilho, uma planta seca. Uma planta, a samambaia de plástico. Uma planta seca, a eu disse, de Meu Deus, cadê minha mãe? Uhum. E aí, e o doutorado de mamãe, que eu fui aluno do doutorado dela, era sobre a doença hepática gordurosa não alcoólica e a terapia de reposição hormonal. A gordura no fígado, esteatose hepática esteatose. e terapia hormonal. Uhum. Comecei a estudar a reposição hormonal com a mãe na uhum. época que eu era pesquisador associado do doutorado dela. Doutorado foi ótimo, publicação internacional, todo, E aí comecei a ver. E nessa época eu disse, mãe, vamos estudar junto então sobre terapia hormonal? E levei ela para a gente fazer pós-graduação em ciências da longevidade, juntos. Uhum. E aquilo me descortinou o universo de terapia hormonal. E aí por enxergar dentro de casa os grandes problemas, minha avó não pôde fazer reposição hormonal, é teve osteoporose muito cedo. Aquilo foi me dando assim um alerta. E aí eu comecei a conviver com as amigas da minha mãe também. E todos eram assim, não pode Todas repor hormônio, entrando, não dá para repor hormônio, exatamente. hormônio dá câncer. Começou aquela história. E eu disse, esse universo aí é um universo que as pessoas. E todo mundo só falava a mesma coisa: o hormônio da câncer e hormônio é ruim. E eu dizia, gente, eu estudo uma coisa que é um pouco diferente. A medicina funcional dos Estados mostra que é diferente. Se você estuda fisiologia hormonal, os hormônios sempre trabalhar, trabalharam trabalhar a favor em da altas vida. doses Não, e, assim, e em altas doses. Isso. E os hormônios é? sempre favoreceram a vida funcional, os maestros dessa orquestra do nosso corpo. Eu digo, alguma coisa aí está errada. Eu vou precisar me aprofundar. E aí resolvi fazer esse shift profissional. Deixei a endometriose em segundo plano e disse, agora o meu foco vai ser mulher 40 mais e vou e focar em uhum. terapia hormonal. É hormonal. E aí comecei a estudar todo esse universo e eu sempre digo que a lei da atração é algo que sempre funciona para mim. O que eu acredito, eu penso, eu escrevo, eu falo e, e aqui, eu materializo aquilo mentalmente e ele acontece. Igual está aqui. Porque as <laughs> coisas foram pensadas dessa forma. A reposição hormonal foi igual. E por conta disso, os caminhos foram se abrindo. Eu fui convidado para ser speaker de uma empresa americana sobre a parte de terapia hormonal aqui no Brasil. E aí, entrei para isso. E aí, foi um estímulo maior porque eu tinha que dar aula em São Paulo. Ou seja, o berço do conhecimento do Brasil para pessoas de USP, de Unifesp, de Santa Casa, eu disse, nossa, eu moleque. Mas uhum. essa cara, eu já era, já sou um menino. Hoje imagina aí quatro, cinco uhum. anos atrás. Uhum. Eu disse, meu Deus, eu preciso estudar muito, porque vai chegar esse pessoal com um currículo, os livros andando vão chegar por aqui. As pessoas e vão, que, e vão e vão me questionar e vão querer Exato. tudo. Exato, Tudo que você dissesse era tomado uhum. contra exatamente. você. Você tem que estar muito seguro. E eu disse, e eu não quero. Em nenhum momento leve leviano de trazer minha opinião, porque eu não sou ninguém. Nessa uhum. fila do pão, eu sou a terceira pessoa depois de ninguém. Eu quero trazer todas as evidências científicas. Então, comecei a pegar tudo que tinha na ciência de 1940, quando começou-se a falar sobre terapia hormonal, até aquele momento. De tudo. E aí, igual o meu cérebro é aquelas janelinhas do Windows. Do você window tá, cada você abre, abre outra janela, daqui a pouco tem 100 janelas. Era isso. Eu uhum. começava a ler aqui, aí. Esteroidogênese, aí o de tá? vamos ver o que é isso. Aí, eita, tem que falar de bioquímica, voltar a análise de bioquímica. Eu vou estudar o que é um hormônio na bioquímica, estrutura o molecular função, de hormônio. Exatamente. Fisiologia. Para cada coisa eu voltava, cada passo para frente eu dava 10 para trás para entender o que é que faz, né? Connecting the dots to find the root <laughs> causes, né? Ligar Exato, os pontos, ligar a causa. Pontos, exatamente. E aí foi nesse contexto. Então, o objetivo maior foi para tratar minha mãe. E aí, nessa jornada de que Deus sempre escolhe a gente. Ou por uma motivação ou por uma desilusão. Exatamente. A minha foi por uma ou pela motivação. Pela dor ou pelo amor. Exatamente. Mas então era, era o objetivo de ajudar a minha mãe. E com isso, me ajudou a ajudar muitas pessoas. E é isso que eu quero fazer em rede social. O meu grande objetivo hoje em rede social, eu tenho dois grandes objetivos. Número um. Desmistificar os mitos e tabus que existem em relação a isso para que as escolhas das pessoas. Eu, eu respeito muito a escolha de cada um, mas eu quero que a escolha ela seja pautada em conhecimento. E não em, em que fascismos, em coisas que ficaram no passado, Exatamente. em verdades que são, não isso? são verdades. Uma mentira replicada 100 vezes Exatamente. vira verdade, até para quem disse, a né? Até para quem disse. É de Hitler. Exatamente. Então, essa é o efeito. Da frase, né? É. ver que o é que deu, né? Então. E aí eu disse: não não é isso eu vou realmente utilizar então é esse objetivo de desmistificar e de empoderar as pessoas com conhecimento eu sempre digo que a ignorância é uma benção até você ter acesso ao conhecimento exatamente. porque quando você tem ele passa a ser perturbador uma vez que você não se conhece volta. não volta mais atrás não tem... aí é a frase do Einstein. é né? isso exatamente. cada passo que você dá para frente não volta a mais para trás é a é. não volta você mais não volta. exatamente e o meu segundo grande objetivo é tentar ajudar as pessoas que nunca vão chegar no meu consultório. Sim, a gente sabe. Essa é acontecer. uma grande motivação, é. porque assim, eu preciso fazer com que as pessoas levem aquilo para os médicos dela, para as pessoas dela, seja Quem ele é no aquela em particular. Hoje os médicos vão, vão ter que acelerar o seu conhecimento. Graças é, Porque antes a gente esperava anos a um publicação. livro ser atualizado. Traduzido depois, por. Anos de... depois, a, o artigo sair na revista. Só, era no parto, né? né? Era no parto. <laughs> hoje está é, muito mais democrático é, e é. os pacientes que querem ter informação têm e ele vai lá no médico fala mas eu li isso uhum. então ou esse médico vai falar assim você se formou aonde com aquela coisa isso, arrogante é. e totalmente assim falta de educação falta de gentileza falta de generosidade de tudo é super comum. e ok e aquela pessoa vai, não adianta bater aqui uhum. que não essa porta não abre, ou é. o médico vai falar: Olha, eu vou dar uma olhada. É isso. Com okay. humildade. Né? É. Eu vou dar uma olhada eu e a acho, gente André, vai ver. Eu esse, esse trabalho que você está despertando no online, principalmente para a saúde da mulher, né? e se a gente parar e pensar, é através da mulher que tudo inicia: né? é ela que dá a luz, é ela que inicia um processo, é ela que está ali, os primeiros passos de uma criança. Então. A gente sabe que também a gente tem um, um, um nível muito pequeno de pessoas que têm acesso a um bom gineco, a um bom cuidado, uma boa orientação. E a internet hoje tem isso também de bom. E ter você hoje tentando se especializar mais, não como médico, mas como um portador dessa comunicação na medicina, na ginecologia. É, no online, é a forma da gente saber que você está podendo ajudar muitas mulheres que não, não têm esse público, acesso. E não só o público, mas a, a, a médicos Total. que ouvem e podem ser os próximos atrás a, a levar essa rede. É. Né? Porque assim, a gente não muda o não, mundo. Não, o movimento mas... tem que ser coletivo né? e tem que ser maior. É. Exatamente. Isso foi tão verdade que eu, eu e uma outra colega, a doutora Juliana Bica, a gente lançou um curso chamado Rein que é reposição hormonal em mulheres. A gente tem mais é de fim. 3 mil médicos só, nesses gente. últimos dois anos. A gente começou isso em abril do ano passado, fizemos isso no Teatro da Claro, em São Paulo, em abril do ano passado, para 600 colegas, no final do ano passado, em 2022. Em dezembro de 2022, fizemos um no, no Centro de Convenções Rebouça para 1.200 e ano passado fizemos na Expo Center, um evento para mais de 1.500 colegas. Então, para exatamente capacitar outras pessoas, porque o movimento ele é muito mais exatamente. amplo e não são Fora pessoas. Só que estão assistindo sim. online e que replicando. Que fazendo, replicando. E aí, depois desenvolvi um grupo de mentoria, que é, Hormones Mentor, <coughs> é o meu grupo próximo de pessoas para a gente passar a replicar o exatamente. conhecimento. Porque, assim, ó, isso que você falou, Bia, acontece mais das pessoas né, se empoderarem no seu currículo e, assim, não quando questionado pela paciente. Eu, eu amo o paciente questionador. Eu, eu amo o seu é eu, eu amava, eu amava paciente que chegava com lista. Eu também. Aí ele falava assim, falei, você trouxe a lista? Eu posso? Eu falei, Aham. deve. Ah, bom. Aí eu falei, Mas tem 22 itens. Vamos não junto. tem problema, então vamos fazer o seguinte, um por um isso. e a gente vai indo. Exatamente. Cara, é, é fantástico Eu amo, isso. porque é exatamente... Isso não é questionar o médico, não. Não é isso segurar. é se interessar pela isso sua exato. saúde e pedir parceria, e... me ajuda, e ele tá porque trazendo... você pode me ajudar. E eles né? trazem pra você o... exatamente... O caminho que você deve seguir. Porque essa pessoa que traz uma informação nova, ela já bateu na porta de outras 10 pessoas e encontrou essa porta fechada. Exatamente. Tem uma coisa, tem uma frase que eu li, eu não sei de quem é essa frase, já busquei na internet o tempo inteiro para saber. Tem vários autores que é exatamente é, sobre a democratização e o que vocês fazem, por exemplo, trazer pessoas para falar sobre esses temas e tornar esse conhecimento acessível é a tradução do que essa frase diz. Ela diz o seguinte: quando você tiver em situações de privilégio, Econômico, financeiro, intelectual, ao invés de criar muros mais altos e se distanciar, crie mesas mais largas e compre cadeiras e chame pessoas para sentar. Exatamente. Então, essa analogia dessa mesa de podcast é exatamente isso. E é isso que eu acho que o profissional da saúde precisa fazer é conquistar o conhecimento, eu tenho isso em mim. Cada esse conhecimento mesmo. novo de para quem é que eu posso replicar, porque é. eu Exatamente. quero que isso replique mais pessoas. Eu acho que a gente pessoas. aqui tem esse, esse olhar que o, e sempre a gente teve e aqui agora eu acho que está sendo maior. É, o conhecimento é para todos. Pelo amor de Deus. eu não, não posso conhecimento... eu não posso receber o dom de ter recebido esse conhecimento e não e, e não passar e aí eu acho que você não tem sentido estar aqui nessa vida exatamente não prive o mundo da sua voz exatamente né? a exatamente. gente estimula as pessoas exatamente. a falarem. A e usa a rede social pessoal vocês é time gente não é sobre timidez o que vai é gente... sobre generosidade é isso. não é sobre você é sobre Se o você outro você não pode ser é, Usa a sua timidez para ser generosa Exato. não tem problema exatamente. nenhum né é perfeito uhum. e aí vamos lá voltar agora para a segunda parte uhum. da Sim. pergunta vamos lá. eu falo muito viu não, vocês vão tá me acompanhando eu velho. já tô pensando Aqui que eu vou me inscrever no curso. Você, não, você vai lá, não, vou lhe dar e eu quero lhe chamar para dar uma palestra com a gente lá sobre Será isso. Será um prazer. Vamos falar eu quero sobre aprender. O cérebro da mulher é. da menopausa. Depois vamos falar sobre vamos, isso. Vamos, vamos. Então, olha que história. Nesses minha, nessa minha pesquisa para começar a dar aula sobre menopausa, de 1940, se eu for fazer, vamos fazer uma linha do tempo rápida aqui sobre a uhum. história da terapia hormonal e da menopausa. Primeiro, que menopausa, conceitualmente, diferente do que até vários profissionais da saúde ou muitas mulheres imaginam, ele não é um período, ele não é uma fase, é uma data. Da mesma forma, conceitualmente, então, da mesma forma como menarca é o nome da primeira, primeira menstruação, menstruação, menopausa é o dia que a mulher menstruou pela última, última vez. vez. Porque a assim, gente né? a mulher está na menopausa, está entrando na menopausa. Não, ela está no climatério e existe uma data, data que acaba menopausa. Aquilo. Exatamente. E é legal porque assim, o diagnóstico de menopausa ele é retrospectivo. Então, vamos imaginar. Dia, você, Bia, dia 1 de janeiro de 2024, sua menstruação foi embora. Eu sei que não foi, que eu sei da história não, do sim, mioma, tá? Mas assim, hipoteticamente aqui. Vamos lá. 1 de, de, de janeiro de 2024, você menstruou pela última vez. Se em 1 de janeiro de 2025, 12 meses depois, você não tiver menstruado nesse período, eu vou olhar para trás e dizer, Bia, a sua menopausa, ou seja, o dia que você menstruou pela última, última vez, vez, foi 1 de janeiro de 2024. Uhum. Porém, se a gente for dividir aqui, existe o climatério. O climatério que é o que as pessoas estão. A uhum. maioria, da, a estou maioria na está na do menopausa, do não estou no climatério. Não, é, exatamente. Eu me lembro que né, eu fui defender o mestrado, e eu usei menopausa como verbo, e aí meu orientador disse, menopausa. Menopausa é uma data, não é um verbo. Não pode estar menopausando. É, é, é verdade. Isso me marcou tanto. É verdade. Eu disse, Desculpa, mas a mulher, disse, a mulher está entrando na menopausa. Não está, não, uma, data. É uma data. Ela entrou no entrou. dia entrou. tal. Eu disse, Exatamente. senhor. Tá Ela está no climatério. Nunca mais eu vou Nunca esquecer Nunca mais isso, eu erro. Isso né? vou ajudar as pessoas a não errarem, é conceptualmente. É então. Climatério é um marco etário. Dos 40 aos 65 anos a mulher está no climatério, dos 65 em diante esse período chama senectude. Antes dos 40, após a menarca, vamos voltar. Menarca é o dia que ela menstruou pela a primeira, primeira vez. vez. Entre a menarca e a menopausa existe o menacme, que é o período menacme. reprodutivo. Menácne. É o período uhum. reprodutivo da mulher. A, onde os ovários funcionam, ela pode engravidar. Menopausa, o dia que ela menstruou pela, pela última, última vez, vez que marca a falência de produção hormonal pelos ovários. Dos 40 aos 65, climatério. Após os 65, senectude. Então, senectude. senectude oh, ou senescência. É. Então a história, a linha da vida da mulher é essa. Uhum. É nascimento, menarca, menáquime. Climatério com a menopausa no meio e senectude. senectude. No climatério, aí o climatério ele é dividido como climatério pré-menopausa, ou seja, qualquer coisa que acontece na vida da mulher após os 40 anos e antes da menopausa, e o climatério pós-menopausa. Tudo uhum. que vai acontecer com a mulher, as mudanças hormonais depois físicas emocionais, da Depois da última situação uhum. Então, esse é o período. E aí, aqui nesse meio. Tudo pode acontecer, inclusive nada. <laughs> inclusive tudo ou inclusive nada. Por Adoro quê? essa música. É, se a veste <risos> não... Se <laughs> é, né, mas... é a veste não. Flávio José uh -huh. interpreta. Se a é veste não amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. nada. Ou tudo. Uhum. Então, aqui nesse meio começam muitas mudanças hormonais. Tem mulheres que passam pela menopausa, pelo climatério, olha eu errando. Olha, climatério. Passam pelo climatério, climatério, climatério sem sentir nada, mesmo na pré quanto na pós. Tem mulheres que viram o inferno astral da vida dela e vai ser a pior coisa da vida. Uhum e ela vai bater a porta do colega e ele vai fechar e dizer que é a reposição hormonal da câncer. Vamos voltar para lá. E essa aceite essa nova fase. Vire vovó Benta Exatamente. do sítio do Capão Amarelo e vai fazer bolinho de fubá. Eu até bolinho brinco, de chuva. Né? É, pelo amor de Deus. É, de chuva. Eu até tenho uma frase que eu deixo até fixada no meu Instagram. Por quê? Como a menopausa marca o fim da vida reprodutiva, eu sempre digo, a menopausa marca o final da vida reprodutiva, mas jamais o final da vida produtiva de, um melhor, de uma mulher. Uhum. Pelo contrário. Ali pode ser o melhor momento de produtividade de uma pessoa. Ontem saiu uma matéria que eu fiz com o Adriano Galisteu. Ela é minha paciente, uhum. a gente começou a menopausa, a, o tratamento da reposição hormonal dela há dois anos. E ela dizendo: O melhor momento da minha vida está sendo tá agora após agora. os 50. E tinha muito medo sobre reposição hormonal. Por que é que isso acontece? Vamos voltar historicamente. A primeira vez que a reposição hormonal foi validada, né, para uso médico pelo FDA foi 1929. 29. 29. Eu achei que era 1940, e aí depois tá. 1940. 29 começou um primeiro trabalho Entendi. inicial. Foi uma publicação era até com implantes hormonais de que loucura. O que hoje se acha que é novidade foi uma publicação de 1929 sobre implantes hormonais. Que legal. Depois saiu de linha. O FDA aprovou em 1940 a utilização para fogacho, uhum. né, para sintomas vasomotores, uhum. né, os calorões. Então 1940 uhum. a primeira aprovação de medicação para tratamento dos fogachos. De 1940 até 1960, pouco se falou, alguns trabalhos muito pontuais. 1966 para ser mais preciso, ano um que eu nasci. Um Ó, médico, né? olha só, um médico <laughs> americano chamado Robert Wilson escreveu um livro chamado At Any Age You Can Be Feminine Forever. A qualquer idade você pode ser feminina para sempre. Esse foi o livro que mudou a história né? da terapia hormonal no mundo. Ele foi contratado por uma empresa e começou a falar sobre terapia hormonal. E ele dizia nesse livro de forma simples o seguinte: da mesma forma que uma criança que nasce com deficiência de insulina precisa de insulina desde o nascimento, a partir do momento em que o hormônio começar a cair, a mulher precisa da reposição, reposição hormonal. hormonal. E começou naquele momento. Então, houve um incremento na prescrição de terapia hormonal a partir de 1966. Patrocinado. Né, pela indústria farmacêutica, a partir de 1998, um grande trabalho, o Women's Health Initiative, o WHI, foi um trabalho que o objetivo primário era avaliar os desfechos cardiovasculares da terapia hormonal. Todos os grandes trabalhos de terapia hormonal foram com o objetivo de avaliar coração e não hormônio e não mulher. Entendi. E a gente usou aquele trabalho que tinha um desenho de estudo para a parte cardiovascular para dentro da ginecologia. O que é que aconteceu? Esse trabalho, o WHI, ele pegou mulheres de 59 a, 50 a 79 anos, de 16 centros, então era um trabalho multicêntrico. O desenho do estudo era para oito anos, que comparava usar placebo, não usar nada, para as mulheres que estavam na menopausa, ou usar uma combinação de pré que na verdade pré não é o nome comercial de um remédio, é um acrônimo para pregnant. Mare e urine, que quer dizer urinoterapia de égua prenha. Então, não era reposição hormonal. A gente tem que começar logo uhum. aí a avaliação do, do trabalho. Meu Deus. Porque esse trabalho avaliou estrógeno equino conjugado. premarinha marinha estrógeno equino conjugado. Uhum. E a gente fala isso com normalidade. Estrógeno equino conjugado. Estrogênio de égua, de égua grávida. De égua. Estrógeno equino uhum. conjugado. Com uma associação com provera, que é o acetato de medrox progesterona. Que é uma coisa completamente distinta de progesterona. De progesterona. Uhum. Eu vou até fazer e uma... nem da égua era coisa é. muito compatível, nada a ver com a gente. Né? Eu fico brincando assim, ó. Ah. é urinoterapia de égua com uma molécula que tem uma estrutura parecida com, com a, progesterona. a progesterona. Mas aí... definitivamente não são os hormônios que nós Exato. Esse trabalho precisou ser interrompido no quinto ano, ele foi desenhado e tinha verbo para oito anos de pesquisa, foi interrompido com cinco anos, por quê? o risco relativo de infarto, AVC e câncer de mama aumentou demais e aí precisou se parar e aquilo gerou o começo da câncerofobia em relação à terapia hormonal em 2002. Uhum. Vou fazer uma pausa só para a gente contextualizar esse cenário já que eu falei sobre esses hormônios, sobre estrogênio quando conjugado e acetato de progesterona. Um grande problema, Bia e Alex, que acontece hoje é que os profissionais que trabalham com terapia hormonal ou que ouviram o galo cantar sobre reposição hormonal. Eles não se dedicam a ler criticamente os trabalhos os científicos. Exatamente. Uhum. Então, as pessoas terminam, eu fui brincando, tem muito papagaio de pirata fingindo que é prescritor de terapia hormonal. É só replicando o que está ouvindo. Então, por que, é que eu sei que a terapia de aposição hormonal é com estrógeno equino conjugado e aquilo? Era pegar um monte de égua, colocar numa baia, dar diurético para elas, liofilizar aquele pó do xixi e transformar numa pila. Porque eu fui atrás uhum. de saber. Então, acontece, eu brinco quando eu dou aula de terapia hormonal. E essa frase não é minha, essa é uma frase do Terry Talks, de uma palestra maravilhosa nos Estados Unidos que representa para mim exatamente o que é o entendimento sobre terapia hormonal sobre as pessoas que não se dedicam a estudar. Ela diz o seguinte: é, com os conhecimentos que você tem agora, o nosso cérebro é genial e estou eu falando aqui com psicólogo, uhum. psiquiatra, gênio, gente muito mais cérebro do que eu, mas com os conhecimentos que você tem você é capaz de visualizar na sua cabeça qualquer coisa. Se eu disser, Alex, imagina uma maçã. Você vai imaginar uma coisa vermelha, mais ou menos uhum. do tamanho de um punho, parecendo a maçã da bela adormecida uhum. que vai puxar aquela sim, memória. Vai... Bia, imagina um livro. Um livro, você vai imaginar as páginas, o formato o retangular, você consegue visualizar. Então, eu vou fazer a, a mesma provocação, que não é minha, é do TED ah, Talks, sim. que eu faço para os meus alunos. Com os conhecimentos que você, Bia, e você, Alex, tem agora, eu quero que vocês visualizem aí na cabeça de vocês uma espécie de Loxodonta ciclotes revestido de um Pantone O32U, com sua longa probóscide realizando movimentos oscilatórios antes do salto. Com os conhecimentos que vocês dois têm agora, com é a imagem que vocês fizeram na cabeça de vocês. Olha, <risos> assim. <risos> tão desconhecido eu... <laughs> provavelmente nada vocês não eu, imaginaram nada não sei porque, eu achei que tem alguma coisa a ver com um movimento de micro de filamentos ah você Alex eu fiquei nas microcélulas ali aquela dança delas assim eu fiquei eu já tô é. na, na, nos microfilamentos é. das células agora olha que loucura <laughs> Isso é o que o cérebro de vocês. Vocês uhum. não conseguiram Sim, formar não que o cérebro tem agora, 22 segundos depois dessa primeira pergunta. Eu quero que, com os mesmos conhecimentos que vocês têm agora, vocês imaginem um elefante pintado de vermelho com a sua longa tromba se balançando. Vocês conseguiram fazer essa mágica. Porque sim, vocês total. sabem o que é um elefante, vocês conhecem a cor, a cor vermelha, vermelha vocês sabem o que é tromba e vocês sabem o que é balanço. Pois uma espécie de loxodonta ciclóides é uma espécie de elefante. O Pantone O32U é a cor vermelha. probóscide é a tromba e os movimentos oscilatórios é o balanço. Então a linguagem ela só produz magia. Quando os conhecimentos são partilhados por quem fala e quem ouve. E isso tem tudo a ver com terapia hormonal. Porque na hora que eu estou dizendo a você, estou fazendo a terapia de reposição hormonal sua. Estrógeno conjugado, ou seja, xixi de água prenha. E acetato de progesterona não é o que seu ovário produziu, que era estradiol e progesterona. É uma Exatamente. coisa totalmente estranha uhum. ao, a, ao meu organismo. Isso. Sim. Então, tem muito médico que, quando a gente fala sobre hormônio, enxerga a loxodonta ciclose. Não faz Exatamente. ideia do que está sendo falado. Porque a estrutura molecular dos hormônios determina a função. Exatamente. Então, se a gente fosse trazer aqui para a mesa o conhecimento sobre Hormônio, e isso é muito importante que a gente utilize esse veículo de massa que vocês têm para que as pessoas entendam: é reposição hormonal. Ninguém mais acessa Aurélio, né? É, na verdade, pegou Aurélio ou wise. É. Mas se você jogar aí no Google, na Wikipedia, em qualquer coisa, reposição é o ato ou efeito de devolver algo que existia e deixou de existir. Então, quando alguém diz assim, doutor André, eu queria fazer reposição hormonal, que o termo atual agora é só terapia hormonal da menopausa. É menopausa hormonal treatment. É? Agora uhum. é, não é uma reposição o nome. Mas é o que a gente faz. É, reposição. Então, a gente vai devolver o que falta. O que era. Exatamente, o que, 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 ela, tinha, tinha. que ela tinha. O que ela tinha. Então, o ovário produz estradiol uhum. e progesterona. O ovário produz testosterona e a suprarenal testosterona. São o esses ponto. hormônios uhum. de menopausa. Depois a gente vai falar sobre um monte de coisa que tem a mais. Mas a reposição é isso. O que a gente tem no mercado, e aí cria-se muita confusão de nomenclatura, e tem muita gente que, de forma leviana, usa isso para marketing. E aí é ruim, porque quando um tratamento deixa a ciência para ser marketing, ele gera muita crítica. Sabe, a gente precisa ser, médico precisa ser mais cientista e menos marqueteiro. Eu acho que você estar no digital é importante para levar conhecimento e não para se vender. Mas isso é uma opinião bem minha pessoal e respeito quem pensa diferente. Mas, quando a gente fala sobre isso. Então você tem duas classificações de hormônios. Você tem hormônios naturais, natural é o hormônio que era produzido pelo órgão, é o que Deus criou. Exato. Então o ovário quando existia produzia estradiol, progesterona e testosterona. testosterona. É. A suprarrenal produzia sulfato de dihidroepiandosterona e testosterona. Esses são os nomes dos hormônios. Então, DHA, você tem DHA, e, DHA, e, DHA. Testosterona. e testosterona. Então você tem aqui hormônios naturais. E aqui nós temos hormônios sintéticos. Uhum. Dentro dessa classificação é que mora a grande celeuma da jogada. Por quê? Nós temos hormônios sintéticos que têm a estrutura molecular semelhante ao hormônio natural, mesmo sendo sintético, que tem muita gente que vende isso como se, como se fosse natural. Não é natural, Não, é, é só o que o corpo produz, isso aqui exatamente. é sintético. E aí a gente entra na classificação que hoje chama-se de isomoleculares, que antes foi chamado de bioidêntico e anteriormente foi chamado de body-idêntico. Então, começou em 2002 uma publicação na Climateric, nos Estados Unidos, chamando assim. Body Identical Hormones, hormônios semelhantes ao corpo. Uhum. Em 2017, eles foram chamados de bioidênticos, uhum. hormônios biocompatíveis com o corpo. E mais recentemente, a nomenclatura correta é isomolecular, que é exatamente igual. o que quer dizer. É a estrutura molecular, molecular igual ao hormônio, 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 apesar de ser sintético. Então, uhum. dentro dos sintéticos, nós temos os isomoleculares, ou bioidênticos, e os não isomoleculares. E aí, um detalhe importante. A gente tem hormônio isomolecular na farmácia. O T4, que é quem tem hipotireoidismo toma, é um é hormônio isomolecular Exatamente. bioidêntico. O GH, que as crianças usam para crescer, é um hormônio uhum. isomolecular bioidêntico. A progesterona, que é a grávida, que está com ameaça de aborto, uso, ou a mulher da menopausa, é progesterona bioidêntica. O estradiol, o estrogel, sandrena, é progesterona, é estradiol bioidêntico. bioidêntico. A testosterona, o androgel que os homens usam, é testosterona bioidêntico. E temos os bioidênticos, os isomoleculares manipulados com doses uhum. que são personalizadas para cada mulher. Para quem está em casa entender, porque às vezes isso também gera é, uma confusão. É, é, é muito informação, né? exatamente. E os colegas médicos também, às vezes, não entendem exatamente. o que é bioidêntico, o que é não bioidêntico, o que é isomolecular. Então, assim, ó, os hormônios sintéticos, isomoleculares ou bioidênticos, a forma mais simples que eu consigo imaginar para falar disso é a chave duplicata que você recebe quando compra um carro um zero. Carro, é você não recebe duas iguais? Oh, essas chaves elas são exatamente as mesmas. Eu guardo no cofre uma e deixa a mesmo. outra usando. Quando terminar, trocar a pilha. Por quê? A estrutura molecular é, é exatamente a mesma. Uhum. Então, os efeitos, eles são fisiológicos e não farmacológicos. Porque uma coisa é ser um Reproduz fármaco. aquilo que você sempre uhum. teve. Exatamente. Uhum. E aí, a gente tem esse outro contexto. E aí, você tem os hormônios sintéticos, não isomoleculares. É a chave que o chaveiro fez quando você esqueceu. Então, porque o hormônio, na verdade, ele é uma molécula sinalizadora para a pessoa entender assim o hormônio é como se fosse a uma chave. chave aí você tem ne... olha que loucura e como é difícil estudar hormônio porque uma coisa é o que eu dou outra coisa é o que o seu corpo faz com o que eu dou porque olha o caminho e não é uma relação chave fechadura porque a gente imagina que é uhum. mas você tem o hormônio sendo produzido por uma glândula porque o hormônio ele não faz nada ele próprio ele determina uma função celular então ele, ele é um mensageiro comando. é o comandante então a produziu aqui um hormônio Vamos imaginar aqui o FSH produzido na hipófise. O FSH foi produzido, depois que ele é produzido pela glândula que o produz, que é aqui a pituitária ou hipófise, hipófise, ele vai circular. Eu vou fazer até uma analogia melhor, vou chegar no estradiol, para as pessoas até entenderem melhor. Vou pegar o estradiol. O estradiol é produzido ali pelo ovário, que é a sua uhum. glândula, ele vai ser transportado na circulação pela sexual hormone binding globulin, na SHBG, que a gente uhum, até dosa no sangue, SHBG, exatamente. É a proteína que liga que os hormônios leva... sexuais. Exatamente. Então, o estradiol vai no seu carrinho, montou no carrinho para o carrinho levar a célula, o corpo disse, eu preciso que a camada de dentro do útero engrosse para a chegada de um bebê, função do uhum. estrogênio no ciclo menstrual. Então, o estradiol foi produzido pela glândula, se ligou com o seu carrinho, que é a SHBG, e o carrinho diz: "Vamos lá transportar". Chegou o transporte, bateu na porta do ovário. O ovário tem a fechadura. A fechadura é o receptor da célula. Então tem uma chave e um carrinho chegou no receptor. Se o hormônio for bioidêntico isomolecular, o encaixe vai ser perfeito. perfeito. E a função vai fun se fazer. Aí ele fez aqui a função a função vai ser transcrever uma proteína citoplasmática para, levar uma, uma mensagem citoplasmática para transcrever uma proteína do núcleo, de espessar, por exemplo, o um endométrio. Mas se o hormônio ele for sintético, não é molecular, não, não idêntico. É aquela chave do chaveiro. O encaixe como é que vai ser? Torto. É a porta que você tenta abrir com a chave que tem que dar uma puxadinha, um empurrãozinho dar um chute. Ela entra. Uhum. Ela fala, dando uma pressãozinha, exatamente. ela vai fazer uma função meia-boca. Mas faz. Mas não, faz mas não a não é função. Igual. Não. É. Agora não é igual. E é exatamente as perninhas soltas que dão os efeitos colaterais. Exatamente. Porque aqui Isso, é função perfeito. farmacológica. Aqui... É função então, fisiológica. fisiológica. exatamente. Isso faz uma diferença muito grande. E isso funciona para todos os hormônios. Por quê? As pessoas, às vezes, confundem alhos com bugalhos e botam o loxodonto aí no meio. Quando eu estou te dizendo, vou lhe fazer uma prescrição de estradiol, é uma coisa. Estrógeno, equino conjugado, é outra. Totalmente. 17 beta-estradiol é a estrutura molecular. Se eu, te dizer, vou, se eu te disser, eu vou fazer etinil estradiol, que é muito comum nas pilhas anticoncepcionais na reposição. É outra molécula. Totalmente Ou etinil radical, hum. etinil na molécula de estradiol. E aí as pessoas começam a entender por quê. A sua amiga que está fazendo reposição pois hormonal, está cheio de efeito colateral, e você está fazendo uma terapia hormonal com um hormônio que é, o encaixe é, é perfeito. esse, o dela é esse, você não tem efeito colateral. E Isso é muito, sabe? É o básico que as pessoas não sabem. E isso é, é básico muito mesmo. Básico é, isso, é assim, a fisiologia a básica. A questão do do, do câncer está ligado Total. a esse é, é assim, não encaixe. Eu sempre coloquei Fantástico. isso. Para os pacientes, exato. eu falei assim, converso com ele. Não, mas ela, ele quer que eu use o, o coisa, que é sintético, isso, daquele é o sintético, sintético que faz tudo que exato. é feito, sabe? É, Errado. É ai não, mas meu calorão passou. Eu falei, sim, o calorão sim, passou. passou uma... Na base um do. O empurrão, achado, um empurrão né? passa. É. Agora, o que está acontecendo? Exato. Aí aquelas mulheres ganhavam peso, aumento de cintura abdominal. É, aí de, você de, fala de, assim, tem alguma coisa de, errada. Mas né? sabe o, o que eu vou te dizer que eu acho pior? É porque é o seguinte, olha olha esse, esse raciocínio. As mesmas pessoas, os mesmos médicos que a vida inteira prescreveram pila anticoncepcional para tratar a acne desde a adolescência, quando a mulher chega na menopausa. Não, na menopausa da câncer. É o mesmo <laughs> hormônio, amigo. Por que, é que você é. tá usando dois pesos e duas medidas para a mesma coisa? Exatamente. Entendeu? Eu fico assim doente porque quando você começa a estudar a fisiologia hormonal, por exemplo, a doença mais comum em mulheres no menacme, ou seja, na vida reprodutiva, é a síndrome dos ovários policísticos, policístico. a SOP. SOP. E SOP é uma doença que determina porque é que eu, eu digo isso todos os cursos. Eu tenho um curso online de SOP também. Porque é que eu sempre dizia para as pessoas o que é que faz uma paciente, uma menina ser levada pela mãe para o consultório por SOP? Porque ela tem oleosidade da pele, queda de cabelo, Exatamente. aumento de pelo, de pelo, acne, não menstrua uhum. e ela começa a ter, na hora que faz um ultrassom de abdômen, que geralmente essas meninas são uhum. virgens, ela tem um monte de cisto no ovário. Exatamente. É. E aí ninguém se pergunta por que é que aquilo aconteceu. Simplesmente assim, vamos tratar os sintomas da paciente. Os sintomas da paciente são esses. E aí, como eu já expliquei antes sobre a parte de hormônio, é, é prescrito uma pílula anticoncepcional para essas meninas que tem uma ação antiandrogênica para bloquear a produção de testosterona ou impedir o transporte. Por quê? Quando você toma uma pílula anticoncepcional, ela sobe a proteína SHBG. Que é quem transporta, quem transporta tanto estrogênio quanto testosterona. Uhum. Então, na hora que você coloca essa HBG lá nas nuvens, porque você está tomando uma pílula anticoncepcional, porque essa HBG é uma proteína produzida no fígado. Quando você toma um hormônio pela via oral, depois a gente tem que falar sobre metabolismo hepático e intestinal para terapia hormonal pra da funcionar menopausa. Para também, né? Senão não funciona. É. Exatamente. Quando uma menina toma uma pílula anticoncepcional, quando aquele hormônio passa pelo fígado, aumenta essa proteína chamada SHBG. A SHBG se liga com testosterona, que estava sendo produzida em excesso para mim. Ninguém perguntou por que é que a testosterona aumentou. Vamos só baixar. É assim: ó, não quero saber do curto circuito, vamos apagar o incêndio. Exatamente. Ninguém quer saber do curto circuito que está acontecendo. Vamos aqui apagar o incêndio do jeito que der. E aí, você começa a ter esse aumento da SHBG que roubou a testosterona, que rouba, se atrela. Eu digo assim: ó, esse meu relógio é a testosterona da mulher, essa SHBG faz isso. Sim. Esconde o seu corpo, está sendo produzido. Mas como para fazer função, seja função de aumentar a pelo, ela não tem que ter o transporte? Se a SHBG está muito alta, ela não transporta, ela sequestra. Então ela não te solta. É o Uber que você pega e você diz eu quero parar aqui. Não, vamos não dar outra vamos volta outra volta. Vamos continuar. Vamos dar mais um rolê uhum. aqui. não te solta. Então a menina passa a ter uma melhora dos sintomas. Mas ela tá tem, lá. Mas tá lá. A doença tá lá. Aí o grande problema a menina acha né, ela ela foi porque faz dois anos que ela não menstrua e aí a pílula anticoncepcional isso isso aqui já vai dar uma polêmica grande aqui nesse podcast mas importante. Tomar pílula anticoncepcional por 21 dias e parar por 7 dias não é menstruar, é sangrar. Exatamente. É sangramento de supressão hormonal, não é menstruação. Não é menstruação. Menstruação Exatamente. é uma coisa tão complexa. Menstruação. É sangramento. É sangramento de supressão. Você deu hormônio de 21 dias e tirou Exatamente. do endométrio. É só isso. Porém. A menina que estava sem sangrar, porque a mulher acha que todo sangramento vaginal é menstruação, é, exatamente. E não é? E muito menos uma menina adolescente liga. Ela acha que tomei 21 dias para 7, estou menstruando. Estou Voltei. menstruando. Então, os pelos melhoraram porque a testosterona roubou, né? O pelo melhorou, a pele melhorou, o cabelo parou de cair. Ela parou de ficar sem menstruar, voltou a menstruar. E quando ela faz um exame de ultrassom, não tem cisto no ovário. Então, na cabeça da paciente, ela disse, estou tratada. Funcionou. Todos os motivos que eu busquei, o médico, foram resolvidos, resolvidos. por essa pílula Exatamente. mágica anticoncepcional. A perfeito. pílula está uhum. funcionando para o tá ovário perfeito. policístico. Uhum. Ok, e aí a gente começa a ver o seguinte, o mecanismo de ação que faz com que a testosterona aumente no corpo e gere esses sintomas é a resistência à insulina. Uhum. Por isso que em 85% dos casos são em pacientes com sobrepeso ou obesidade. E mesmo nos 15%, 10 a 15% que não são, é pelo receptor de insulina na célula. Então, quase todos são por resistência insulínica. A insulina, quando está alta, ela vem aqui na hipófise e aumenta um hormônio chamado LH. O LH aumenta a pulsatilidade dele e fica em platô, que é o pior, ele fica alto. LH dentro do ovário transforma mais colesterol em testosterona. Então a produção de testosterona Aumenta. é porque o LH aumentou. Mas por que o LH aumentou? Porque a insulina aumentou. A resistência insulínica. Aí você começa a entender. O excesso de testosterona sendo produzido no ovário é que faz com que a ovulação não aconteça. Então, quando faz o trastorno, tem um monte de cistos, são folículos que não foram ovulados. E isso aconteceu por quê? Porque a testosterona está alta. E por quê? Porque o LH estava alto. E por quê? Porque a resistência insulínica. E a menina está sem menstruar, porque para menstruar tem que ter pulsatilidade hormonal. Como a resistência insulínica está lá mantida, o LH, que é quem determina a ovulação, ele não faz pulso, ele faz ele platô. Platô, se mantém na mesma... Uhum. E uhum. qual é o maior problema disso tudo? É que o tipo de pílula hormonal utilizada para melhorar sintomas, que são as pílulas antiandrogênicas... Elas causam resistência insulínica pelo efeito mineralogico. A própria pílula faz. Então, o tratamento do sintoma piora a causa. E ninguém tá E uma aí. hora vai explodir. E ninguém tá nem aí. Não, e eu... uma hora vai explodir. Aí o que, é que acontece? Eu tenho aquela testosterona totalmente sequestrada, uma hora ela se liberta na força. É aquela história, né? Ah, mas quando eu paro o anticoncepcional, Boom. eu volto a ter pelo, eu volto a ter ah, que a menstruação para. Por que você não tem ovário policístico Por deficiência de pílula anticoncepcional. Você tem pelo mecanismo fisiopatológico. bioquímica de no seu organismo. Eu Perfeito. digo, não adianta fazer Perfeito. maquiagem. Muito porque bom. Terminou Perfeito. a maquiagem, tomou o banho, a maquiagem volta a quem você é. Eu não Exato. sabia disso. Muita gente não sabe. Não sabia. Eu também. E, e é totalmente lógico. Agora você está falando. Tem porque assim, eu sabia que. Nunca tratei o vale policístico, mas as meninas que que vinha ao meu uhum. consultório, aí ah, eu e para vocês, como é que você sabe? Aí eu comecei com espinha, comecei Isso. com pelo, comecei com a menstruação é, irregular, faltava menstruação, tá. Aí foi, eu falei, e aí, como é que tá? Tô ótima. O que, que que você tá tomando? É. Aí eu anotava, né, é. eu tava tomando pelo. Eu falei, coisa estranha. Não é. faz é. sentido. Isso nunca me fez Exato. sentido. Agora você tá falando da resistência insulínica? Faz sentido. Isso. E quando elas tiravam a pílula, o troço, o bicho vinha é. violento. Eu, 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 eu na... Ainda tendo cirurgia bariátrica, uhum. Né Lauto. E é muito engraçado que é, você falando isso agora me remete muito paciente que chega para mim, Mulher. resistência sulínica, ovário, né? obesidade, ovário policístico. E sabe por que E sabe por que vo... é, é, é. que vocês atendem tantas pacientes e atenderam? Porque SOP aumenta a chance de ansiedade e depressão e total. em seis Exato. vezes e total. suicídio. Total. Suicídio, Suicídio Total. também. Se você é, entrar no total, porque Sim. é uma alteração da bioquímica cerebral também, não verdade. só pela autoestima das pacientes, porque na verdade tem três doenças e tem tudo a ver com a bariátrica, porque síndromes ovários policísticos, síndrome metabólica e obesidade é um contínuo, é um contínuo da contínuo. mesma doença, é são primas é irmãs. Tanto é que o ovário policístico entrou como, como com, com morbidade para cirurgia. São primas irmãs. Liberação. São primas é. irmãs. É. São irmãs. Exatamente. E aí o grande problema um é isso, que as pessoas não querem tratar a causa. a causa só quer é apagar incêndio quando Exato. ele já está no quinto andar sem saber qual foi a causa. E aí, aquele detalhe: se você não tira, não modifica os fatores causadores, você não trata. Não, você está falando isso, essa, essa mesma questão leva à depressão. Total. É uma questão, é matemática, Isso, tá né? Você vai ter ovário policístico, você vai ter res resistência insulínica, Isso. ovário policístico, e a própria resistência insulínica já traz uma vacina metabólica que predispõe Exato. à depressão. Exatamente. Ansiedade. E quer piorar a situação? Tem um trabalho belíssimo da Dinamarca, com mais de um milhão de mulheres, publicado em 2026 no Jornal da Psiquiatria, Jama Psychiatric. Jama. Ele mostra o seguinte... É, ele, ele faz uma avaliação sobre utilização de pílulas anticoncepcionais e necessidade do primeiro antidepressivo. E todos, é todas as pílulas anticoncepcionais, eles aumentam o risco de precisar utilizar o primeiro antidepressivo, especialmente em meninos de 15 a 19 anos. Então, a, o tratamento mais prescrito... Para condições que não fazem que, na realidade o menor é o sentido. tratamento ouro, que a medicina Isso, estipula é. como ouro. O padrão né? de primeira linha. Um padrão de, de primeira linha, é. né? E, e, e a gente vê colegas questionando: não, mas eu estou fazendo padrão de primeira Sim. linha. Mas não faz sentido. Sabe uma coisa interessante? Tem uma frase de um colega meu de Brasília, Bruno, que ele diz o seguinte. uma co... Lembre-se que os guidelines não são godlines. Exatamente. Não é e, Deus. Essa frase linda. Não é Deus não é minha, que determinou. É de não Exato. veio do divino. Exatamente. É assim, porque qual é o grande problema? Você quer encaixar a sua paciente no guideline. Exato. E não existe. Você tem que encaixar o guideline Olha, na sua paciente. Eu digo uma coisa há muito tempo, que eu falo assim, tá, eu, deixa eu ver a paciente. Não, Bia, mas é isso. isso. Paciente não lê livro. Ele não, não lê a boa, bú... ele não vai Exato. vir como você viu no <laughs> livro. Bom, né? Ele não leu, ele não tem obrigação é. de ler, entendeu? Era tão bom. Então, assim, não, não vai enquadrar. É. E o problema é esse: aqui, é as pessoas. E o grande cenário disso tudo, do começo dessa nossa conversa. O gineco prescreveu um anticoncepcional concepcional para uma acne que não fazia sentido e quando chega na menopausa impede as mulheres de fazerem. Tem um trabalho agora 2022. Não, mas eu acho que da... ele raciocina assim. É, eu posso prescrever para jovem porque o câncer ali não vai aparecer, não vai aparecer de aparecer. imediato. Só lá se na vida for o caso vai aparecer lá. Aí quem prescrever aí... lá vai pagar o pato, né? É, é. e aí eu faço assim a e minha eu, pessoa. Eu, eu, eu posso, né? É como se hoje. Só pode ser. A só gente deixa a criança comer. É uma ignorância frita total. Hoje, porque é só, ele só vai ter problemas de colesterol lá na frente. Exatamente. Entendeu? É. Na vida adulta que ele vai ter que tomar remédio para pressão. Não vai ser associado é, a ninguém. Deve ser. É, deve ser. O é. que eu pergunto a paciente? Às vezes ela vem de um colega gineco. E nada contra os colegas genéticos. Pelo, pelo contrário, nós, eu sou nós estamos aqui abrindo né? a possibilidade de se fazer Raciocinar melhor. Isso. De se fazer melhor, por que não? É, e eu pergunto assim, ó a senhora foi no seu jeito porque eu vou eu sou muito consultado para a segunda ou terceira opinião exatamente eu sou hoje aí as pessoas já referenciam ah meu jeito não pode por isso por isso por isso ninguém chegava a mim já não tendo ido a 10. é isso a média é essa <laughs> né estava mais do que capotado você exatamente. sabe que em terapia hormonal a estatística brasileira é que a mulher frequenta sete consultórios antes de chegar no médico que vai definir a sua então, conduta então tá batendo com a psiquiatria. É? eu até bem que eu queria ser o último eu não queria ser o primeiro eu uh -huh. sempre ligava meus colegas tentem ser o último o eu último sei é. O Último é no sentido de aquele que, que consegue ver me, ela como um todo. o universo tudo. que me dê essa sabedoria de poder ser a última é porta. Isso, exatamente. Né? Para ser aquele que. Não como a última da não, salvação de não, tudo, mas como a última. Mas que de vai... ver de uma forma lógica ampla, e coerente. Né? Assim, exatamente. A, a, a medicina é funcional, é. ela veio exatamente para essa visão integral do ser humano, uhum. né? da gente não, não compartimentalizar. Então, só até trazendo um pouquinho de volta essa cancerofobia, que foi a sua pergunta exatamente. importantíssima. Em 2002 saiu esse trabalho, o WHI, que associou o risco aumentado com, Sim, a, utilização mas com a urina das do cavalo ah. e com ah. a, com a, a progesterona, que não era progesterona. Progestágeno, exatamente. É. No ano seguinte saiu um outro trabalho, The Million Women's Study. Esse trabalho de 2002 foi publicado no JAMA de novo, uma uhum. revista de alto impacto. Em 2003, um outro trabalho, One Million Health Study, publicado no Lancet, outra revista de grande impacto, comparava os mesmos grupos: placebo, estrógeno equino conjugado com acetato, pedróxo e progesterona, a tibolona, que é um pré-hormônio, neo-hormônio um L, se transforma nos metabólitos que é estimulação hormonal, e o estrogênio isolado. Também um trabalho que mostrou risco aumentado de câncer de mama e hormônio. 2007, aí 2007 foi a paulada final. Saiu uma publicação no New England Journal of Medicine, o maior revista de mais alto impacto na ciência, dizendo o seguinte: tem um gráfico belíssimo, péssimo, mas belíssimo, dizendo assim, ó, de 1960, houve um incremento. Na prescrição de terapia hormonal. E aí ele fez uma correlação direta. Houve aumento da incidência de câncer de mama. Em 2002, com a publicação do WHI, todo mundo ficou com medo, as pacientes, os médicos, tudo. Houve uma redução da prescrição e uma redução da incidência de câncer. Conclusão pronto, do trabalho, hormônio da câncer. Da câncer. Ninguém parou para ver o desenho do estudo que eram mulheres obesas, mulheres sedentárias, mulheres fora da janela de oportunidade com síndrome metabólica, com resistência Cheia insulínica. porque aí só pede e é de seleção. Não, é. e na hora de pedir o exame de sangue, vamos parar com isso, só pede a coisinha, vai o no básico, hematologista como? e só pede a ferritina, é. transferrina, TTT, é vai no, no, no psiquiatra e não pede hormônio. É. Como assim que não pede hormônio? Você, todos. Sabe isso não já, existe. É, eu já recebi um chamado uma vez porque que eu pedia muito exame. Ah, meu amor, eu fui processado. Você foi chamado? Já. Eu fui processado por todos é. os convênios. É. Ah, escuta só. No Brasil. É. Aí eu tinha que mandar advogado pra Teresina, é. pra Fortaleza. <laughs> e aí eu resolvi escolher o único é, plano de saúde que não me processou foi o que eu escolhi pra é. ser meu. Mas entendeu? não, e olha só, aí chegou e aí, disse, por que, é que você pede tanto exame pra mulher na menopausa? Porque a menopausa só precisa você pedir FSH e estradiol. Aí eu disse... Como? Como é, querido? Uhum. Quer dizer que essa mulher não tem cérebro. Para é. eu entender como é que está. Não tá tem fígado metabolizar, ela... não tem intestino para não, não, não tem tireóide, não tem intestino. Ela não o tem que órgãos, que é isso? parou. Eu disse, meu Deus do céu, que conhecimento é esse, né, raso? E como é que a pessoa vai interferir na minha escolha para minha paciente? que isso tem um impacto no convênio, que, que pode ser discutido de outra forma. Olha só, claro. esse excesso de coisa, vamos pedir então que esses pacientes que querem fazer isso paguem uma taxa tá mínima certo, de okay. 30 reais. De, com participação isso dá, com alguma coisa, participação, né? Né? Ok, mas dá a opção do paciente. Claro. E não dizer assim, não, negamos. E dá autonomia para o médico, né? Óbvio, tudo tem que, que é ser de... que... falado. Mas essa coisa de o poder aqui. É. Não. não o, o, a, é que nem a, o SUS com câncer de mama. Também. Qual é o, o critério? Só faz a coisa depois de 50 anos. A, a, a mamografia. A mamografia. É. Aí o coitado entra na fila, vai ter a mamografia um ano depois dos 50. Um ano depois. Com o o histórico. Sim, sim. Com, histórico, com histórico. Não faz a coisa do, do gen. Gente, é. É, é brincar que tá fazendo medicina. Exatamente. Ok. Brinca, finge exatamente. que tá. Agora, dá a oportunidade para o paciente: olha, a gente pode fazer o seu exame. Como você está fora da idade, vamos fazer uma coparticipação? A oh, pessoa ótimo, pode honesto. optar, porque a pessoa vai falar assim: eu prefiro pagar é. 200 reais, mas pelo eu menos eu tô aqui, fazendo uma eu tô... coisa, exatamente. eu colaboro para ficar mais fácil para quem não tem os 200 Ex reais para fazer. Exatamente. Porque 200 reais a pessoa fala assim: Ah, mas é muito. Meu Deus, hoje a gente vê pessoas no trem com celular de 3 mil, 4, 4 mil, 5 mil. Vamos é combinar. Uhum. Aí a, a pessoa fala: né? Ah, pode ter roubado. Bom, não vou considerar o que, que, considerar que, o que não foi não roubado. Nesse mérito, não né? centrar, Esse mas a é pessoa paga em não sei quantas vezes, é. ok, é direito dela, Sim. mas ela paga, sei lá, 10 é, prestações de 300 reais. Uma prestaçãozinha Sim. daquela podia em, em, né? em, em coparticipação. Né? Porque são o exame. É, Agora, né? o paciente tem que entender isso para optar por uma claro. escolha. É, é, esse questionamento ele é tão interessante, essa, essa sua ponderação, porque, olha só, se a gente for trazer, eu faço muita analogia para as pacientes uhum. colocar em perspectiva Exatamente. as coisas. Né? E tem uma analogia que eu faço com as minhas pacientes em relação à programação para o investimento que ela vai fazer com a saúde dela. Quando você compra um carro. Qual é a primeira preocupação que a gente tem quando compra um carro novo? É o seguinte: o vendedor, ele, não, antes disso até, o vendedor ele chega e diz o seguinte: olha só, com um ano ou 10 mil quilômetros é a primeira manutenção preventiva. Isso. Com x quilômetros você tem que trocar o filtro de óleo, com x Exatamente. o ar condicionado. E você Exavela. coloca na agenda, organiza. Tudo, Tudo pra isso acontecer. Não põe e é leva o manual. Não, total. Tá, tá. E é. ele diz assim: ó: se você não fizer manutenção preventiva, você Perdeu perde a, a garantia. garantia. E aí eu digo: você faz isso com a sua saúde, que é um corpo muito mais complexo, é um maquinário muito, muito mais, mais complexo do que uma Ferrari. Não, e é você. E as pessoas não têm o mesmo cuidado com a sua não saúde, o seu corpo que tem com o seu carro. É, eu digo, é. coloque em perspectiva quais são as suas prioridades, porque assim, ó. Eu, eu entendo que as pessoas ficam o tempo inteiro. Eu, eu não gosto de vitimismo. Para mim, autocomisseração é o que eu não tenho empatia com isso. Eu gosto que as pessoas façam o que precisa ser feito dentro das suas posses. Não estou dizendo eu, eu sei que as realidades são diferentes. E mesmo que não tenha posses, eu já vi, por exemplo, pacientes que chegavam para mim, fez um esforço a família inteira para poder pagar minha consulta. Ok. Quando eu via que o paciente queria muito entender, eu estava estudando, tatatá. Tá, tá, eu bancava bancava. Ah, exames. eu também já fiz isso. Sem o menor problema. problema Aí eu a pessoa, adoro. ah, mas você fez bem, não faz para todos, é. porque ele precisava. Exatamente. Eu uma vez recebi é, mil e poucos reais na época, a consulta, em notas de um, dois e cinco. Uhum. Assim. E ela chegou e falou assim: eu moro numa comunidade, todo mundo todo contribuiu. Mundo Cara, aquilo fez assim, eu falei, a partir de agora a senhora não paga mais nada. Eu Tratarei seu assim. filho durante dois anos e depois eu vou deixar a fórmula certinha uhum. para qualquer outro médico seguir. E pagarei, você não pagará, não só não pagará a consulta, como eu Os bancarei irmãos. exames, Exatamente. remédios. Tudo, e, e assim cumprir. Assim. Então, é. sabe, é uma questão, e hoje em dia tem uma coisa Total. que eu acho fantástica, a tal da vaquinha digital. Isso. Gente, a gente pede, a gente colabora. É. Então, assim, eu dá pra gente tentar. Dá, Essa mesmo. coisa de falar, não, mas eu não tenho. Calma, é. vamos Exato. pedir ajuda. Vamos botar. Vamos se pensar, for verdadeiro, que eu... tanto que eu colaboro com muita coisa, mas uh -huh. a pessoa tem que mandar a claro. imagem, não, o diagnóstico, porque tem gente que fica assim, é. eu tenho isso. Amor, faz o seguinte, eu vou lá, tipo assim. Podia me pedir o seu médico mandasse o laudo. Vou ver se o CRM corresponde. Porque vão pessoas claro, se aproveitar. Tem muita ok, gente eu tenho que separar vai. o joio do trigo. Exato. Então isso faz parte. Sabe, tem uma frase também que eu acho genial em relação a isso que ela diz o seguinte: todos os dias você pode abrir a boca e reclamar ou abrir a mente e aprender. Verdade. O dia vai ser o mesmo. O resultado não. Exatamente. E faz muita diferença. E porque em todas as situações, em todos os cenários, eu também já tive um caso em um passado eu sempre me emociono lembrando disso. Eu, eu sou uma pessoa extremamente religiosa. Então, tem umas coisas que eu digo que é o anjo da guarda da pessoa que vem para mim. Exatamente. Tem pessoas que entram na minha recepção, aí vem assim, ó, não cobra. Eu já sei que eu não vou cobrar, mas eu não vou nada. Mas verificar. Não, Isso, você faz eu tudo. Eu faço a o consulta, acho que com certo. melhor. Eu faço tudo e às vezes no final aí eu digo assim: aconteceu com esse caso Isso específico. Isso aconteceu comigo muito. Eu, é. Aí eu faço a consulta igual, examino, faço a bem bíblia, tudo, tudo. Quando chega no final, aí eu digo assim: como é que a senhora vai fazer seu tratamento? Ele disse, ah, doutor, eu vou ter que ver, porque assim, a gente fez uma rifa pra conseguir olha pagar só essa consulta. A gente fez uma rifa, olha eu a é. proatividade um dessa pessoa. E aí você vê isso tudo, aí eu disse assim: eu entendi, mas ó, a senhora não vai precisar pagar nada. Exatamente. Nem comigo. Nem nos seus exames laboratoriais, nem no seu tratamento, que eu vou marcar seu tratamento. Uhum. Eu, aí eu até. Ela mais, doutor, por quê? Diz assim, o anjo da foi guarda Deus me que disse, quis. eu digo, ah, não fui eu, quer dizer. fala né? assim, foi Deus que foi Não sei. Que ela depois. Não, não, não aí é dela. Certo, não, mas você teve isso, essa. Vontade. Exatamente, exatamente, isso aqui é meu, é. isso é minha consciência. Que é eu acho interessante o que, vale que as isso. pessoas julgam, né? Você antecipa fazer julgamentos é. que você é isso, que você é aquilo eu nunca comentei isso mas eu fazia isso eu uma vez troquei Até consultas bem. com uma mulher que, que fazia brigadeirão uhum. e ela levava o brigadeirão. Maravilhoso. verdade e quando Maravilha. eu falei assim, o que você que faz de melhor? Brigadeirão. Então, a partir de agora, você vai trazer o brigadeirão. Paga em brigadeiro. Todo mundo naquele dia uhum. comia brigadeirão é. na sala de espera e era um sucesso. Sim. Aquilo dava uma prosperidade. É, <laughs> Exatamente. E você comentou, é muito, né? Acho que quando a gente faz essas coisas, eu também, eu gosto de fazer no particular, não com precisa está dizendo, porque com é, certeza. é sobre a, a felicidade que eu tenho. Mas julgamentos, a gente sempre tem o um tempo ter. inteiro, fazendo ou não, e, e foi uma coisa libertadora para mim quando eu comecei a entender que a, a opinião pessoal das pessoas está muito carregada sobre que a elas história delas, e, e que elas eu entendi que o julgamento é na verdade uma confissão. Exatamente. Ela está confessando o que é que ela é. tem para oferecer, que não tem nada a ver com o que Aí eu estou oferecendo. Vamos citar né? Jesus: a boca fala do, do que, que o coração, coração tá, tá cheio. cheio. <laughs> com certeza. Então isso é, é, é do isso. outro, não, não é, é meu, meu. entendeu? É. Eu, André, eu, eu também sou uma pessoa muito religiosa, né? E em coincidência, eu até falei isso com a Ana essa semana do, de um paciente que passou por lá. Na verdade, ele ele há 12 anos queria passar por ela e nunca conseguiu por algum motivo, né? Ligava ou ela estava de férias, enfim. E eu e aí eu ele ele falou e quando eu pensei que estava tudo parando no no velório do meu do meu sogro. sogro eu cheguei lá e fiz uma coisa que a Ana falou: eu nunca escutei isso. Eu falei também, né? Uma simpatia. É. Ele é fez uma simpatia, no, no botar caixão no caixão pessoa que tá indo, o, uma pessoa que você gosta, o, é. um desejo pra realizar. É um desejo. Melhor <laughs> <pra risos> que eu não tinha falar, não. E aí, ele disse que fez isso, e na segunda. A, não, botou a... lá pra ter a consulta. É. meu Deus. Só... Entendeu? Que ali. Ele já estava cansado, né? Esses dois anos que ele vem batendo a cabeça. Bom, se o sogro não der solução, ah. Deus ele tem os dir... caminhos dele para agir na nossa vida, né? Eu respeito e recebo. E aí ele <laughs> disse que chega em casa, escreve mais uma vez um e-mail e... e aí na segunda a minha secretária tinha respondido um o e-mail. O e-mail dele. O e-mail. Por dele. que? Eu não sei. Tava separado para responder. <laughs> e aí ele falou: "E eu tô aqui." E eu ainda falei para ele quando ele me mandou, falei assim perguntando o nome do sogro dele, vou rezar pra <risos> ele. <risos> eu falei, é, e, e, e aí ele trouxe uma coisa tão interessante que eu falei assim, meu Deus, nunca parei pra isso. Ele falou assim, você já ouviu, porque mais ou menos a gente bate a mesma idade. Você lembra de uma frase, quase todos os dias, de segunda a sexta, meio-dia, Sacadura Cabral, nananá. eu acho que era Sacadura Cabral, sei lá, ele falou lá um nome de um endereço. Uhum. E aí realmente veio aquele endereço na minha mente. Eu falei assim, não, quem falava muito isso era a Xuxa. Na hora de acabar o programa, ela, ela sorteava ah, para mim ah, as cartinhas. programa. Se você quer, vir aqui, tal, tá não sei o quê, Manda a cartinha, era para o endereço só. tal, tal, tal. E ele disse que assim, a sensação que ele teve é que naquele momento a carta jogou e Engraçado, eu peguei da a carta. memória da olha, pessoa, é. né? E aí eu fui falei para ele, olha, eu não sei qual a sua religião, mas também para mim não me importa. Sim. Mas aqui é uma coisa da nossa equipe. Hoje a Ana não está aqui, mas ela deixa aqui a essência dela, tudo dela. É, a gente tem uma coisa que a gente entrega. Não importa se você veio porque tem condições ou se você veio porque foi um pedido de um amigo, de quem foi. Se você está aqui, é porque o divino mandou você certeza. aqui. Então, todos os nossos pacientes eles entram na nossa vida porque era destino e precisava passar, porque é tem muito isso. Sem na dúvida. Gente. Eu, eu acredito muito, eu também acordo e rezo todos os dias, e eu sempre peço muito a Deus que ele coloque as pessoas que eu preciso ajudar, e que cada pessoa que cruza o meu caminho, ela saia melhor do que estava antes de me conhecer, ou de me ver, com seja com uma palavra, com um sorriso, que às vezes as pessoas precisam de um sorriso seu de né? ser visto e às vezes só. ser visto é bom dia é. Olá, a gente tá muito só. carente de demais né? demais demais de amor, de verdadeiro, né? de atenção, é. amor verdadeiro de cuidado que é isso né muito. a generosidade é um amor verdadeiro né? é. você pode se sacrificar pro outro aí é, esse mesmo perceber. paciente fez uma coisa que ele questionou ontem a gente falou sobre isso também ele falou assim, nossa mas você tem uma máquina tão possante na sua frente e você ainda está escrevendo tudo que eu tô falando na mão eu falei, não, porque pra mim é importante ser amor. Uhum. Eu, eu, eu tenho que desenhar. Eu Meus também tipo adoro passar a coisa, eu, de eu ficar eu de frente. Um pra aquela de ah. que eu tenho milhões de caderninhos, eu estou voando. aí caderno de insights? Uma mensagem. Postei hoje de manhã o meu caderno de insights. Ele chega de Gator, de é uma psicografia ah. do universo. E, isso, eu vou, eu vou botando. lá e... E, Assim, a tecnologia <laughs> vem nos ajuda, tá nos ajudando a levar Sim. conhecimento, o seu conhecimento hoje. O pipo está podendo fazer isso, trazer uma pessoa como você. Mas tem coisas falar, que eu quero continuar. Mas eu quero fazendo. continuar. Você imagina é. eu ficar de frente. Para um computador. Isso tira um pouco da. Tira. Eu não estou olhando é, o seu brilho. No do seus contato, olhos. né? A emoção das perguntas. Mas eu pergunta é tô e... tranquila porque a, a neurociência provou que escrever é. fixa muito isso, mais. mais, mais, mais isso é do que o um computador. Então vou continuar. Exato. Né? Vintage. Eu Exato. vou continuar é ótimo, mantendo é... isso, né? É verdade. Mas olha, que bacana. Que bacana. A, a, e é encantador, porque o teu conhecimento faz a gente. Rever ideias e falar assim: tudo que ele tá falando é lógico. Tem e se eu for estudar, muito. eu vou é. realmente constatar que não o que está é sendo dito é verdade. Valente. Não, jamais. Eu digo a voz do anjo não sussurro no meu ouvido pra isso, não. Tem que ir na ciência, ele dá o um caminho, mas eu vou atrás da ciência, né? Não dá pra. Anunciação. Ele é que nem eu, tudo é música. É a voz do anjo. Você viu? No meu ouvido é o seu é. é. a, a minha memória vai. Eu também. E uma coisa, coisa linda que é, você é. falou, André a gente vem de uma de uma de uma geração que a gente escutou muito isso, né? Entrei na menopausa. É. Minha vida acabou aqui. Exatamente. E você foi trazendo assim, eu não tenho nada com a menopausa, eu não tenho meu, mas é, o quanto eu acreditei nisso também, assim, Ih, coitada, Sim. essa entrou realmente. Não tem, mas tem mãe, Mas Ih, tem mãe, amiga. Então, então tem... Um homem aí... que gosta de mulher, é, né? vai, Gosta tá das aqui, suas mulheres, tem que saber disso. Tem que disso. aprender que existe uma vida e a vida vai só é, melhorar muito exatamente. mais. Você não tá perdendo. Exato. E você sabe, Alex, eu digo assim: ó, só não vai ter a menopausa a mulher que morrer jovem. Nós não desejamos Exato. isso pra ninguém. Exato. Então, todo mundo precisa saber estudar e se dedicar. Por quê? Só Pra vocês terem ideia do ponto de vista... E se a gente for trazer, traduzir a menopausa em números, a Organização Mundial da Saúde já disse que no ano 2030, daqui a seis anos, nós vamos ter mais de um bilhão de mulheres menopausa. na menopausa. O mundo vai ter oito tem 8 bilhões. Um bilhão. bilhão está só na menopausa. Aqui no Brasil... É está... oitavo. Você tem noção? Nossa. É muita gente. Só para ter Muito ideia, aqui no Brasil, a estatística do IBGE de 2023... É que 30% da população feminina do Brasil tem mais de 40 anos, já está no climatério. Uhum. A idade média de menopausa da mulher no Brasil é de 48 a 51 anos. Tem até uma conta fácil para as mulheres fazerem em casa. Olha que coisa engraçada. Se a gente for conceituar o momento em que a mulher, que a menopausa é um envelhecimento e ausência de produção de hormônio de pelo hormônio. ovário. Uhum. É, eu eu brinquei que quem fez o ovário não foi Deus, foi o estagiário. Por quê? <risos> <risos> eu vou dizer por quê. Porque é o órgão que envelhece muito precocemente. Você pega o pulmão, o pulmão ele vai perder 20% da capacidade lá para os 80 anos de idade. O coração perde 60% lá para os 85%. O ovário perde 100% aos 50 anos. É Tem uma curva bom, da perda bom. da função dos ovários, dos órgãos. dos órgãos ao longo da idade. O ovário ele faz assim, faz tum. Ele cai, e sem falar menopausa precoce, que tem aumentado muito, muito por uma série de fatores, e menopausa precoce é o pior: é a pessoa que investiu tudo na bolsa de valor e no outro dia entrou em falência. A bolsa de valor Exatamente. saiu de você virou rico e pobre do dia para noite. Uhum. Não deu tempo nem do corpo se adaptar. E aí tem uma coisa engraçada: que se a gente for estudar um pouco sobre quantidade de folículos, até para quem está em casa nos assistindo, fazer uma conta de idade média da menopausa, é assim, ó. A mulher quando está dentro da barriga da mãe, ainda nem nasceu. Você é uma bebê feminina dentro da barriga da sua mãe, no sexto mês de gravidez, você tem algo em torno de 6 milhões de folículos no seu ovário. Quando a menina nasce, ela só tem 1 a 2 milhões. Então ela já perdeu 4 milhões de 4 a 5 milhões. Ou seja, eu até brinco, se a mulher nascesse com a quantidade de folículos que ela tem no sexto mês de gravidez da própria gestação dela, a menopausa dela ia ser na terceira encarnação. Porque ia ter folículo <laughs> para ela gastar. <laughs> ela não ia ter menopausa. Mas olha como é ingrata Ela sai, ela é de seis... Imagina se fosse sua conta bancária. Uhum. Imagina o avaro como uma conta bancária. Você tem seis milhões aplicado lá desde a barriga da você mãe. Você tem seis meses. Seis uhum. meses de gravidez, seis a sete milhões. Quando nasce, nasce com 1 um a 2 milhões. Quando ela vai menstruar a primeira vez na menarca, ela só tem 400 a 500 mil. Então, ela sai lá de 6 milhões para 400... Olha como é ingrato, para 400 a 500 mil. Aí tem um problema maior. Existe uma cobrança mensal de 1.000 folículos por mês, independente se a mulher está grávida, amamentando, usando pílula anticoncepcional, rezando, tudo... Todos os meses, por mecanismos de perdas ao toque de apoptose, de morte celular programada, morte a mulher perde mil folículos por mês. Então vamos fazer uma conta simples: se a mulher nasce com 400 a 500 mil, se ela vai ter a primeira menstruação com 400 a 500 mil, mil. folículos e ela perde mil por mês, a mulher vai ovular entre 400 a 500 vezes ao longo da vida. Então, vamos pensar, vai rolar 400 a 500. Se a gente pegar 400 e dividir por 12 meses do ano, eu acho que o número dá 33. Vocês fazem a conta aí em casa que eu não sou uhum. bom de matemática. Mas 40 dividido por 400 por 12 dá 33. Ela vai menstruar por 33 anos. Se ela tiver nascido com 500 mil, 500 dividido por 12, eu acho que dá 41. Ou seja, a mulher vai ter de vida reprodutiva, de menacme, uhum. algo entre 33. Há 41 anos. Vamos fazer uma conta pra ver. Se o você perdeu entendi. o Alvaro, a gente vai o parâmetro. É mas veja pouco. só, é. se a mulher menstruou a primeira vez com 10 anos, se a gente imaginar, vamos pegar os range, 33 a 41. Mas não, então, geralmente é 12. Geralmente é... é, é não, tá acontecendo tão precoce, cedo. infelizmente... Nossa. Tá, infelizmente, tá, tá, então, a é. -cota, oh, só para facilitar tá, a conta. Tá. Então, se ela menstruou a primeira 10. vez com 10, 10 mais 33 dá 43 33. e 10 mais 41 dá 51. Então, a menopausa dela vai acontecer entre 41 e 53. Bate com a idade média do Brasil, que é 48 a 51 anos. É verdade. Então, verdade. quem tá aí em casa, faz a conta. Pega a data que você menstruou, a idade que você tinha, soma com 43 é o limite inferior de quando vai acontecer sua menopausa, com 33 é o limite inferior, soma com 41 é o limite superior. Aí no meio vai acontecer 33, a sua mesmo? menopausa. Porque as mulheres me perguntam muito assim: ó, ô oh, doutor, quando é que eu devo me preocupar com a menopausa? Não, é quando ela chega, quando ela chega, você já está no mínimo com um ano de atraso, porque o diagnóstico é retrospectivo, né? um ano depois Exatamente. que você, então um você já depois. começa devendo um ano. Idealmente, eu até brinco, isso é uma coisa que dá um bug na cabeça das pessoas. Quando é que você se preocupa com a sua menopausa? Idealmente, sua avó tinha que ter se preocupado com a sua menopausa. Você vai, Não, daí palhaçada, como assim minha avó? E eu criei uma, uma, uma outra analogia que é o efeito matrióscola. Lembra as bonequinhas russas, sim, que é a boneca sim, maior matrioshka. dentro de uma menorzinha? Menorzinha. Esse é o efeito que no, no, no Reino Unido, né? Os maiores pesquisadores estão da, dessa parte de medicina reprodutiva está é, no Fetal Medicine Foundation do uhum. King's College, de Londres. E eles lançaram esse efeito, o seguinte: olha que raciocínio interessante para a gente pensar e como isso tem muito a ver com a realidade desse aumento de doenças que a gente tem visto hoje, que não existia nas décadas passadas nas gerações passadas. Bia, quando você estava. Na barriga, vou, vou voltar até um pouco. Quando sua mãe, mãe estava na barriga, estava da, mãe na dela. barriga da sua avó, uhum. os, ovários, os ovócitos, né? Os óvulos que lhe deram origem já estavam lá. Sim. Então, ó, sua uhum. avó tá aqui, gravidinha da sua mãe, sua mãe já tem ovário. Uhum. Na sexta semana de gravidez, sua mãe já tem ovário. Uhum. Os ovários da sua mãe já tinham os seis milhões de folículos que deram origem a você. Uhum. Então, as escolhas que a sua avó fez impactam na qualidade do óvulo que lhe originou Com duas certeza. gerações depois. Com certeza. Olha que coisa louca. E as mulheres acham assim, ó. Para engravidar, doutor, é só usar do fólico três meses antes, né? Que tá tudo certo. de Meu anjo, o buraco é mais embaixo e as gerações tinham que voltar é, é, muito. Exatamente. Então, quando é que eu deveria me preocupar com sua menopausa? Sua avó devia ter se preocupado com você. Sua Essa mãe também e você tem também. Mudar, tem que mudar. Né? Essa cultura Exato. do cuidado feminino Olha que, né? tem que mudar e mudar muito. Isso é né? o que a gente muito não muito pensa, rápido. porque tem muita doença. Eu, Por exemplo, eu nunca tinha ouvido falar em autismo. Uhum. na geração da minha avó podia existir em TDAH uhum. não existiam tem muitas doenças dessa geração uhum. e eu questiono a medicina ainda não explica é, ainda é. Tá são muitas uma interrogações co... é. fica naquela coisa não fazia diagnóstico é eu acho que não fazia também, ok né? mas tem mas aumentou muito, muito, muito. também é. muitas outras Por doenças que tá aumentando, eu é tá. assim ó, a nossa genética é uma arma uhum. Mas quem dispara o gatilho é a nossa epigenética. epigenética. É o estilo de vida e é as Exato. escolhas que a gente faz. Então, André, quando é que eu me preparo para a menopausa ou como eu faço? Desde a infância, pelo menos, começa a estimular a saudáveis, por exemplo. Eu e a Ana temos uma filha, a Andresa tem seis anos. A Andresa, desde dois anos, que usa, por exemplo, melatonina, que é o uhum. principal antioxidante palvário, porque eu quero ser avô. Entendeu? <laughs> ah, eu quero é. ser vovô. Então eu tô cuidando dos ovários, eu já vi que melatonina Entendi. é o principal antioxidante ovário, usa as doses fisiológicas para uma criança de dois anos. Uhum. Não estou dizendo que todo mundo se fazendo, nem faça com é. suas é. Filha, nada favor. disso. É, não, o, são mas seus tem seus ciência para isso. Exatamente. Tem ciência para isso, estou fazendo na minha filha. Não replica isso para as uhum. filhas. Mas minha filha, eu estou lá cuidando. Estou estimulando o consumo de brócolis, é rico em endótelescarbinol, em endometano, que é um anticâncer para mama. Eu estou cuidando. Estou uhum. fazendo o que tá a gente fazendo pode. Para as mulheres que estão em casa, o que é que pode fazer? Construir massa muscular, banco de músculo. Uhum. Na dermato, na Alexia Dermato, fala assim muito de banco de colágeno, né? Vou usar agora isso. o banco de colágeno, bioestimulador, preenchedor para banco de colágeno. A mulher menopausada tem que ter banco de músculo. porque quê? Se você quiser ter menos demência, você tem que ter massa muscular. Exatamente. Porque você, a resistência à insulina que é uma, uma causa fantástica um dos principais fatores de risco para a demência. É demência. Exatamente. E um detalhe importante: toda mulher deveria ter coxa grossa. Eu digo, nem é porque é bonito, tá? <laughs> é porque olha que coisa interessante. <laughs> é, Por quê? A, a, a musculatura das pernas, o quadríceps. Córceps, exatamente. É o órgão, é o músculo Musculo. que tem mais receptor para a insulina. Excesso de insulina na circulação gera resistência insulínica que gera estresse oxidativo que gera dano celular. Se você tem massa muscular, a insulina acha o receptorzinho dela para agir, e deixa de ficar na circulação em excesso. e causando esse, essa destruição nos ah, outros locais. Exatamente. Então, construção de massa muscular, e não só para a mulher, tá? todos uhum. nós devemos estimular o hábitos de saúde para massa nós. muscular. Ah, Vamos ter. ter que caprichar. que a, a gente vai estar em Salvador, a gente vai ter <laughs> ir na academia. <laughs> Aproveitar e malhar lá em Salvador, não dá. Isso é uma Mas construção. A gente tá pensando ah, não, tudo bem. A gente tem que malhar, Meu querido, a gente tem aqui, a gente tem uma comunidade chamada Comunidade Ser é, Humano, ser humano Sustentável. E a gente anunciou para o pessoal que você vinha. Bacana. E a, a, essa comunidade é bacana porque é um pessoal, é, é, ela é fechada, é um pessoal que, muito interessado. São leigos é. muito interessados Perfeito. que fazem as perguntas. E a gente anunciou que você vinha e eles, eles mandaram e perguntas. O, o Exatamente. Oh, e aí, a gente vai fazer as perguntas, você vai responder. Caralho. Muita coisa, provavelmente, da Bom, gente ter a gente falado gente já até aqui, mas aqui. é super importante. Ó, ótimo. Primeiro, Vamos lá. muito obrigado. <laughs> Primeiros homens, é, porque é, eu sou uma é, mulher moda antiga. Desconforto com calores repentinos. Uhum. Olá, sofro muito com os calores repentinos. Meu rosto chega a queimar. Quais são as opções de tratamento? para aliviar esses sintomas, André? Maravilhosa pergunta. Não, mas os o povo é, é... O pessoal é, um povo... é bom, viu? Não, eles é. não brincam, não, sabe? E, e são isso, interessados. Isso é incrível, por quê? 80% das mulheres vão passar pela menopausa sem fogachos, que são o desconforto não de não e os canais noturnos. Perdão, tive. 20% vão passar sem, 80% Minha terão. Minha mãe foi 20. Né? Ela é. faz parte da exceção, os 20% é. que vão ficar sem. Exatamente. Por que é que isso acontece? Até para a colega entender, por, eu sempre sou a pessoa que não dou o resultado logo, né? Eu uhum. vou explicar por que claro, é que acontece, para claro. entender, para ajudar elas. Os fogachos, que é o nome que a gente dá para esses calores repentinos, eles é um fenômeno vasomotor, e isso a gente não se preocupa muito. As pessoas acham que é só porque vem aquele calorão como se tivesse colocado a cabeça dentro de uma fogueira que vem um calor se daqui é para cima. o motor tem a ver com a circulação. Exato. E coração, a bomba cardíaca. Exatamente. Isso aqui é um dos grandes fatores de risco para a doença cardiovascular. Então, até para. Ter o fogacho, é um fator perfeito. Olha que coisa importante de a gente comentar. Antes da data da última antes da menopausa, para cada sete mulheres que têm doença cardiovascular, uma morre. Depois da menopausa, para cada três mulheres, uma morre. Então, aumenta muito. muito. E quando a gente compara mulher com homem, homens morrem muito mais e infartam muito mais. Antes da mulher, quando a gente fala sobre menopausa, e na pós-menopausa, o risco começa a se inverter. Sim, entendi. Porque a mulher, na pós-menopausa, tem menos estrogênio do que o homem, que o homem, nós produzimos também estrogênio. Sim, é importante. Em mas, mas tem. Mais produzimos. Então, os fogachos eles começam a acontecer porque o estrogênio parou de ser produzido pelo ovário e ele deixa de estimular um peptídeo cerebral que chama quispeptina. Quispeptina. A quispeptina é um neuropeptídeo cerebral que é ele que estimula a produção e a liberação de um outro hormônio chamado GNRH, uhum. que por sua vez estimula a produção do FSH, que é o hormônio que estimula os folículos a produzirem estrogênio. estrogênio. Então, é um comando. E aí, olha que interessante. Quando o estrogênio baixa, que para de produzir a quispeptina de forma pulsátil, existe uma liberação também de noradrenalina. E por isso vem uma descarga que dá suores e calores repentinos. Uhum. É uma descarga hum. de noradrenalina que rápida. O, o uhum. corpo. Aí a, corre o corpo, a mulher às vezes tem palpitação, isso. acha que está infartando. Minha mãe fez um cateterismo e era um fogacho. Uhum. Achou uhum. que estava infartando. Minha mãe tô estou infartando, estou uhum. infartando, porque dá palpitação. Daquicardia dá um mal-estar, um suor frio, e na sequência a mulher tem uma queda de pressão é, e temperatura, exatamente. fica meio tonta e volta. Então, por que, é que eu trouxe essa informação da fisiologia? Porque o melhor tratamento para esses calorões é a terapia hormonal de reposição com o estradiol. Porque é devolver o que falta. Uhum. Porque quem estimula essa função e a liberação adequada são mas níveis adequados o, de o estrogênio. o hormônio iso. O iso molecular. O iso molecular, o exatamente. Isso aí. É o essa. etinil estradiol tem um efeito um pouquinho diferente. Exatamente. Vai empurrar a porta e vai abrir e vai melhorar a caloria? É, mas... Vai, mas os efeitos colaterais talvez não sejam tão interessantes. E por que é que eu falei da quispeptina? Para trazer uma novidade quentíssima para vocês aqui. Hum. Porque muitas mulheres não podem fazer uso da reposição hormonal com estrogênio. Tiveram história pessoal de câncer de mama, história pessoal importante, porque não é história familiar. Sim, até a pesquisa uhum. genética Total. mesmo. Uhum. Inclusive, mulheres que têm mutação do BRCA, ou seja, história familiar, Exatamente. não te impedem de fazer. Uhum. E muita gente, talvez essa seja. Existem duas principais contraindicações que são falácias. Uma. É, história familiar e não pessoal de câncer uhum. de mama, isso é o que mais cerceia as mulheres, e a outra é o medo, uhum. por desinformação. Sim. Então, essas são as principais. Por que, é que eu trouxe aqui Speptina? Porque para as mulheres que têm contraindicação formal, absoluta, de fazer terapia hormonal, em dezembro de 2023, foi liberado pelo FDA nos Estados Unidos uma medicação nova que chama Fasolinetante, que é um inibidor da Neurocinina 3 que libera Quispeptina. Vai ser uma droga revolucionária para e tratar os calorões. A aumentar. Volta a ah. aumentar. Os estrog... níveis. Você alter... Nem que ela aumente o estrogênio. Hum. O mecanismo dele é para não deflagrar essa liberação de noradrenalina. De noradrenalina. Que acontece ah, tá. só pela só pro pulsatilidade da mesmo. só para afogar. Só para fogar. Ele, ele vai é só para subfogaste. Ele vai ser específico. Né? E temos uma notícia boa: já existem protocolos aqui no Brasil, do, dois protocolos de farmácias, de indústrias, pra, de pedido de entrada dessa medicação pela dessa visa. Mesmo. Então, se Deus quiser, em breve vamos vai ter ser, isso. Omar. E vai ser bem específico. E os né? resultados são bem interessantes. Bem então, isso aqui é uma estratégia. A reposição Hormonal, sem sombra de dúvida, é o que mais melhora os calorões. E lembrar: enquanto a terapia de, de reposição hormonal não tiver otimizada para deixar as pacientes sem sintomas, o risco cardiovascular ainda existe. Muitos médicos Perfeito. não sabem, porque não é só sobre repor hormônio. Esse aí é um é marcador. Qual hormônio? Que qual, tem que a o via, ISO, qual a via, qual a dose para aquela pessoa, como está o fígado. Não me deixa esquecer de falar sobre fígado e intestino na reposição hormonal, que isso é uma diferença que muita gente não fala. Vamos ver se aparece aqui, senão a gente puxa de pode volta. aparecer. É bem capaz. Bru! Bru! É bru pra ela, Bruno para é bru. de parceiro. Tá, meu é de é, Bruno. Vamos isso. lá. Agora é você. Alternativas naturais Boa. para sintomas. Existe alguma abordagem natural que possa ajudar a aliviar os sintomas da menopausa Olha. sem recorrer à reposição hormonal? Oh, parecia que eu já tinha visto, é, Exatamente. Não, é aqui. exatamente. <laughs> é, não viu. Então, assim, ó, tem sim. Eu fiz uma live belíssima com uma colega minha ginecologista que teve câncer de mama uhum. e é gineco para falar sobre isso. Estratégia. Não hormonais para para Porque menopausa. ela, no caso, não, não podia pode. mesmo. É caso, aí seria história. Pessoal. História pessoal. pessoal. E Exatamente. ainda assim a medicina está mudando um pouco para dependendo do tipo histológico, dependendo de, do entendi. tipo de hormônio, se está usando inibidor dramatazo. Não vou entrar na polêmica é, porque é os assim, ensaios são iniciais. Tá. De modo geral, é contraindicação formal, história, história pessoal. pessoal só. Uhum. Você vê que minha mãe usa e minha avó teve câncer de mama. Uhum. História fa... lá na família. Sim, então, assim, sim. Não é... é practice what you preach. Né? Eu pratico o que eu digo. Exatamente. Minha mãe usa, feita por mim, minha avó teve câncer. Aqui a gente tem. Porque lembra, como eu acabei de falar. É, é, existe essa alteração hormonal, uma descarga de noradrenalina por deficiência de serotonina. Uhum. Então, a, as medicações inibidoras da recaptação de da serotonina, serotonina né? são utilizadas. A mais utilizada para fogacho, eu acho que sintoma aqui que ela quiser é fogacho, mas a gente pode falar Sim. sobre outros é a venlafaxina. Uhum. A venlafaxina, e a dose é diferente da dose para depressão. A depressão é de 150 a mais, é. para fogacha, 75. 75, Uma dose mesmo. mais baixa. Mas não só, vamos falar sem ser medicação, a isoflavona de soja, ela entra aqui, é um fitoestrogênio. A gente tem a amora, o chá de amora, chá de amora é um amora. fitoestrogênio. Uhum. E aí, se você quiser, Bia, até para a gente extrapolar, e Alex também essa pergunta, você pode... Me dizer um sintoma de menopausa que eu te digo um suplemento para a gente resolver. Porque às vezes a mulher tem uma coisa insônia. engraçada. Insônia. Você tem a melatonina. A melatonina uhum. tem uma ação muito interessante para induzir a melhora do sono. Mas na insônia tem um detalhe importante. As pessoas esquecem que não é só a melatonina. A Kátia veio aqui né, e falou até da melatonina, que coloca uhum. a pinel para dormir e tudo, fantástico. A melatonina ela vem da serotonina, a serotonina vem dos cinco hidróx triptofano, que veio do triptofano. Uhum. E aí olha que coisa interessante, isso tudo é de produção de intestino, por isso que temos que falar sobre intestino daqui a pouquinho mas a gente precisa de vitamina B6, B9 e B12 para aumentar a conversão intestinal de triptofano a serotonina. E depois, para serotonina virar melatonina, a gente precisa de zinco e magnésio. Então, para a insônia, não é só melatonina. Níveis é. adequados de zinco, o magnésio, B1, B6, B6, B9, B9 e B12. B12. Tem uma uhum. fórmulazinha básica, super barata, sem contraindicação. Qualquer pessoa custa uhum. 30 reais se uhum. mandar fazer na farmácia. Vitamina B12, algo entre 800 a 1200 microgramas. Microgramas. Isso vit, é. Ou, ou 1,2 miligramas. Isso. Vitamina B6, de 5. A 10 miligramas uhum. e o metilfolato, que é metilcobalamina, que é a B12, uhum. a forma sempre metilada, a forma, por exemplo, da ciano não entra na célula Exatamente. da forma adequada. Então, metilcobalamina, essa dose baixinha, 800 a 1.200 microgramas, a vitamina B6, que é o piridoxal 5-fosfato, uhum. a formativa de 5 a 10 miligramas, Metilfolato de 400 a 500 microgramas. microgramas. Essas, e, esse complexo B ajuda a produção intestinal e a conversão de triptofano na serotonina. E não é um custo caro? Baixíssimo, e, 30 reais. É ah. Zinco entre 5 a 10 miligramas. Só ter, só ter, ficar atento que dá um pouco de desconforto gasto de tomar, de tomar junto é. com a refeição é importante uhum, para não sentir dor. Diminuir. E o magnésio. Aí se for para sono, à a, a gente tem o um mag... e aí tem o tipo de magnésio Exato, do sono. Da o magnésio inositol para sono é fantástico. O uhum. magnésio treonato é fantástico para memória, memória e cognição da menopausa. O magnésio dimalato é para aquela fadiga matinal, Mais pra 300 dor. miligramas Isso. pela manhã, uhum. para mitocôndria Exatamente. funcionar. Então, às vezes, o mesmo suplemento, dependendo da forma ou do sal que você usa, ele pode ter ações diferentes. Ações diferentes. Porque o magnésio participa então, de uma infinidade. Demais. Então, aí você é. perguntou sono, melatonina, o próprio 5-HTP, B6, Se B9... A e a Zona, melatonina a um também a tem muito efeito anti-inflamatório. É. Demais. Antioxidante, anti-inflamatório. As doses de melatonina anti-câncer para ação anti-proliferativa é altíssima. Tem trabalho de 20 a 40 miligramas de melatonina de dia uhum. para utilizar, como eu falei, Falei já, melatonina é o mais potente antioxidante ovariano. Só para citar ter ideia, a gente sabe que o principal órgão que produz melatonina que a gente fala é a glândula pineal, uhum. a íris produz melatonina, uhum. os rins produzem melatonina e o ovário, olha que loucura! O ovário produz cinco vezes mais melatonina do que a pineal só para uso antioxidante. Uhum. Existem três, e por isso que a melatonina é uma medicação que é utilizada para reduzir estresse oxidativo como, um todo. como uhum. um todo no corpo, existem três enzimas, a superóxido desmutase, a catalase e a glutationa peroxidase, que são os varredores de lixo celular. É quem limpa o estresse oxidativo uhum. e os radicais livres produzidos. O único hormônio que consegue agir nas três é a melatonina. É, a melatonina. Não. é um fantástico. Não, estou falando isso porque, por exemplo, a minha mãe tem problema. Minha mãe tá com 80, vai fazer 87. E ela tem problemas articulares, claro, sim. e foi prescrito melatonina e tá melhorando. Pode dizer outro sintoma que isso, aí, <laughs> a gente, que isso aí o pessoal vai querer, porque ela falou só de, de, de insônia. Exatamente, por Mas exemplo, que bastante, a questão claro. articular Pode também. Pode puxar do articular, é. que é do muito muito e é o colágeno tipo 2 Ex ajuda muito Ex Exatamente. articular. Curcumina, 100 é a, a 300 miligramas, o pessoal usou muito o pó e uhum, é. ajuda demais. O curcumina faz parte da minha vida, é eu sim. e ela uma relação Maravilha. íntima, Intima. Intima. No café da manhã. No café da manhã. Só cuidado, só cuidado é. nos shots pra não deixar o dente amarelo. Não, mais. mas aí ela aí faz o short dela <laughs> Eu não me importo não me importo, sabia? Porque assim, tá bem. Você quer é tá estar tranquilo, Você quer estar bem. Eu quero, tá bem. Eu quero ser uma velhinha disposta. Ah, Qualquer maravilhosa. coisa você passa uma. uma... Uma tintura. Vai ter, um daqui uns anos, é, você vai, vai pintar. Tudo. Vai pintar o dentinho, a dura. A, a gente pinta a, a casa. Exato. Seguir. E aí fica só tempo na curcumina para usar as preparações com 98% de curcuminoides. Porque a parte ativa da curcumina são os curcuminoides. Não, ainda associa com o é. Perfeito. <laughs> aí aumenta. Perfeito. É então, esse aí tá o bom todo. o aí é bom E onde eu vou, eu levar a minha mão Se a gente seguir a vida. Não, da mas tia eu ainda vou e... fazer, Não, ainda vou fazer a sua, a, o é. seu curso. Faço questão. Ajuda muito. É. Então, vou lhe dar. Já vou fazer, fazer presente. Não, por favor. Não, porque já tá. Vai gente, ter esse olha, ano 12 a 12 15 de setembro. O maior é. prazer Vamos. que eu tenho é, com o Pode é aprender. Ah, é tão bom, né? Nossa, a gente tá aprendendo muito. Eu tô, eu, eu tô tão grata ao universo. Eu estudo tanto o Pode Pipa. É nossa programação noturna, <laughs> né, amor? Chega do consultório Pode Pipa. Vamos ver hoje. Eu assisto com o caderninho do lado. Olha que negócio legal. Eu vou pegar a Gente, Vamos. o universo tem que agradecer. Você. Não é? Já mudou? Mudou, Bruno? Mudou, mudou. Mudou. Ah, tá. Impacto na alimentação na menopausa. Perfeito. Ótimo. Como a alimentação pode impactar diretamente os sintomas da menopausa? Algumas recomendações específicas? Maravilhosa, porque aí podemos trazer aí o intestino e o fígado. Isso. Olha que bacana. E é tudo leigo, tá? Maravilhoso. Na, na, na comunidade. Nossa, o mas é bem... leigo, mas é, é leigo. Inteiro, com informação exato, tá? que, que é estuda. É aí, com como informação. a gente e aí libera une a, a, a sua rede social, o nome, eles aí... vão falar: olha, olha, se vocês querem fazer pergunta, vai estudar, eu, vai dar uma olhada. Eu, lá. eu amo perguntas inteligentes, porque despertam o melhor de nós né? <laughs> é, o tempo inteiro. Por isso que a gente dá uma semana antes é. quem que vai legal. ser. Com quem a gente vai entrevistar. Perfeito. Né? Faça do seu alimento o seu remédio. Hipocrático, né? Hipocrático. A gente precisa entender que a alimentação, ele é quem. É muito engraçado. As pessoas. Teve uma época aqui no Brasil que se falava muito sobre modulação hormonal, que não é um termo aceito pelo Conselho Federal de Medicina. Se você tivesse referindo à terapia hormonal uhum. de reposição, porque fica parecendo que é algo meio exclusivo, mas a alimentação é um modulador do, fun do funcionamento hormonal. Então, quer modular seus hormônios? A alimentação, alimentação. É a alimentação, exatamente. Não é uma reposição, mas Isso, é um modulador. Perfeito. Modula o funcionamento. Perfeito. Porque é muito interessante. Alguns alimentos, eles são até anti-hormônios. E isso é interessante. A gente pode, o glúten, já foi muito falado, o leite, só para ter uma ideia de uma coisa interessante para a gente abordar. O glúten, já foi comentado aqui em outros podcasts, macatia também, é. mas o glúten, ele, o glúten atual, ele determina um mimetismo molecular, ou seja, tem a mesma estrutura molecular de uma enzima da tireoide, chamada tireoperoxidase. Por exemplo, eu tenho o Hashimoto, uhum. bem difícil o Hashimoto, que é uma doença autoimune, é. tireoide, eu tenho hipotireoidismo e Hashimoto já fiz vários testes comigo, com vários pacientes. Quando eu consumo glúteo, o anticorpo, o tireo peróxido, vai para 5 mil, quando eu faço exclusão, ele volta para 30. Existe Não um acreditar. mimetismo molecular absurdo. Então, quando a gente come alimentos ricos em glúten, no glúten transgênico, ele determina um mimetismo molecular, que, por exemplo, faz com que a tireoide funcione de forma diferente. Se a gente for conectar tireoide e ovário, que tem uma relação totalmente uhum. direta e bidirecional. Eu comentei no início que existem os carrinhos de transporte. Isso. A gente tem a SHBG, que SHKBG. transporta estradiol e testosterona. Temos o CBG, que é o cortisol binding globulin, que é a, a, o carrinho de transporte do cortisol e da progesterona. A progesterona pega uma carona no carrinho do, do cortisol. cortisol. E aí, é por isso que o estresse, daqui a pouco a gente pode falar sobre isso, é um problema grande de na reposição hormonal. Também de infertilidade. Também de fertilidade. Também de fertilidade porque se você tem muito cortisol circulando pelo estresse, a progesterona, mesmo sendo produzida, não chega, o carrinho de transporte o tá ocupado, dela está ocupado, tá ocupado, e aí a progesterona não faz a sua função, tem esse grande problema, e nós temos também a TBG, uhum. que é a Tiroxin Hormone Globulin. Então, uhum. é a globulina que transporta a tiroxina, a que é o hormônio tireoidiano. Uhum. O excesso de estrogênio, seja na alimentação, com fitoestrogênios, com xenoestrogênios, coisa interessante, ó, tudo, todos esses produtos que tem cheiro de casa nova tem disruptor endócrino de estrogênio. O xenoestrogênio, estrogênio tá é um perigo. Aerosol demais, spray, produtos de pele, com contaminações, com metais pesados, isso tudo bloqueia a função enzimática. E aí, o excesso de estrogênio que pode vir na alimentação, especialmente dos estrogênios transgênicos, ele pode estimular uma alteração da função da tireoide que fica semelhante ao hipotireoidismo. Uhum. Então, eu sempre digo, eu nunca corrija a reposição nossa sem olhar a tireoide, porque TBG diminui T4 livre. O carrinho ficou ocupado e o hormônio T4 livre, que vai ser convertido não em T3 uhum. para fazer função, não vai funcionar. Não vai funcionar. E Tem aqui, sentido. quando a gente fala de alimentação. É, é, tem uma frase de um colega que é fantástica. Ele sempre diz uma máxima que vale para todo mundo: descasque mais e desembale menos. Exatamente. Essa frase é eterna, mas ela tem um sentido tão grande. E eu brinco, com as, falou. É, Não, e eu brinco Dennis, com as falou. minhas pacientes assim: ó. quanto tempo dura um chips de batata doce? Você vai lá no supermercado, na prateleira, você pega lá a validade: cinco anos. Corta uma batata doce e deixa ali em cima da mesa, vê quanto tempo dura. Daqui a três horas tá preta, oxida. Então, por que é que ali dura cinco anos e é meio... nas é chips de batata doce, ali você não está consumindo um alimento, você está comendo um produto alimentício. Exatamente. E isso tem muita diferença. Então, assim, a gente precisa alimentar-se e alimentação é nutrição de célula. E, e, e não está cheio. O que a gente faz hoje? A gente se empanzina de qualquer coisa, porque ninguém tem tempo, uhum. ninguém ninguém prepara a sua própria comida, ninguém olha de onde é que veio a procedência daquilo. Por isso, a alimentação orgânica na menopausa ela é fantástica. Um consumo que melhora muito o sintomas e que protege a mulher são os tubérculos. Idealmente carboidratos complexos, o inhame, porque, por exemplo, o os inhame, hormônios isomoleculares vêm hum. do inhame selvagem Exatamente. e do cará selvagem, por conta da diogenina, Isso. que é o princípio ativo do inhame. Então, o inhame, a batata doce, o brócolis é fantástico. O, o brócolis é rico em dindometano, que é uma medicação, né, um suplemento anti-câncer. Uhum. Se você não consome brócolis, que aí é o grande problema. Reveja a é. sua dieta Reveja, e, tem, e aí eu até brinco, né? O brócolis, a quantidade de brócolis que você tinha que consumir por Dia era 16 quilos, então fica um pouco difícil, mas dá para poder dá. se alimentar e suplemento de endometano é. se tem história familiar de câncer, por é. exemplo, de 100 a 300 miligramas, porque ele diminui a conversão para estrona, que é o hormônio que dá câncer, e por isso a alimentação tem um papel importante. Outro detalhe em relação ao alimento é que se você começa a fazer o overfeeding, o overnutrition, de consumir demais, porque a gente tem muito é. isso, né? A menopausa é uma situação de deficiência de estrogênio, a deficiência de estrogênio, não só de estrogênio, de estrogênio, de testosterona, progesterona, GH, cortisol, as múltiplas deficiências hormonais geram para o nosso corpo uma situação seguinte: liga ele dispara o alarme do corpo de bombeiros, dizendo: existe uma urgência ou uma emergência metabólica. O que é que o corpo da gente faz? Tá tendo algum problema? Precisamos estocar energia para quando não tiver nada, porque ele sinalizou que vai começar e a vai faltar. Vai ter alguma coisa. E por isso a deficiência de estrogênio causa resistência à insulina. Insulínica. A insulina começa a dizer o seguinte: vou fazer o seguinte, o vou começar a estocar. E ele estoca no local mais difícil, porque se é para estocar, a gente estoca no caixa-forte. É. Caixa-forte é, é gordura não. abdominal que é pior. É gordura abdominal, abdominal e gordura visceral. E aí, qual é o grande problema e qual o link disso com a menopausa? As mulheres têm quatro tipos de hormônios estrogênicos: o E1, que é a estrona, o E2, que é o estradiol, o E3, que é o estriol, estriol. e o E4, que é o mais novo, que chama estetrol. estetrol. O E1, que é a estrona, é o que é produzido na gordura abdominal. A gente olha a gordura como uma coisa estética. A gordura é uma máquina de produção de hormônio. Então, quando eu vejo alguém com obesidade, eu digo, meu Deus, ali é uma máquina de produtora pro... de hormônio e de insulina. Porque existe uma enzima na gordura chamada aromatase, que converte os androgênios, a testosterona, o DEA, o sulfato de DEA, em estrogênios. Então, esse é o grande perigo, tanto que hoje o principal fator de risco para câncer de mama não é a reposição hormonal, é, a obesidade, é a obesidade, especialmente a estrona. Então, estrona, que é produzido na gordura, o estradiol, que é predominantemente produzido pelos ovários, o estriol, que é predominantemente produzido na placenta, na mulher grávida, e o estetrol, que é predominantemente produzido no fígado do feto. Uhum. O estetrol está entrando agora como nova, a, a nova componente estrogênio das pílulas anticoncepcionais, já tem no Brasil, estetrol com drospirenona, e vai entrar também em breve na terapia hormonal da menopausa, porque ele é isomolecular, ele é produzido pelo corpo. Então, esses são os quatro. O que, é que acontece? Antes da menopausa, existe uma proporção. Que é exatamente 10, você tem uma produção de estrona, ou E1, de 10%, de estradiol de 10% e de estriol de 80%. Existem potências diferentes. O estradiol é o mais potente a estrona é 17 vezes menos potente do que o estradiol e o estriol é 80 vezes menos potente do que o estradiol. Então o hormônio biologicamente ativo é o estradiol. Então a gente tem 10, 10, 80 antes da menopausa. Quando a menopausa chega, o ovário parou de produzir estradiol. E você começa a engordar, porque a resistência insulínica soou a sirene para aumentar o estoque de gordura, porque gordura é quem produz hormônio. Aí a estrona é pipoca. Aí você começa a ter uma proporção 80-10-10 ou 80-0-10. Para quem não tem nada hum. de ovário baixinho e aí você tem um aumento muito grande então por isso que a alimentação tem um papel fantástico porque se você não se alimenta bem você vai aumentar a sua resistência insulínica você e resistência insulínica vai, e vai disparar a, estrona, a produção de tipo, estrona vai disparar e a estrona. é o hormônio que está associado ninguém tem câncer de mama por estradiol uhum. o câncer de mama você tem pelos metabólicos da estrona. Da, da estrona a estrona ela ainda é quebrada em três outras partes. A estrona boa, que é a 2-Hidroxistrona. Mas também não é tão boa. Assim. A 2-Hidrox é boa. Eita. A ruim é a 4-Hidroxistrona, que é a procarcinogênica, quando uhum. vira 3, 4-quinona. E tem a 16-Hidroxistrona. Eles brincam nos Estados Unidos que é the good, the bad and the ugly. <laughs> é, é, aqui no Brasil a eu boa. digo... A é, A ruim e a feia. feia. Eu brinco que é a Carminha, a Nina <laughs> e a Capitão Geyser, lá de Avenida Brasil. Tá então isso uhum. faz diferença porque estrona alta aumenta o risco de câncer de mama então a metilação dos hormônios que é um outro tema importantíssimo depende da sua alimentação porque os hormônios por si só não são bons nem são ruins mas a forma como eles são metilados determina ah, risco aumentado Exatamente. e se você come muito ruim ou ingere muito álcool ou usa muita medicação as enzimas do fígado que metabolizam esses hormônios, eles competem pela mesma função. Porque as mulheres dizem assim, assim André, eu posso beber? Aí ah, eu digo, veja só, socialmente sim. Mas a primeira pergunta que eu faço é, o quão sociável você é? Exatamente. Quer assim, você é sociável não, demais dia, que você é alcoólatra. Exatamente. É, né? exatamente. Todo dia não, não rola, dá. né? Porque as mesmas enzimas que metabolizam álcool metabolizam hormônio, metilando, uhum. metilando. O fígado é o seguinte, ele tem uma primeira fase de metilação que a gente brinca assim, ó, não tem um detox, o suco detox, vou fazer, todo mundo gosta do suco detox e é importante fazer os seus sucos detox, os detox da blogueira. Porque aquilo melhora a função das expressões das enzimas. A gente tem cinco reações de metilação da fase 1 um do fígado e seis reações para conjugar e eliminar. O corpo da gente é muito sábio. Tem um hormônio, uma estrutura ruim, uma medicação, um antibiótico, uma comida ruim. Ele identifica que aquilo é uma toxina, ele metaboliza aquilo ali pra... em metabólitos intermediários e conjuga aquilo para ser eliminado pelo fígado, pela bile, ou pelas fezes, ou pela urina. Uhum. Então, a gente precisa dessas vitaminas do complexo B todinha, de metionina, de selênio, B6, B9, B12, folato. Para fazer, um, fazer isso? Para fazer essas funções. Se você come ruim, o corpo está usando essas mesmas enzimas que iam ajustar seus hormônios para ajustar a comida. Se você bebe bebida alcoólica, ele está usando para uhum. eliminar o álcool e vai sobrando hormônio. Claro. Então, opa, esse é um grande problema que a gente tem. Com álcool. Com álcool. Você tem ideia em relação a proporções de risco de câncer de mama, que é um medo que as pessoas têm? já foi provado que a terapia de reposição hormonal ela aumenta o risco relativo com os sintéticos em 1.26% se a gente fala de obesidade, ele dobra o risco, é muito maior. Muito maior. Tem um trabalho lindo do Reino Unido que faz uma, um, uma tabela gráfica com um, as pessoas, com as mulheres. Então, ele pega assim: ó, a incidência média de câncer de mama no Reino Unido, para cada mil mulheres entre 50 e 59 anos, são 23, que vão acontecer por questões uhum. genéticas, ambientais, aleatórias. Então, para cada mil, 23, 23. vão ter. Se essas mulheres fizerem terapia de reposição hormonal só com estrogênio, porque tirar o útero, e aí a gente já entraria em outra celeuma, porque é pensar que a mulher só é útero, uhum. né? Uhum. Mas só, o trabalho era assim, então eu vou falar do trabalho. Você diminui o risco em quatro. Então você sai de 23 para 19. Uhum. Se esse mesmo grupo usou pílula anticoncepcional ao longo da vida por mais que 5 anos, ela já aumenta em cinco casos. Então sai de 23 para 28. Se essas mulheres fazem atividade física, elas diminuem 7. Então, diminui 7 casos dos 23. Do 26. Se essa paciente bebe mais de dois drinks de álcool por semana, ela aumenta em quatro casos, que é mais ou menos a mesma coisa dos hormônios. E se ela é obesa, ela aumenta 24. Ela sai de 23 para pra mais 40. 24 casos, para 47 46. casos. Eu digo que as pessoas estão preocupadas com a reposição hormonal da câncer. E aí entra no outro detalhe importante. E mulher tem bebido muito mais. Muito. Né? Culturalmente muito mais. a gente vê isso, uma disparada que vem muito. com a disparada do câncer de mama. Exatamente. Hum. Então tem muito. E de alimentação. Exatamente. Porque a obesidade é o overnutrition. É. Próxima, Bru. Opções de tratamento na menopausa. Quais são as opções de tratamento mais eficazes para as mulheres na menopausa? A gente falou, é a reposição, a reposição hormonal. hormonal, de preferência com isobioidênticos, Isomolecular, isomoleculares. E aí um detalhe se eu puder só acrescentar aqui, escolhendo a melhor via de administração para cada mulher. Uhum. Porque isso muda, porque é os importante. hormônios por si só, eles não fazem nada fazendo tudo, mas a via que você escolhe muda completamente o desfecho. A via oral, que é a mais estudada, é a mais pesquisada e ainda é a mais Usada. feita, ela é uma via pouco fisiológica. Por quê? Quando o estrogênio sintético que você está utilizando ele é metabolizado, ele vira uma série de outros hormônios. E aí esses metabólitos do estrogênio, eles não são tão interessantes para o organismo da mulher. Então, A gente tem que ter cuidado. A via transdérmica, né, na é via melhor, do GES, né? nos cremes é uma muito boa. A via dos implantes bioabsorvíveis tem se mostrado, tem trabalhos novos, mostrando um efeito interessante para a reposição da uhum. menopausa, por exemplo, nas mulheres que têm criança em casa como o creme tem uma chance de contaminação Sim. cruzada. Às vezes a gente tem muitos casos de puberdade precoce em mulheres, porque a gente sabe que a mulher tem cada vez mais postergada a maternidade. E aí está coincidindo ali a mulher de 50 com a filha de 13, uma mulher de uma mulher de 48 fazendo reposição é a com a de 12. Passa hum. aqui, passa por outro. Contaminação cruzada. Tocou, ele Exa... pode estimular então, é em bebês, crianças, ou no Exatamente. neto, dos filhos. Então, às vezes, a gente tem que, por isso que eu digo que escolher a melhor via para cada pessoa presta ser avaliada. Na mulher obesa. Isso vale para cachorrinho? Também. Contaminação cruzada uhum. com todo mundo, viu? Tem que ter cuidado. Ó, oh, na Alexa tá aqui, lembra que, que é, que é higienizar eu... Higienizar muito a ah. mão. Total. Idealmente, não aplicar com a mão. Usar aquelas luvas luva. descartáveis que a gente ah. na pandemia usou ah. para ah. buffet. Ah. A luva descartável mais barata que tiver, aplicar o hormônio aqui, passar, lembrar que hormônios transdermos em mulher... Devem ser passados face interna perna, de coxa, força poplítea, que é atrás do, do, joelho, atrás do joelho ou no ventre do pé, região sem pelo. Por quê? Se você usa da, na cintura, você aumenta a conversão para estrona. Entendi. E se você usa em braço, tem trabalhos que fizeram estudo de dosagem de estrogênio salivar e viram que, a dependendo da distância que você tá do órgão, ele pode ter efeitos diferentes. Entendi. E aí existe uma rede de absorção que pode estimular o crescimento de fibrocistos na mama. Então muita Sim. mulher para escrever no hormônio aqui, que uhum. é onde o homem usa. Nós homens usamos aqui. Testosterona, por exemplo, quem vai fazer e, e bumbum. É. Mulher é uma região que pode. Cintura para baixo, ah, ah, tranquilo. Ah, ah, porque o meu Tem problema nenhum. Pode fazer nessa região. Tá. Mas o ideal, o ideal é. Ideal, se da coxa atrás da coxa. do joelho para fazer rodízio de, fazendo... de local. Não, e tem que é. absorver Vê. Tem um detalhe é. importante. Não, não em é passar ao uso de creme. Assim, tem que passar, mas Isso. eu fico, eu conto 30. Geralmente tu, dá uns dois a três minutos para absorver completo. Então você faz, tem que homogenizar. Idealmente, tem um trabalho também mostrando que ainda Exato fica em torno de 3 a 5%. É. Mesmo Sim. depois de três horas da aplicação. Então, às vezes, você acha é. que apliquei já posso pegar no meu neto. Não, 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 não. não, não. Nem neto, nem no cachorro. Nada. Exatamente, nos animais. Duas a três horas Eu depois. Vou ter que botar a luva. Idealmente. Vai. É o ideal. Idealmente. Duas Vai. a três horas depois. Por exemplo, agora no verão. Tem que ter um cuidado não, muito grande para não se não. expor ao sol. Não, com a luva você tira. Não, mas... dá tranquilo. Você tirou a luva, é. já lava, mão, ok. É. Mas, por exemplo, aplicou em áreas expostas e foi é. para o sol, sol. Às né? vezes, você não, já chegou uma. A paciente mandou uma foto. Doutor, que coisa estranha. Olha aqui, ó. Estou fazendo uma reação alérgica aqui. Mostrei para Ela simplesmente aplicou, não homogenizou, e foi não para absorveu para tudo. Um tudo solzinho, ela foi para a praia. Né? Foi para a praia. Ah. E aí pigmentou aquilo ali. Sim. Então, a gente tem que ter muito cuidado na exposição ao sol depois que você aplica. Utilização de toalha. Às vezes fica residual. Hum. Então, a mesma toalha. Você tomou e esfregou aqui sua perna para se enxugar. Deixou lá. A criancinha foi e passou no rosto. Passa. O hormônio passa, então tem que ter muito cuidado. Tá. A gente é. tem que ter, eu digo a todo colega que trabalha é. com terapia hormonal em gel, você tem que investir um tempo, não né? gastar, investir um, um tempo, tempo de consulta explicando. explicando local de aplicação, horários de aplicação, porque os hormônios têm os horários é de funcionamento, verdade. que isso é importante. Por exemplo, testosterona dia, testosterona progesterona noite. noite. Progesterona à noite. <laughs> Exato, perfeito. <laughs> Ô, mulher inteligente. Tá fazendo certo. Tá tch. fazendo certo. Muita gente usa testosterona à noite, é ruim não, não porque a, a suprarenal ainda continua produzindo hormônio. Você compete, ó, mesmo né? Na é. na pausa, você diminui a sua própria produção, que ainda produção. é basal. Exatamente. E o ideal é pela manhã, entre 7 e 8, você pega o pico de produção de testosterona na madrugada e sobe Isso ainda mais para fazer função no seu organismo. Então, repor hormônios é sobre escolher qual a melhor combinação de hormônios, a via de administração dos hormônios, locais de aplicação e, e horários de aplicação de dose. Para cada é. pessoa, é. não é para sair Exato. fazendo sem orientação médica. Que Exato, bons, né? Que Mariazinha faz. É bem individual. Joanir. É, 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 é bem individual. E assim, ó, o, o principal segredo, né? Eu digo muito isso em curso, é descobrir qual é a menor dose. Com a maior que Deixa a sua paciente bem, com o um mínimo de efeitos colaterais. E com maior eficácia e Isso segurança. Isso para tudo, né? Para tudo. Doses, eu digo que a teoria. Menos é mais em 99%. É. Eu brinco que dos a, casos. Teoria de repo, a, a terapia de reposição hormonal é eau de parfum. Tem perfume francês que é aquela gotinha, mas é que dá o efeito. tem que ser micro. É eau de, parfum, ah, eau de né? parfum. Próximo, Bru. Menopausa sem reposição hormonal. É possível passar pela menopausa sem a necessidade de recorrer a reposição hormonal. Não. Quais são as alternativas? É. Mas é bem isso, né? Assim, não. Você tem que repor o que falta. Isso é O que era seu de direito. Exato. Olha, eu me lembro quando eu fui fazer é, silicone, é eu emagreci muito, fiz tratamento para engravidar, não engravidei, aí depois engordei, aí quando eu voltei a ser eu, o peito fez vum. Claro. Falei: "Gente, eu quero meu peito de uhum. volta, que me era meu de direito." <laughs> Aí eu fui no, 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 no meu cirurgião, Luiz Haroldo, falei: "Luiz, eu quero exatamente o peito que eu tinha, nem mais, não vamos botar mais, não quero. Eu quero ele como era, Sim. pequenininho. Não vamos botar 300, não, vamos botar 200, <laughs> só quero o que era meu de direito." E aí, botamos, ficou ótimo. E eu me lembro que as pessoas falavam assim: mas por que você não aproveitou e botou mais? Por quê? Não precisa. Isso. Eu não preciso, eu só quero aquilo. Exato. Então, na hora de repor, a gente tem que é repor o que falta. O que falta. falta? Se você não, não produz mais, você tem que produzir como era Exato. antes de direito. Exatamente. É isso que eu falo. E até por etapas, né, Bia? Porque assim, uh, as pessoas às vezes erram porque pesam a mão. Repõe o que não está faltando. E ninguém enche o tanque de um carro que está cheio. Exatamente. Hum. Não adianta. A mulher ainda está, por exemplo, transição menopausal. O que falta é progesterona, então dá o que falta. Exatamente. Aí tem gente dando estrogênio na transição é. menopausal. Eu até brinco, A transição menopausal é o momento mais delicado porque é aquele onde os exames não correspondem à clínica. A pacientar tá péssimo, os exames estão ótimos. Mas você está vendo. Mas você está vendo. Exatamente. E aí, se você pega na transição menopausal, na transição menopausal tem meses que ela produz, tem mês que não produz. Exatamente. No mês que ela não produz, a dose que você daria é ótima, iria fazer função e deixar ela bem. No mês que ela produziu, fica se você demais. der, fica superfisiológico Exatamente. Então tem que ter muito cuidado, dar o que falta pela via necessária. Exatamente. Precisa até falar de um detalhe importante, que eu não sei se vai estar nas perguntas, mas essa semana... Teve um colega que fez um, um post aí, ele tem muitos seguidores falando sobre vias de administração, e infelizmente era uma inverdade uhum. e gerou uma repercussão nos grupos de WhatsApp, nos grupos de curso, que era sobre a progesterona. Uhum. A progesterona, eu vou aproveitar esse espaço para esclarecer, sim, por porque favor. isso é tão importante para as mulheres. Uh, existem uma série de trabalhos, inclusive uma revisão sistemática publicada em 2018, que é o mais alto grau de evidência científica, e as resoluções do British Menopause Society, do NAMS, que é o Colégio Americano de, de, de Terapia Não Hormonal, terapia. Né, é, o North American Menopause Society, todas mostrando que a reposição de progesterona. Com objetivos de proteção do endométrio, que é a camada do útero, ela não pode ser feita em gel. Uhum. O gel transdérmico de progesterona não atinge níveis terapêuticos suficientes uhum. para proteção do útero das mulheres, uhum. só via oral ou via vaginal. E esse colega estava numa verborragia imensa falando sobre <laughs> isso. E aí foi replicando. E, o peço, e assim, isso é um desserviço. Uhum. porque quê? Já se foi comprovado que, por não atingir níveis terapêuticos, as mulheres podem ter hiperplasia endometrial, câncer de endométrio, pólipos, mioma e sangramento uterino normal. Então, os hormônios, eles precisam saber para quê. a via. via. Eu, eu, eu brinquei assim, o pessoal do aula de vias de administração e terapia Ele hormonal. serve a progesterona transdev serve para outra coisa. Pra outra mas não para outras finalidades. Para endométrio, não. não. Para finalidade de proteção é endometrial. A progesterona é um hormônio que diferente do estrogênio, que não deve ser feito oral, o principal metabólito da progesterona, né, quando ele passa pela via oral, é a alopregnenolona, uhum. que tem efeito relaxante sedativo. Então, para mulheres que têm insônia, é um hormônio é fantástico o... pela é via oral. à noite. Exato. Né? A progesterona também tem um efeito de proteção óssea. Ele coloca cálcio no osso. Então, na transição menopausal e na menopausa, a progesterona oral, transdérmica, também não protege o osso. Uhum. Então, são detalhes importantes que a gente precisa escolher a melhor via para cada paciente para dependendo do cada objetivo, objetivo do objetivo tratamento. Não é tão não simples. É? Assim. E aí ela perguntou aqui, então eu, eu não acredito a menopausa sem reposição, mas e as mulheres que não podem a isso? Estratégias não hormonais? Uhum. Então suplementar isso. voltado para os sintomas? Uma coisa muito comum que acontece, por exemplo, é a atrofia vaginal. Uhum. São 76 sintomas catalogados para a mulher na menopausa. A maioria a mulher nem sabe, a mulher acha que menopausa é calorão, uhum. mas ela começa a ter coisas esquisitas: ressecamento ocular, extremamente comum, vai em 10 é. oftalmologistas para ser e Yaban. As, não é, é estrogênio que está faltando uhum. para lubrificar as glândulas melbomianas que produzem o filme lacrimal. Então, queda de cabelo, irritabilidade, insônia, mudança de humor, acúmulo de gordura abdominal, unhas quebradiças, perda de pelo na sobrancelha. As mulheres começam a ter oscilações de humor, depressão, ansiedade, começa a ter mais refluxo, intestino preso. Então, tem tantos sintomas, daria para fazer um, é. 76 catalogados. Que uhum. começa a ter brain fog, névoa mental. A paciente não consegue ter uma cognição tão boa, a memória uhum. começa a falhar. A grande maioria desses sintomas são manejados com a terapia hormonal. Os principais que incomodam a mulher e que tem estratégias não hormonais, o ressecamento vaginal e incontinência urinária é pouco falado, existem muitos tabus. Uhum. As mulheres às vezes têm vergonha de dizer isso, de dizer para o marido, o marido cobra uma relação sexual prazerosa. E um paciente uma vez me disse assim: doutor André, o senhor já andou de tobo água sem água? Aí eu disse: não. Ela disse: pois é, ter relação sexual sem lubrificação. É, é. isso que eu sinto. E o grande problema: eu não posso usar hormônio. Uhum. Então eu não consigo colocar água aí. E aí entra o laser vaginal como uma Exatamente. grande estratégia hoje para melhorar o trofismo Olha dessa bacana. região incontinência urinária, uma em cada três mulheres apresentará incontinência urinária depois do quinto ano de menopausa. É as mulheres estão menopausando com 50 anos, com 55. Um em cada três vai ter incontinência urinária, que mexe com a autoestima da mulher, impede ela de pegar peso para ganhar, para fazer o banco de músculo na academia, ela começa a perder a urina. Então, a terapia hormonal local. Agora, saiu um trabalho bem interessante, mesmo para as mulheres, e é desse ano, 2024. Mesmo para as mulheres com câncer de mama, elas podem fazer uso do estriol vaginal. O estriol vaginal, ele não a, a vagina não tem enzima citocromo P450 é para metabolizar no hormônio ruim. Exatamente. Então pode se utilizar, claro, conversa com seu oncologista, não, mastologista, e avalia. Tem que ter a orientação Sempre. de um médico que realmente é. entenda disso. Uhum. Isso é faz muita opinião. diferença. Total. Bru, próxima. Oh, tá. Relação entre atividade falamos. física e menopausa, falando. Aham. Gostaria de saber mais sobre como a prática regular de atividade física pode influenciar positivamente Pessoal a experiência aqui. da menopausa, falamos. Aqui. genial. Falamos, falamos e falamos disso. bem. A mensagem dessa é: forme seu banco de músculo. Ah, é. <laughs> Vamos Exatamente. deixar aí, vai, vai voltar para a comunidade. Isso. Construa seu banco de músculo e sua conta bancária muscular. O próximo, Bru. Menopausa. ou oh, desculpa, menopausa. É, em menopausa. Doutor André Vinícius, pode explicar as diferenças entre perimenopausa e a menopausa? Uhum. Ele explicou logo dito. no início. Logo eu já comecei ali. Exatamente. Já começou por aí. A perimenopausa, esse termo, ele foi substituído por transição. Uhum. Transição. Transição menopausal. É exatamente esse período que antecede. E o mais importante aqui, que eu acho que é por isso ela fez essa pergunta... É aquela de um, ela tá cheia de sintoma no mês que o hormônio não foi produzido. Ela, se ela coletou naquele mês, olha que coisa interessante. Você que está naquela estabilidade. Uhum. Né? Você uhum. pode coletar seus exames no mês que você estava sem sintoma e marcar a consulta no mês que você estava tá péssima. Exatamente. E aí você chega e do doutor, olho, não durma, olha ressecamento aqui. vaginal. Aí você olha o é. exame, mas o estradiol está 100. Eu não tenho o que repor, sua tá, testosterona tá boa. então é. O ideal período, nesse caso é você colher três meses seriado, seguidos. É. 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 Eu digo a paciente: o ideal seria série A né, fazer em meses consecutivos especialmente Isso. no mês que você está ruim corra para fazer exatamente. que ele pega o que está acontecendo porque assim ó exames laboratoriais é apenas uma foto é, do é um filme retrato. que está acontecendo exatamente. na sua vida então o climatério é um filme e tem vários momentos que a foto pode estar tá linda exatamente. mas o e backstage está péssimo o filme está né? tá ruim o, o filme vai ganhar a cereja tá... péssima exatamente. lá do pior filme próximo Bruno Qualidade do sono na menopausa. A gente falou. A gente mas falou vamos lá. Hein? Como a menopausa pode afetar a qualidade do muito. sono e que medidas podem ser tomadas para melhorar? Ah, a gente que, falou a gente muito. Falou, Melatonina. Falou, falou de magnésio. É. Com magnésio. E o mais importante. Qualidade do sono é determinante de longevidade. É verdade. Porque não só isso. E aí vale a pena a gente focar num detalhe importante. Porque às vezes as pessoas acreditam que qualidade de sono é sinônimo de números de horas dormidas. Ah, André, eu durmo 10 horas por noite, e que hora você começa seu sono? Porque a importância da melatonina no reequilíbrio hormonal não é na quantidade, é, é na no qual... intervalo e qualidade bia. Exato. Porque olha que coisa interessante, a gente não falou muito disso, mas. A melatonina, ela, é, ela começa a sua produção por volta de 8 a 9 horas da noite, quando o cortisol cai, são hormônios que se contrarregulam. A melatonina, ela só é produzida quando a pineal interpretou que não existe luz externa Exatamente. A gente tem receptores fotossensíveis aqui na pálpebra que estimulam a retina e manda o comando para a pineal. Pra pineal. Então, é tanto que você consegue dar um cochilo durante o dia, desde que esteja num ambiente Exatamente. totalmente escuro. Exatamente. Você passou um tempo, você relaxou tapeia. a mente, você vai tapei a tapeia pineal. Tapeia pineal. Então, se você começa. A ter, você começa a ter uma queda de cortisol por volta de 8 a 9 horas, e por isso não pode se estressar a noite. Eu e a Ana Alex temos uma máxima lá em casa. Não se briga antes Depois dormir. de Depois das 18, não. É, em casa. É. O limite dos problemas é 18 é. horas. Depois porque. De... Não, me não, passa, não, dá. não dá. Ela chega lá 19, já passou o nosso horário, Exa agora é problema agora, pra amanhã. Exatamente. É problema para amanhã. Por quê? Se você faz pico de cortisol noturno, cai sua melatonina. Exatamente. Não é isso que a gente quer. A gente quer queda de cortisol, pico de melatonina. Mesma coisa, de exercício físico. Idealmente, se você não puder, né? se você puder, não faça exercícios físicos depois das 18 horas. Você Sim. vai dar pico de cortisol, de cortisol no organismo é. e é bloqueia exatamente. a sua qualidade de sono, André. Mas eu só tenho esse horário, me votar que já me, é. né não. antes de estar do que é, nunca. Exatamente. Faz nesse horário do claro, que deixar é. de não fazer. E aí vai para as estratégias: meditação, respiração, enfim, mindfulness, complementar para né? melhorar. Quando você começa a ter essa queda do cortisol no final do dia e a melatonina começa a ser produzida por volta de 8 às 9 horas, ela tem um pico de produção entre 11 e meia-noite. Então, idealmente, você deveria estar no sono profundo entre 10 e 11 horas. No sono profundo, no sono REM. Não é naquele soninho superficial. Por quê? É apenas no Rapid Eye Movements, né? Nas, na, nos a, olhos, nos, movimentos no, nos, os movimentos rápidos, movimentos rápidos oculares, no Isso. sono REM, que você tem a produção de testosterona. Que vai ser produzido uhum. na madrugada para uhum. ser liberado no dia seguinte, do próprio cortisol, para te dar pico de disposição de quando você acordar, e do GH, que na infância tem finalidade de crescimento, e no adulto função lipolítica, de queimar gordura. Uhum. Não tem aquela, quem não dorme engorda? Verdade engorda total. Mesmo. Porque você tem alteração do cortisol, tem queda do GH, que é lido no exame como IGF-1. E engraçado que o IGF1 é insulin like growth factor number one. O receptor de insulina é igual ao de IGF1. Então, se você tem desequilíbrio do GH, você também tem desequilíbrio da que... insulina. Uhum. E aí você começa. Não, quem É um não marcador dor... indireto. Exatamente. É. Quem não dorme bem. Não produz esses hormônios. E aí, existe um exame que você dosa nos Estados Unidos, faz muito. É o CAR, Cortisol Awakening Response. É o cortisol salivar na hora que acorda. Você uhum. tem que ter um pico de cortisol altíssimo ao acordar para justificar que você teve um sono de qualidade. Bom. E o é que eu quero dizer com isso? E isso a gente vê muito na prática. Se você vai para uma balada, chegou em casa três da manhã, você dorme de três da manhã até três da tarde, 12 horas de sono, levanta exausto. Esse não é o horário que você produz cortisol, GH e testosterona. Então, uma coisa, a primeira pergunta da minha anamnese é: que horas a senhora deita é para dormir? Qual é a qualidade de sono? E qual o grau de disposição quando levanta? São sinais indiretos, se ela tem o cortisol, se tá, Não, o se está tendo responso, as etapas bom, necessárias para a produção dessas substâncias. Então, não né? é Exatamente. sobre dormir, é, é sobre intervalo de sono e qualidade e do qualidade sono. De sono. Então, você tem, tem que estar tá na fase REM, você tem idealmente, que estar... Tá... Idealmente, ali por volta de 10 à meia-noite. Então, idealmente, deveria dormir em torno de... Deitar às 9, e 9, e 9 e meia, meia. para às 11 estar tá no sono profundo. Exatamente. Esse é o cenário ideal. E um detalhe importante que a ciência já mostra... Antes dos 35 anos de idade, para cada noite que você não dorme nesse intervalo, você precisa de 48 horas para restaurar pra essa compensar. produção hormonal. Depois dos 35, quando nós estamos, você precisa de 72. Eu, bico, eu já estou devendo as duas encarnações de privação <laughs> de sono. Entendeu? Porque eu Por durmo muito mal. Por isso que a gente não tem aquela disposição. Né? Nem eu durmo bem. Eu ah, durmo pouco e bem, minha eu é levanto bem, bumbum, né? Mas sempre feliz cantando. Eu também. E mesmo quando eu durmo mais. O meu eu primeiro bem. marido falava assim: você irrita, você tem uma irritabilidade. Não, é irritante a sua felicidade o de manhã. Eu falei: meu amor, você é problemático. O <laughs> que isso aqui time não bumbum, vai mudar. Então você troca é. de mulher, troca de casa, é melhor. <laughs> Próximo. Risco da reposição hormonal. Ah, linda, Há pergunta. riscos associados à reposição hormonal. Quais precauções devemos tomar? Você falou fala, muito não, disso. Muito o risco é. é da reposição errada. Exato. E principalmente é. dos hormônios não ISO. Não ISO, e não, ISO, Que pela via errada, e que não são idênticos é. àqueles que a gente teve a mal. vida inteira. É. Porque senão a gente teria um e banco de câncer. Pode ter... é exatamente, tá tão foi explicado. Foi legal. Próximo, então, Bru. É Estresse é. menopausa. Desculpa. Doutor André. Como o estresse pode intensificar os sintomas da menopausa e quais são as formas de gerenciar? De gerenciar, gerenciar essa essas questão. questões. Olha pergunta linda por vários fatores. Estresse é o mal do século? Com você é o que mais tem impactado. Ostentar a tá saúde, saúde mental de tudo, hoje é, é o nosso objetivo tudo. de vida. Na saúde física e mental. Total. Né? E aí o estresse ele entra com vários fatores. Eu falei um pouquinho do cortisol. Isso. Então lembra só que detalhe interessante, porque o estresse ele pode ter dois efeitos em relação aos sintomas: ele pode exacerbar alguns e suprimir outros. Por quê? Pensando na fisiologia ali hormonal. Se você tem muito cortisol, o cortisol se liga no carrinho lá do CBG e faz com que a progesterona, que você está suplementando, usando, colocando via vaginal, não consiga agir. Uhum. E aí, olha qual é o grande problema. Na reposição hormonal, estradiol e progesterona eles se equilibram. O estradiol é a criança arteira, a progesterona é a supernene. Uhum. então a supernânia uhum. é quem organiza o efeito, porque estradiol demais da dor mamária estradiol demais da dor de cabeça estradiol demais da celulite e lipedema o hiperestrogenismo ou o que a gente chama de dominância estrogênia, uhum. ou desequilíbrio dessa região, aumenta sangramento uhum. aumenta surgimento de pólipo de câncer de mama, de câncer de endométrio então a babá precisa estar tá muito atenta aqui o tempo a inteiro né? a babá a progesterona o grande problema, o estresse deixa a babá presa em cárcere privado. Ela não age uhum. porque ela não tem carrinho de transporte. Então, hipercortisolismo pelo estresse gera queda de progesterona. Queda de progesterona acaba com o equilíbrio. O estrogênio sobe. O estrogênio alto é ruim é para o organismo da mulher. E da barriga. Da barriga. Também, <laughs> ó. Aumenta a estrona tá vendo? e aumenta a gordura abdominal. Entendi. E aumenta e a insulina. É aumenta a insulina. E aí o outro grande cenário. Picos de estresse geram liberações de noradrenalina, pior os calores. Exatamente. Então, tem esses dois cenários que você Fora, começa corre o a ter, risco de ter pacientes. Pânico. Síndrome de, crise pânico, de pânico, crise de pânico, exatamente. depressão acumulada. Né? Então, como manejar isso? Através da terapia hormonal de forma adequada terapia com o seu Exatamente. psicólogo, isso faz diferença. Exatamente. Toda paciente em meio de você precisa... administrar o estresse. Tem que escolher o que é para você se preocupar, o que que realmente é importante Exato. o que, é que não é. Você tá valorizando o que não é. Agora, a tática de não discutir problema depois das 18h ah, é, Ju... é perfeito. Fantástico. Lá em casa tem. Eu fiz um podcast perfeito. com o Kátia falando disso. Os Kátia lá em casa não se briga depois das 18h. igreja para pra amanhã e amanhã já mudou. Já mudou. É. Você sabe, Já lá, cai que... a intensidade. Total. Você sabe que é uma coisa super engraçada. Eu... Na pandemia, eu tive uma crise de pânico. Uhum. Nunca tinha tido. Tive, achei que ia morrer. Disse, ah, essa. estou passando uhum. mal, estou é infartando. Fui para a janela, tive um episódio. Abri a janela, não tô respirando, tô super mal. E a Ana Alexia, que é a minha parceira de vida, resolveu marcar uma terapeuta para mim. Uhum. E eu sou sistemático em tudo. Cheguei lá e fui fazer uma teleconsulta com a minha terapeuta. Ela disse assim, pois não, André, como é que eu posso ajudá-la? Você está você buscando alguma coisa específica? Eu digo, ajuda. Não sei o que, uhum. não sei como, nunca fiz, mas estou precisando. Aí começamos, aí eu disse a ela, deixa eu só definir algumas coisas com você, porque é uma coisa que eu faço com minhas pacientes, é alinhamento de expectativas Entendi. em relação ao tratamento. Então eu já digo o que vamos é que pode, o, o, o que é que contrato. dá, eu já faço um contrato com ela. E aí eu disse, vamos fazer um combinado, deixa eu dizer como é que vai funcionar essa terapia para mim. Ela disse, ah, é você que define a regra. Eu digo, eu queria, se fosse possível, é. porque assim, uh -huh. eu sou sistemático num grau, que eu preciso que a gente combine, preciso que a gente faça terapia em dias da semana diferente. Ela disse, fica um pouco complicado, geralmente a gente deixa dias é. fixos. Mas por quê, Udi? Porque eu resolvo meus problemas por dias da semana. Na segunda, eu só resolvo problema pessoal. Na terça, é problema familiar. Na quarta, é de relacionamento. Na quinta, é trabalho. Ela começou a rir. Eu disse, <laughs> cara, você vai me enlouquecer de querer que eu resolva um problema na segunda, na terça. Os da segunda já são muitos. eu brinco com Alex. Às vezes, amor, não sei o que, o relacionamento. Não, amor, esse é o seu problema é na quarta. Então, hoje é do trabalho. Não vamos misturar aqui não. E ela se acabando isso aí. Como é que esse menino é louco? Que eu digo outro ah, detalhe é... importante. Nesse momento da minha vida, eu só preciso que você me deixe uma boia para eu respirar. Não me peça para eu me aprofundar nos problemas, não, Quando eu não tô podendo, eu só agora quero um bote salva-vidas agora. nesse momento, não me tá prepara tá para não... depois mergulhar. faz muito, muito, assim, muito, muito engraçado muito e ela se assim, dá uma risada comigo é, de é, é assim que funcionei, a gente terminou, tá... somos grandes amigos, Sim. assim. A, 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 a equipe multidisciplinar aqui. É fundamental. E aí, um detalhe para as mulheres. Você não está ficando louca, você só está na menopausa. Exatamente, quase hum. é, assim, isso, né? Precisa entender. Porque... É que nem TPM. A Exato. Rita ali falava assim: TPM, totalmente louca. Não, TP, totalmente Todos perturbada os problemas e maluca misturados. por cinco dias. É. Eu falava aí. E aí né? a gente tem que ter um cuidado, porque muitos. Psiquiatras que não tem essa visão ampla, primeiro sinal prescreve um antidepressivo já. ou um antipsicótico para essas pacientes, que bloqueia a função estrogênica. Exatamente. E aí piora muito mais. Tem que fazer mais. a coisa muito casadinha. É. Muito. Tem que ter aquele, aquele gineco que tem essa. Conversa. conversa. O é. um psiquiatra e o psicólogo. Exatamente. Uhum. Próximo, Bru, ganho de peso durante uhum. a menopausa. É comum ganhar peso durante a menopausa? Você já respondeu já. sim. Quais as dicas que o senhor tem para manter o peso saudável nesse período? Também Alimentação direitinho, sono exercício, de sono de qualidade. Físico, boas escolhas. Pode ver que a gente já respondeu. A né? resistência à insulina que ganha de e, peso está aí junto. Exatamente. Né? Pessoal, e gordura bom, abdominal. Gordura abdominal, esse é o principal. Gordura é. abdominal. Se, você, se a insulina... mulher... Aumentar. Aumentada. É, sabe uma coisa que toda mulher na menopausa tem que ter uma fita métrica uhum. para medir cintura abdominal. Cintura abdominal começou a passar de 70, 80, sinal de risco cardiovascular. Fica atenta, medida simples na altura do umbigo. Isso na é um altura péssimo sinal de que. Porque, assim, ó, quando a gordura aumentou aqui, já aumentou em vários lugares. Exatamente. Né? E Nos esse órgãos, é um detalhe né? importante. É. É. Tem que comprar, eu não tenho. Eu tenho Importante. uma reguinha para outros fins. E você não precisa comentar. <laughs> Vamos ganhando. lá. Ganho. O próximo, Bru. Visualizei várias coisas aqui não, que eu vou deixar não, implícito. Não, não, não. não. <laughs> Poupe nos detalhes querido. sórdidos. Ela é. sabe que não é. pode. Ela sabe mexer. que não, não que pode. Não pode. Se a rir, é. tá? Não, Mas e quem sabe é só... um dia. Eu tô achando <laughs> que a gente vai fazer uma proposta a ele. No curso dele em dezembro, a gente faz um podcast ao vivo. Lá vamos fazer que tal? Maravilhoso. É 12 é? a 15 de setembro. Já marca tudo, aí, vamos fazer porque a gente Vê faz o um pod people Nossa, ao vivo. Nossa, vamos fazer um pod ao vivo no vai É bom. Vai ser, tá. vai ser o pod rank, pode ser um pod é. Maravilhoso. Agora Deixa eu respirar <laughs> é. que você Eu tá adoro rindo. a risada, violência. Você tá rindo. Essa é a risada da alma, eu também adoro essa risada. Como a menopausa. Impacto da saúde mental. Como a menopausa pode afetar a saúde mental e que estratégia podemos adotar para lidar com as mudanças? Falamos. Do estudo. Estresse, a depressão. A né? autoimagem, o efeito do estrogênio no cérebro, da progesterona no e cérebro. E o não entendimento disso, né? Demais. Porque fica assim, tá maluca. É. Tá perturbada, não. Obviamente, tá na menopausa. Exato. Né? É. Pode falar, Alex. Não, é isso. Não. É. Tem uma pesquisadora americana que chama Lisa Moscone. Ela te, é um dos TEDs mais assistidos que chama o Cérebro da Mulher da Menopausa. Eu tô em contato com ela que pelo legal, Instagram. E ela vai lançar o Menopause Brain em março do ano que vem. Eu já até comprei pela Amazon, tá que soldado o pré-lançamento. E eu tô. Ela é da Universidade de, de Nova York. Mas só chega em março. Só vai março. ser lançado em março, mas já tá soldado a tá pré agora. março agora. Tá. Eu comprei Depois ano passa passado. O link. Eu já vou lhe mandar, vou lhe trazer ah, de por presente. Favor. É. Tô uhum. querendo trazer ela para o curso. Tô de, ela é uma super acessível. Converso com ela no Instagram. E ela tem uma. chama Menopaus Brain. É um uhum, o cérebro, cérebro da menopausa. E aí, a coisa mais interessante é que ela traz uma pontuação verídica. Ela diz assim: ó. Todo mundo tá olhando para o ovário, mas a menopausa é uma doença cerebral. E tem todo ah, sentido. Pô, a hipófise é que dispara é. tudo. Não. E aí, olha que coisa interessante. Ela diz assim, ó o centro de controle da temperatura para os fogos hipotálamo o centro da memória córtex o centro das emoções amígdala Tacodula. tudo está no certo a menopausa é uma doença cerebral porém qual é o gatilho para isso deficiência de estrogênio no ovário então o, o a bagunça é o estrogênio que o ovário deixou de produzir. Porque o cérebro deixou de. de mandar o comando o, comando. o ovário infeliz. Exatamente, então Mas assim, começa no cérebro. É o, exatamente, é o, é o sistema neuroendócrino ovariano. Perfeito. Exato. E essa intercomunicação. Então a saúde mental é vital. Exato. Entender, Aumenta a deficiência de estradiol, diminui a produção de serotonina, que é o hormônio de bem-estar, diminui, diminui a produção de ocitocina, que é o que dá prazer pela vida. Exato. Então você começa a ter uma falta de prazer, uma falta de energia, você começa até alterações de memória, risco comentado para ansiedade, para depressão. E aí entra um contexto muito interessante em relação à saúde mental. Por quê? A saúde mental ela também passa pelo intestino. Sim. Por Total. vários fatores. Primeiro porque a produção de serotonina é de 80% a 90% intestinal. Uhum. E existe uma bendita de uma enzima chamada beta-glucuronidase, que é a enzima que desconjuga ou conjuga os hormônios estrogênicos. Aí olha que interessante, vale a pena a gente falar sobre isso, que poucos médicos ouviram falar sobre estroboloma. Uhum. Estroboloma é um agregado de genes produzido pelas bactérias do intestino, que tem a capacidade de dizer se aquele hormônio que você tomou, produziu ou passou, ele vai ser eliminado ou ele vai, vai ser, ser absorvido. reabsorvido. Então, quando você passa um gel aqui na sua perna de estrogênio, esse gel ele vai passar pela circulação, vai fazer uma passagem hepática, metabolização fase 1, metabolização fase 2, vai ser excretado pela bile e cai no intestino. Quando cai no intestino, existe A uma coisa essa, se, vai é, se vai ser absorvido, se vai ser dispensada E esse exato. é o detalhe importante, porque Quando ele passa no fígado, imaginar o estradiol. O estradiol, quando ele passou no fígado, se ele está em excesso e o corpo precisa eliminar, ele coloca um pin para que no intestino eles leiam que ele está marcado. Uhum. Coloca um pin. E aí o estradiol vira o 17 de estradiol. Quando esse 17 de estradiol cai no seu intestino, dependendo de como funciona o seu estroboloma, ele vai dizer assim. Deixa eu dar uma olhadinha. Tem um PIN aqui marcado. Se eu deixar esse PIN aqui, esse estrogênio vai ser eliminado nas fezes. Se eu tirar esse PIN, Ele... esse estrogênio deixa de ser 17 glucoronida, estradiol e volta a ser estradiol. Estradiol o corpo quer, volta para a circulação e vai estimular cérebro, pâncreas, ba... uhum. vai para todos os órgãos. O tipo de alimentação que você consome, a utilização de antibióticos... Diminui a absorção do estradiol. Exatamente. Porque Ou aumenta. O que é, é, Dependendo, que, efeito, que é uma loucura, piorar. porque as pessoas acham assim: ah, a produção de serotonina é a serotonina que vai para o cérebro. Não, é o que hum. vai ser absorvido para Exatamente. a produção. Né? Porque as pessoas confundem. confundem então, um a serotonina que é, é, é produzida no intestino é que vai para o cérebro? Não. É que faz a, o processo da absorção para ser produzido lá. E aí o problema é, às vezes tem pacientes que estão super bem com a sua dose, com a terapia. Agora, aconteceu muito na época do Covid. O paciente estava super bem, já fazendo terapia, começou a usar aquele monte de medicação. Antibiótico, uhum. antifúngico, antiparasitário, aquela loucura. Tudo que foi feito ali. E a mulher começava a ficar ruim. O que estava acontecendo era a atividade intestinal começou Exatamente. a funcionar de forma errada. Por quê? Se você passou o gel aqui na perna, e aí, ele passou, chegou no intestino, foi marcado para aquele excesso do gel ser eliminado e não foi. Ele volta a circular de novo. E aí quando você passa no dia seguinte você coloca a dose de um dia com a dose do outro. Do outro. E se ela eliminou demais a paciente fica um ralo aberto. Exatamente. Você fica aumentando dose um miligrama dois três quatro e a Ele paciente não, tá, não melhora. Não adianta, porque não está então, entrando. Tem que saber como é que funciona o ralo e o ralo está no intestino tá no e intestino. o intestino está na sua alimentação e no estresse porque estresse gera alteração da permeabilidade intestinal. Com com certeza. É? Tem, tem, um, tem um negócio é interessante. Bem mais complexo. É, complexo é muito mais complexo que, muito... que as pessoas pensam. Não é, é, muito. é tão simples. Só um outro detalhe importante. Se você... E aí a via. Como é que a via de administração entra aí? Os comprimidos contendo etinil estradiol para reposição hormonal... Quando ele chega no intestino, o intestino tem as células chamadas enterócitos, que são as células intestinais uhum. que regulam toda a nossa imunidade. Por isso que menopausa aumenta risco de doença autoimune, doença autoimune. quando não tratada, porque a nossa imunidade é Sim. intestinal. No intestino, entre as duas células, existe dois fios de cadarço que são apertados. Um fio desse cadarço é uma proteína que chama claudina, uma outra perna desse cadarço chama ocludina e quem dá o nó é uma proteína chamada zonulina. Então claudina, ocludina e zonulina, os fios de cadarço <laughs> fazem com que esse nosso intestino, Irmãs as células do enterócito fiquem bem juntinhos para poder ser permeável é. ao que interessa. Exatamente. Exatamente. Permeável ao que interessa e fechado o que é ruim. Fechado que é ruim, Exatamente. E aí a utilização de pílulas anticoncepcionais ou da reposição hormonal contendo estrogênio oral aumenta a liberação de zonulina no intestino, quebra a permeabilidade uma situação que hoje se chama de leak gut, intestino uhum. permeável. Hoje em dia gut. tem o um leak gut uhum. com o um leaky brain. Isso mesmo. Tem muita coisa da relação intestino-cérebro sendo é, estudado e o tá leaky gut você passando coisa que, não, que absorve. não absorve. Então, a utilização de terapia hormonal pela via oral, especialmente pílula, o trabalho é com pílula. Uhum. Ele mostra, no JAMA psiquiátrico, ele aborda um pouco disso. Ele mostra que a utilização de estrogênio, especialmente os não isomoleculares pela via oral, quebra ah. essa ligação... De, e um problema ainda maior. Diminui a produção de B6, B9 B12, que a gente acabou de falar, que é quem ajuda a produzir serotonina. É e começa a diminuir a absorção de zinco e magnésio, que aí tem o efeito na melatonina. E aí acabou. Então tudo. veja como e isso Se você tudo... não fecha isso, não adianta ficar repondo, repondo, repondo. E isso tem total relação com a saúde impacto, mental. Com certeza. Se você não tiver um intestino bom, você não tem saúde mental. Definitivamente. Bru, próxima. Saúde. ou oh, desculpa. Uhum. Saúde óssea uhum. na menopausa. Perfeito. Pode falar sobre os impactos da menopausa na saúde óssea e compartilhar dicas de prevenções? Maravilhoso, importante. A gente não tinha falado sobre é. isso, né? É. A osteopenia, S... a osteoporose. É. A osteoporose. Lembra que o osso ele é um órgão que ele trabalha tem, tem um porteiro na porta do osso que são as células que determina se eu vou pegar cálcio da circulação e colocar no osso ou tirar cálcio do osso e jogar e na, circulação, na circulação aumentando o risco cardíaco. Uhum. Por isso que o score de cálcio uhum. que é uma tomografia de coração é importante nas mulheres de alto risco que vão fazer a reposição hormonal. Uhum. Fazer um cálculo do se cálcio. O quanto de cálcio está saindo do osso e indo, indo para a circulação? Pra circulação. Isso mesmo. Então, é muito importante, porque existem quatro, quatro hormônios principais que atuam no osso da mulher da menopausa. O estradiol é um hormônio, tem duas células que fazem isso aí: osteoblasto. Eu brinco com meus alunos, é um mnemônico. É. O B de osteoblasto, lá no Nordeste, é, né, é quem bota cálcio, cálcio no osso. Uhum e tem uma célula chamada osteoclasto, Clástica, que é quem que come o osso, isso. tira o osso. Então o estradiol ele bloqueia a ação do osteoclasto, ele diminui ele a mantém reabsorção. Mantém o cálcio no osso. Perfeito, mantém cálcio no osso, osso compacto, uhum. sem poros, sem osteoporose, Porose. sem poros no osso. Então, o estradiol em níveis adequados impede a reabsorção de cálcio para a circulação. A progesterona age no osteoblasto, ela coloca cálcio no osso e deixa osso. a matriz ossa compacta. Uhum. A testosterona é convertida por uma enzima chamada 5-alfa-redutase em diidrotestosterona, que a gente dosa no uhum. sangue como DHT. O DHT estimula a formação de osso cortical compacto, deixa o osso anti-quebra. Uhum. E o cortisol. Estimula a reabsorção óssea. O clastro. Então, estimula o osteoclasto. Tem que ter o um equilíbrio. A gente precisa equilibrar. É por isso que o corpo está todo junto e suas, Exatamente. sua comunidade está incrível, né? Não dá para né? fazer Entendendo uma reposição aleatória para todo mundo. E não por dá. isso, doses de estrogênio adequadas para estimular o osso. Progesterona pela via oral é a única via que protege o osso. Uhum. Testosterona. A testosterona ele é um hormônio que, pelo Consenso Mundial publicado em 2019, deve ser usado na menopausa apenas para desejo sexual e poativo. Uhum. Uhum. Eu acho limitar a mulher é um órgão sexual. Com mas respeito à sociedades. Uhum. Mas toda mulher que vai estar na menopausa vai ter um pouco de desejo sexual, então a gente acha um CID para justificar. Tem um efeito positivo no osso, no cérebro. No mesmo músculo, sendo é, transdérmica. Transdérmico. O total. único que não, não faz é a progesterona. Exato. Um detalhe importante em relação à testosterona transdérmica. A gente tem visto, infelizmente, muitas áreas não médicas prescrevendo uhum. terapia hormonal e a gente vê doses cavalares não, chegando no consultório. É... Doses, não não é o que se destina. Não é para o que se destina. Exato. Lembrar que reposição hormonal de testosterona é entre 300 microgramas a 5 miligramas. É dose muito baixa. E outro detalhe: testosterona no Brasil, para a mulher, só tem na manipulação. Nada das Exatamente. mulheres ficar pegando o androgel de 50 uhum. miligramas do marido, é. que é 10 vezes maior do que a do dose máxima da mulher Exatamente. para usar. Então tem que ter muito cuidado, Com porque certeza. a gente pega doses cavalares de Verdade, pessoas gente. e as pessoas às vezes confundem o que é anabolismo do que é reposição. São coisas completamente distintas. As doses que a gente utiliza são para reposição o efeito do órgão, não para anabolizar. Claro que, com a atividade física é importante, você vai ganhar massa muscular, que é outra. Detalhe... Não é esse o objetivo. Não é esse o objetivo. A saúde óssea está ligada à saúde muscular. Por quê? O osso está aqui dentro do músculo. O osso produz uma estrutura, uma proteína chamada miocina, que é anti-inflamatória. A gordura, por exemplo, produz a adipocina, que é, é pro-inflamatória. Então, se você tem um, um músculo, uma camada muscular, o banco de músculo, uhum. muito bom, o osso está protegido como trauma. Eu lembro que meu final do avô dizia assim: é verdade. o estagiário também errou quando foi fazer a perna é. da gente. Porque a panturrilha, a batata da perna, tinha que ser na frente. Eu também quando acho. você bate, Proteger. leva logo uma pancada Proteger. no Perfeito. osso. É Eu você pensei. E avô dizia isso: tinha Mas que é verdade, ser na frente. E olha que engraçado: é. se a gente usar essa analogia, é se você tem muito pouco músculo, qualquer trauma que reverbera e Exatamente. pode lesionar o músculo. Se você tem uma camada muito grande proteção, de músculo, a proteção é muito a proteção maior. física exatamente. então construir massa muscular fazer reposição dos hormônios evitar o estresse que reabsorve Com insulina certeza. também reabsorve osso exatamente Verdade. tem que manter próxima Bru Ciclo menstrual, como posso distinguir oh. quando estou apenas. Ah, nós Essa falamos! Essa pessoa que deve ser seguidor, ah. não pode. Mas, mas e por, por isso que, que a lindo. gente dá o teu endereço, que elas vão lá, elas vão zapear. Apenas sangrando ou estou menstruada? Você explicou uhum. isso bem direitinho. Uhum. Bem legal, né? Bem o legal. Logo no, que é Logo no início. É menstruação. É, exatamente. Gente, que maravilha. Esse pessoal aqui tá bom, não, viu? O pessoal da comunidade é. é outro é, padrão. É nerd. é nerd. Esse é o passeio Ó, que a é gente tem. É leigo nerd. Não, isso aí. É igual a paci... E o pior é que a gente limitou exatamente Não. o número de pessoas. Absurdo, incrível. Entendeu? Isso eu quero estar nessa comunidade. Que povo é, bom, é viu? Exa... É muito bom mesmo. Próxima. Oh. Falamos que a beça. Sop. Incrível, Sop. Pode passar. É Pode passar. Climatério e menopausa foi falado. Tá muito. muito direitinho. É, próximo. Ali a idade, outra fase. Pergunta sobre osteopenia. Eu vou até ler, a mas é. você agora. Deu uma aula. Recentemente fiz o um exame e o resultado mostrou que estou com osteopenia. Fiquei uhum. um pouco preocupado e gostaria de saber mais sobre essa condição. Quais as causas e consequências? Falando Você falou as bem, quatro coisas certo. agora. Hormônus, agora. Foi, foi muito alimentação, diminuir o estresse. Isso, e resistência insulínica. E a insulina. lembrar e que aqui, a tanto a osteopenia quanto a osteoporose podem ser revertidos. Tem um exemplo, assim só em casa. Eu Mamãe sei. tinha osteoporose em 2019. 2020 ela tinha osteoporose, começou a fazer. Osteoporose é quanto de desvio você Isso. tem a partir do normal. Então, o que é osteopenia e o que é osteoporose? O osso ele tem a sua densidade mineral óssea. Quando você começa a se afastar do que é esperado para a mulher jovem, no intervalo de menos 1,1, dizia o padrão da média de idade para aquelas mulheres, até menos 2,4, dizia padrão padrão, você tem osteopenia, acima de 2,5, dizia o padrão do que é esperado para mulheres jovens, você tem osteoporose. Mamãe tinha, acho que era menos 2,6. Então, já estava em osteoporose. Já tava em osteoporose. Uhum. O primeiro ano de terapia hormonal, ajuste alimentar, atividade física, voltou para osteopenia, menos 1,9. Dois anos depois da terapia hormonal, densidade mineral óssea normal. Então, existe a reversão de osteoporose, sim. Desde é que gente. a paciente esteja comprometida com o tratamento. Tem um detalhe importante que eu... Sempre digo às minhas pacientes, sabe qual é o maior pavor que o adulto, que nós todos adultos temos? Boleto atrasado. Boleto atrasado é um desespero para todos nós. E aí eu tenho uma máxima que eu explico para cada uma das minhas pacientes, veja só. Todo santo dia, na hora que você acordar, que você abrir o olho, tem no seu teto um boleto chamado autocuidado. Uhum. Esse boleto ele tem um vencimento diário, diário. e os juros são altíssimos. Uhum. Então assim, ó, Adulto não atrasa boleto. O seu boleto de autocuidado ele precisa ser não, pago não, hoje. Exato. Não dá para adiar para amanhã. Um dia, todos os dias. Todo dia você precisa acordar para ter boa saúde física, mental, emocional, fazer sua atividade física, comer com intencionalidade, exercitar-se com intencionalidade, cultivar pensamentos positivos e altos. Saúde mental, saúde física e emocional. Não André. dá para adiar esse boleto para amanhã. Uhum. Os juros são altíssimos a cada Exatamente. dia de atraso do boleto. Então, impagar, o boleto André. de autocuidado ele é absurdo. É verdade, André. Próximo, importância ah, da lindo. suplementação para endometriose. Ah, tem endometriose... É, eu gosto mais rápido aí. né? É, né? Tem endome... <laughs> Você falou da endometriose. Isso. E tem buscado maneiras de melhorar minha qualidade de vida, mas tenho muito receio de fazer cirurgia. Lindo. Vi informações sobre suplementação. Poderia explicar como os suplementos Ai, podem... Tô... Ah, ali. É, estou super feliz, porque assim, ó... Eu fui convidado e agora dia 25 de fevereiro eu vou estar dando aula em Dubai, no congresso que mundial legal. chamado Endo Dubai, e é um congresso de cirurgia para endometriose. Uhum. Eu tenho um curso chamado Método da Endometriose de Precisão, e a máxima desse meu curso é eu quero tirar as pacientes da fila de cirurgia, de cirurgia. ou reduzir se eu não puder ajudar que eu consiga aliviar. aliviar. E aí esse é um detalhe importante, porque a suplementação ele entra de uma forma incrível. Que endometriose é, por definição, uma doença estrogênio-dependente inflamatória, autoimune. Então, olha que coisa interessante. Por que é que endometriose... Cre... O que é endometriose? Só para as pacientes uhum. que estão assistindo. Endometriose, o útero tem três camadas. A camada que menstrua, chama endométrio. Uhum. A camada muscular... Que, que contrai para a menstruação ser eliminada é chamada de miométrio, miométrio e a camada externa que recobre é a serosa. Uhum. Então, o que é endométrio? Endométrio é. O que é endometriose é a presença de células da camada interna do útero chamada endométrio fora do, do útero. útero. Que as pessoas assim, ah, então é só tirar o útero que resolve. Não, não, não. o problema não está no útero. Endometriose é a presença de tecido endometrial fora, fora do útero e que dá uma dor danada. E aí qual é o grande problema? Essa célula, ela responde às mesmas modificações hormonais que o útero sente, que o endométrio sente. Então, ela sangra. Sangra, ela sangra. e esse e é o grande do problema. Lugar. É. Porque, imagina, você tem um foco em cima do intestino. Toda que vez começa que a sangrar. Começa a sangrar. Então, eu digo para as pacientes, vamos fazer uma analogia? Quando você menstrua no sangra, perfeito, se você sangrar dentro do, da sua cavidade abdominal o intestino, ele protege. Então, é a mesma coisa de você colocar um band-aid em cima dali. Uhum. Colocou um band-aid. Tenta tirar um band-aid cima, que são as fibroses. Quando você puxa, aquilo tá dói, duzo. aquilo inflama. Vai estar tá tudo retorcido. É. Então, é o que acontece. E aí, as pessoas esquecem que endometriose é uma doença estrogênio-dependente. Então, o estrogênio, de forma mnemônica, por meus alunos, estradiol, espessa o endométrio. Uhum. Então, ele engrossa a camada de dentro do útero se preparando para engravidar. Uhum. Mas engrossa também a célula do tecido endometrial que está fora do útero. Uhum. A progesterona é o hormônio que é produzido na ovulação, ele prepara o útero para receber, receber. um bebê. Uhum. Por isso que ele é o hormônio progestacional. É. Né? Então ele prepara a, favor. a favor da gestação. Prepara o útero. O brinquedo é o edredom. Ele coloca o edredom na casinha do endométrio é. ali que foi criado. Não engravidou naquele mês, não produziu beta-HCG, aquilo despenca dessa. e sangra. Então, a mulher sangra em qualquer local. Tem um paciente de endometriose no cérebro e fazia AVC hemorrágico por não um foco de endometriose no cérebro. Hum. Endometriose no nariz, no olho, é um absurdo. E por isso tanta dor. Sendo que as pessoas começaram a esquecer que endometriose não é só uma doença estrogênio-dependente, mas ela também é inflamatória e ela é imunológica. A célula endometriosa ela dribla o nosso sistema imunológico para não matarem ela, porque o nosso corpo é muito inteligente. Toda célula fora do seu lugar sofre apoptose. E aí existe uma célula chamada natural killer, que é o varredor de coisa ruim no canto errado. Ela chega e pega um foco endometriosa aqui. A natural killer era para pegar essa célula e matar. Mata. Mas quando você tá diante de um cenário de endometriose, ela muda uma, uma estrutura, a citocina, a interleucina 6. E é gente dosado no uhum. sangue. E a interleucina 6 ela mascara que aquilo é uma célula endometriose. Aí o seu sistema imune não mata. Não reconhece. E aquela célula se perpetua. E por isso a suplementação ela veio para complementar. Foi esse um dos motivos que eu fiz nutrologia, uhum. porque eu estava fazendo um mestrado de qualidade de vida de endometriose. Endomet... Uhum. As Mulheres morriam de dor humana, analgésico comum e não melhoravam a causa. Então a alimentação muda e a suplementação, porque tudo que te inflama uhum. piora a endometriose. Piora endometriose. Piora. Tem uma dieta específica que chama Low Food Map Diet, que é o fermentable, oligosaccharides, monosaccharides e polioides. Dietas ricas em carbo carboidratos que inflamam, como o glúten, por exemplo. Uhum. Piora então, muito. Isso tudo, tem aumenta, tudo tem que tirar. tudo tem que tirar. Então estratégias. Glúten aumenta muito dor. Então, tira laticínios glúten, aumenta tira muito. Laticínios. Alimentos embutidos. Péssimo. Tira. Peito de peru defumado, light não sei das quantas, fiambre, presunto. Esquece isso. Péssimo. Tudo isso. Ah, as bebidas gaseificadas, refrigerantes, é péssimo para isso, porque estimula a inflamação. Por isso que a endometriose dói, que é uma doença inflamatória, inflamatória e imunológica. Hum. E um detalhe para vocês, a endometriose aumenta também a chance de depressão e de ansiedade. Tem um trabalho novo que chama é. EndoBrain. Estuda no cérebro da mulher da com, endometriose. com endometriose. Existe alteração da bioquímica cerebral e, evolutivamente, as mulheres com endometriose nasceram com deficiência de endorfina. Uhum. Por isso que o limiar de dor dessas de pacientes dor é, é tão diferente. Alto. Uhum. Então, Suplementação. Suplementos. Cúrcuma, fantástico. Resveratrol, fantástico. Mas tem que fazer a dieta. Dieta, tem. É Mas é dieta. é fundamental. Se não, suple... não adianta suplementar é fazer se não faz a dieta. A no, é do, não é? Suplementação é Complementar a nutrição. A nutri... é. Exatamente. Você tem que Porque senão o pessoal fala, ah, vou suplementar. E continua com, com... com tudo. Com, tudo. Você com não glúten, diz... com lactose, Exato. com. Não tem como. Com é hipoc... embutidos, é. com refrigerante, é. com álcool. Hipocrático, né? Antes de perguntar a uma paciente se ela quer ser saudável, pergunta se ela está disposta Desporta a desistir. abrir mão do que faz ela coisas Tem que abrir mão. Então, assim, tem que ter um especialista. Eu digo sempre na né, endometriose assim, ó: seja amiga da sua doença. Pegue na mão dela. Quando você for pegar uma amendoim, amendoim é péssimo para endometriose. Pegou aqui, você olha assim: é bom para nós duas, é não, não devolve. devolve. É bom para nós duas, é não, não devolve. Porque a paciente sabe, existe o endobeli, que é a barriga da mulher com endometriose. Aquilo fica. Você é tem um distância abdominal. Acho é que verdade. tem três a quatro meses, é. pior autoestima, dá gás, distensão. É então é conversa com o seu corpo. O nosso corpo dá todos os sinais de o que é que não a faz gente bem é que não o que não quer é que quer ler. Faz mal. Né? A gente é que não lê. Verdade. Mas tem o curso, isso é importante. Próximo, Bru? Ei. Ah, vamos lá! <laughs> Chegamos no momento, claro que a gente vai ter é um que ter revanche pipininho. de pipinho. <laughs> o que, que é o pipinho? É o nosso mascote, uhum. né? E ele. Quer que a gente sempre faça um ping pong com você. Vamos lá, o Pipinho. O que vier, você manda. Maravilha. E se um, não quiser responder... Pa pode passar. Responde. Que Pipinho tranquilo. não é magoado, não é rancoroso. <laughs> Os níveis de cortisol do Pipinho... Pipinho tá são... tranquilo, <laughs> viu? Tranquilíssimo. De boa. É, o que te move? O que me move atualmente foi ter encontrado meu Ikigai. Uhum. Isso é tão legal. Ikigai é um conceito. Eu li um livrinho chamado Ikigai. Japonês. É um conceito ikigai. japonês que é o seguinte... Quando o que você gosta de fazer encontra o seu talento natural, que você faz mais fácil que as outras pessoas, isso te traz uma retribuição financeira e contribui com o legado que você quer deixar. Então, se fosse teoria dos conjuntos, era a união, onde a interseção dessas quatro áreas. Então, o que me move hoje. É compartilhar o meu dom de ser um facilitador do conhecimento. Isso me motiva. Eu amo estudar. Na realidade, eu, eu diria que você encontrou Ali. o sentido da vida, é o que você veio fazer. É isso. E meu você, você uhum. propagar isso é o propósito. É isso. Perfeito. Sentido e propósito. É isso. Exatamente. É isso. <laughs> é o que ganha. Isso, isso É mesmo. Meio que ganha. Isso me motiva. É, isso me mesmo. faz acordar todo dia com vontade de fazer eu também. isso. Eu hum. também. Dois: família. Família é minha pedra angular. É, eu sou de uma família que tem bases muito sólidas assim a gente tem uma, uma construção familiar, de coletividade de partilha muito grande e no meu micro na minha microfamília, né? eu tenho a Alexa, que é minha rocha é só minha criptonita total <laughs> minha rocha maravilhosa, uhum. que me dá energia força, eu tenho meus dois filhos, Andresa que tem seis anos, Miguel que tem seis meses seis meses, é, né? E ele fez agora esse final de semana, e, e eles são assim quem tracionam todo esse movimento é exatamente para quem eu, eu quero que eles saibam que o pai dele foi alguém que mudou um pouco a história contribuiu de alguma forma e sem vaidade pessoal eu entendi. mas assim foi alguém que estimulou as pessoas a pensarem e, e darem um é, passo adiante. É, eu tenho uma coisa que eu, eu sempre comento muito com os meus alunos: é que eu tenho salários diferentes e que não são preenchidos com a mesma coisa. Eu tenho o meu salário financeiro, que ele só se preenche com dinheiro, uhum. que presta vir do meu trabalho. Eu tenho um salário emocional, que é, é do impacto que eu gero na vida das pessoas. Aí eles, esse aqui só preenche com abraço, uhum. com carinho com eu, e com afeto. Eu tenho o meu salário de transformação. Que eu preciso realmente mudar. Por isso que uhum. eu tenho uma mentoria que eu mudo. Eu vejo pessoas de 70 anos que não queria estar na rede social. Eu digo, vá, porque sua voz precisa ser ouvida. Você não isso pode mesmo. ser egoísta de privar o mundo da sua voz. Isso o mesmo. que é óbvio para você pode ser um milagre na vida de uma outra pessoa e você tem que trazer isso. Então, esses salários eu consigo preencher hoje de uma forma tão incrível com a família, com meus filhos, com meus alunos, com meus amigos. Que e que isso também me a família preenche. Né? que você escolheu Total. também. Né? É a família que a hum. medicina me deu. Se você pudesse voltar no tempo, para que fase da sua vida ou situação você voltaria? Olha que maravilha! Isso! Não me essa, eu nunca tinha parado para pensar. Eu voltaria para a época que eu fiz medicina no Canadá, 2008. Uhum. Porque eu aproveitei muito. Foi um momento da vida em que eu tive, aí daria um podcast só disso. Uhum. Eu, eu fui para morar de forma bem resumida. Eu fui para morar na casa de uma mulher, Nina Stedman. Nina, faleceu na madrugada que eu ia chegar. Eu fiquei uhum. sem casa no intercâmbio. Fui adotado por uma família com Maria Lebo, que vai assistir isso aqui. Bruno. No Lebo, e, e Maria era gerente geral da Gucci de Paris, e uhum. uma pessoa super humilde, aqui nordestina, trabalhadora, uma negra casada com um branco do olho uhum. azul, enfim, que me ensinou, me deu uma lição de vida tão grande. Eu aproveitei muito, mas eu queria olhar a vida de novo, naquela perspectiva, com quem eu sou hoje, com o André de hoje, voltar para vivenciar aquilo aí de pra novo. Bater um papo com, é, com, com o André, de 2008, André porque assim, eu fui garçom, eu estava num momento tão louco, porque eu fui, fui para fazer intercâmbio, Dentro da, da Universidade de Toronto, e deu tudo certo, coisas que eu fui atrás consegui. E, e aí era para ficar no intercâmbio passando perrengue, fiquei na casa de uma família totalmente abastada com uma realidade totalmente diferente da minha e eu quis fazer todas as coisas para me aterrar, então eu fui ser garçom, para servir, que uhum. eu tava num universo muito louco de que eu preciso manter meus pés no chão enquanto minha cabeça voa eu amo deixar minha cabeça voar <laughs> e acreditar que tudo pode, mas com os pés sabendo de onde eu saí, quem eu sou né? levando meus valores, então, meus princípios pra você ter um fator afetivo por super, causa dessa super mulher. de Maria, Super. De eu até ontem estava com os alunos meus aqui na Barra Almoçando e a gente conversando sobre vida, uhum. história de vida, e eu disse a elas: Eu não sou uma pessoa ligado a coisas assim, mas. Tem fatos. A primeira... Uma das maiores felicidades materiais da minha vida, não pelo preço, não por nada, foi ter comprado um tênis da Gould. Porque eu saí lá do interior do Nordeste uh -huh. para um Zé Ninguém, em São Paulo. E não é por ser o que é, mas assim, era de passar naquela loja que o Leão de chácara estão olhando pra você. <laughs> tipo assim, quem é você para comprar na minha loja, uh -huh. né? E eu saí dizer assim, eu não quero nem saber quanto é. Hoje eu posso. Hoje, meu cartão de crédito hoje. de vida e tem saldo. Uh -huh. Então é uma coisa muito afetiva, porque eu morei com Maria, Entendi. que me falou sobre isso, que na época eu não fazia nem você ideia. Nem, nem ligou. E não é pelo que a marca representa, é Não, pela Maria parte afetiva. Maria, Era me é. deu. Era, Maria, me deu, um foi de estudo. conquista. Né? Era muito engraçado. Isso aí é incrível. Perfeito. Que bom me trazer essa. Obrigado por me trazer essa né? memória. Felicidade. Felicidade é poder fazer o que eu faço, ser reconhecido fazendo o que eu faço, conseguir impactar as pessoas que eu impacto e transformar as vidas de pessoas que nunca vão chegar no meu consultório. É, é abrir o meu Instagram e receber assim, uma mulher que mora no, numa, numa, paz, numa fazenda. A mulher disse, Meu Deus, nunca vou chegar, mas você mudou minha vida com aquele vídeo dizendo que eu podia fazer isso. Relatos de mulheres com endometriose que conseguiram engravidar com dicas. E eu disse: Meu Deus, que, que, que bom, que é uma, privilégio. Isso é a graça, né? Que privilégio poder receber. Usar. a graça por ter dado uma Exato, graça na, na meu vida Deus, de alguém. como é bom. Tem uma amiga minha, Adriana Scarpelli, que disse assim. É, Andrezinho, você não é abençoado, você é abençoador. Eu, digo, eu, eu acho eu o acho mate, mas, mas eu recebo. Mas olha, mas é tão bonito, se a gente tá que se a faz, está né? dando sentido e propósito, é. a, gente, a, a gente é abençoa, abençoado né? e abençoa. Ai, quanto, eu mais a, quanto mais a gente transborda, mais não a gente é? recebe. Eu, eu me canso nunca de transbordar. Eu também. Sempre. Se você tivesse um superpoder, qual seria? Ah, e essa eu até brinquei com o Alex hoje de manhã. O meu superpoder foi copiado, brincando, pelo colega do, do, do direito que veio aqui esses dias. O meu superpoder, ah, mas por razões diferentes. Sim. O meu superpoder desde sempre era a capacidade de fazer teletransporte. Mas o motivo é eu viajo muito, muito. A trabalho, uhum. do palestra, do curso fora. Esses dias foi ter foi ter a renovação das milhas, né? Do programa de milha das empresas. E a Gol me lembrou que eu fiz 113 viagens no ano passado só pela Gol. E aí, o meu objetivo de ter o teletransporte uhum. era. Eu, eu sou muito comprometido com os meus objetivos e minha missão é essa, eu vou fazer. Mas eu queria muito poder voltar para casa na hora que termina. Rapidinho. Assim, é. para voltar e ver o sorriso dos meus isso, filhos e abraçar isso, e ficar com é. a Era por essa isso razão. Mesmo. Eu queria tanto o teletransporte, Fantástico. porque eu cumpriria Fantástico. a minha missão, mas voltaria, voltaria para casa na pra hora trás. que eu terminasse Maravilhoso. ela. Maravilhoso. Maravilhoso. Amor. Amor, amor é você conseguir enxergar o outro com o mesmo olhar empato que você se enxerga e ser capaz de fazer por quem precisa antes da pessoa dizer que precisa. Então, a Ana Alexia faz muito isso comigo. Ela me ajudou a enxergar o amor num prisma um pouquinho diferente. De entender que você não precisa me dizer. Eu preciso ser capaz de enxergar uhum. o que é que você está precisando e me doar na medida que eu faria se fosse só por mim. Uhum. Que a gente, às vezes, tem um amor que, assim, quando é para mim, vem. Mas quando é, é para os outros, o meu amor é bem parcial. É. é, pa é, é. Hum. é Perfeito. Perfeito. É uma plenitude da dedicação com o outro. Um sonho. Eu, eu tenho dois que não puderam ser realizados, mas você, você especialmente, Bia, mas você também, Alex, está realizando para mim hoje. Eu tinha dois sonhos do André, criança. Hum, hum. Era ser entrevistado por Jô Soares, mas ele morreu antes disso dois era ser Isso relevante é. o suficiente para merecer um arquivo confidencial no Faustão e o Faustão se aposentou então <laughs> eram essas duas coisas e você foi entrevistada por que quatro vezes né, é, né e também e, já foi no Faustão é e a, essa do Faustão não assisti então, é. então através de você eu tô realizando uhum. um grande sonho que eu consegui materializar era estar aqui de verdade que sem coisa nenhuma boa. sem nada porque assim eu... E você vê que quando você chegou, eu falei, a gente faz um podcast aos moldes do jogo. É, e já me contou na entrada. Logo no exatamente. início, não sabia disso. Muito. Entendeu? É a sintonia. E olha que coisa engraçada. É, eu, eu lhe admiro muito. Como profissional, então, assim, uma médica que pensa fora da caixinha, mas ele admira como ser humano. Uhum. E isso é muito bacana. E Alex aprendi a admirar, acompanhando, Não conhecia Alex uhum. antes do pódio, mas eu já lhe assisti em Jô. Uhum. E eu disse: Meu Deus, um médico que foi para Jô. Uhum. A pessoa que foi para Jô. E eu imaginava o é. Jô como, não pela fama em si, mas pela visibilidade do, do, da sua missão, do que você fala, chegar para tanta gente. E aí mas a... era uma pessoa maravilhosa demais. Não tive a oportunidade de conhecê-lo. O homem mas mais cheiroso que eu já imagino. abracei na minha vida. <laughs> Ele não dizia o nome do perfume. É, olha Morreu que sem revelar. E, <laughs> e aí quando, quando aconteceu para eu estar aqui foi incrível porque eu e ver como a, a bem-aventurança acontece sempre, né? Eu estava em casa isso era agosto do ano passado. E Kátia Damasceno ia lá para casa, porque a Alexa faz a parte de reca... martelinho de ouro dela, uh -huh, como diz ela. Uh -huh. né? Minha esposa Dermado faz as coisas, e a gente é muito amiga, eu sou o gineco dela também. Uh -huh. Ela passou uma semana lá em casa três vezes por ano. E aí ela era louca para conhecer Rossandro Clint, que ela de Campina é meu amigo sim, demais. É. E Rossandro queria conhecer Kátia. Eu digo, vou fazer um jantar aqui em casa para fazer o match de vocês Vamos, dois. Uh -huh. sim, sim. Nesse mesmo dia que Rossandro, coincidido, ele tá em Campina, Cádia tá em Campina. Que é coisa rara. Raríssima, é. mas a agenda de bater a minha é, agenda é, com a dele, é, cada é, um é. com a agenda pior. Um outra colega nossa Ariane, é quem faz a produção dos vídeos de Rossandro. Que eu conheci. E faz, é. exatamente, de, de e Daniel. faz também Adi. de Daniel. E Isso. aí, Ariane foi lá para casa de Ariane e Eren, eu fiz o parto da filha de Ariane. Olha oh, o Deus. universo, oh. casando nossa. tudo. Eu fiz o parto da filha de Ariane, quando fazia a uhum. ainda. Chamei a Ariane e a Erin lá para casa e Daniel estava lá em Campina gravando na casa dela. Eu digo, chama também. Uhum. Fomos todos lá para casa jantar. Em algum momento da noite era Janine, os casais todos. Era Janine com e o Sandro, eu e Ana Alexa, Daniel não estava com o Ivete, era um sonho, Ivete é, é. estava é. em casa, era é. maravilhoso e nem tava Robson de Kátia. Não lembro em que momento da conversa chegamos no seu nome. Uhum. Porque a Ana Beatriz, Ana Beatriz inteligente, Alexa, e, Alex, e aí, o podcast é maravilhoso. E aí, coincidentemente, isso era Gosto, Agosto, Rossandro ia vir na sequência, depois era Daniel, Daniel e depois era Kátia. Exatamente. É, foi assim, foi na é sequência. Mesmo. E foi. eu disse: Eu vou também nesse podcast, vou uh -huh. mentalizar aqui. Eu vou. <laughs> Se vocês tiverem oportunidade, digam: falem de mim lá. Vai uh -huh. que. E aí, Kátia, na véspera de vir para cá, eu mandei mensagem para ela, diga, amiga, você, por favor, faça meu filme. Ah, Vá lá é. ver se eu. a doutora Bia e Alex me olham me pra olha. ver que eu queria tanto levar <laughs> essa mensagem pra mais pessoas. Veio para cá. Quando é, no dia seguinte, você passou a me seguir de madrugada. Eu estava assistindo o pó de pipo com a Alex, eram 11 e pouco da uhum. noite. Passou a me seguir. Eu, eu disse, a Ana Alex, eu não acredito, doutora. <laughs> aí eu disse, Kátia, me falou de mim. Não dava então, tempo. Mandei um áudio para a Kátia. Kátia, querida, obrigado. Tem esse áudio aí, vou uhum. mostrar para vocês quando acabar aqui. Kátia, amiga, obrigado por você ter falado. Deu tudo certo. Olha, Gustavo já entrou em contato comigo aqui. Eu vou fazer o pó de pipo em janeiro. Aí ela, amiga, não, não, não falei nada. Correria, não, não, dá tempo, não, não Não dá tempo, Amigo, não. Amigo, mas tu tem o bumbum virado e falou: como é que pode, amiga? Chama a lei da atração. Tudo que é pra ser meu encontro o jeito de me achar. De, de te achar. Tenho certeza, eu mentalizo e vai. Mas olha mas que coincidência. Não, foi nenhum nenhum deles, não, não foi nenhum dos três. Nenhum dos três. Perguntei e também ao Rossandro. Com a tem sinceridade Gostei, deles. É. Não, Porque perguntei podia, a, falei... Fazer a médicos, com nenhum. Não, nenhum dos três. Perguntei ao Roçandro. Não, não fui não. eu, não. Diga então, que ótimo. Né, Deus foi. acha o caminho pra foi, estar aqui com vocês. Foi pela gente então, mesmo. Então, um dos meus sonhos era estar aqui. Esse é um sonho pessoal. E eu tenho um sonho coletivo que é de que cada estado tivesse uma ONG de tratamento integral da mulher na menopausa que não tem condição. Que perfeito. Para que ela tivesse, e eu venho fazendo um movimento para isso, tentando chamar políticos assim para que isso exista, porque Menopausa ela não é uma doença, mas ela é um fator de risco para muitas doenças, e é muito diferente a menopausa de uma mulher classe Perfeito. média baixa para uma mulher que Sem tem condições. Não só pelo conhecimento, mas do acesso. Do acesso. acesso. Então eu queria muito poder, né, transbordar isso para que tivesse máquina de laser para as mulheres, para que tivesse as vias de reposição hormonal, para que elas pudessem passar por uma palestra educativa, tivesse um nutricionista, Perfeito. um psicólogo. Então, esse é um sonho que eu espero Esses até que, núcleos, que né? esse podcast alguém ache, que não precisa vir esse... por mim não, Olha, que alguém Pense e leve essa missão. Não, eu já estou fazendo que, a campanha. Que Depois aconteça me passa direitinho. É, é uma ideia que eu tenho, eu falar é com pessoas, mas. É linda sua ideia. Eu acho que e é uma eu contribuição acho... social. Até Esse é Porque um teremos daqui a seis anos um bilhão, um de, bilhão mulheres de mulheres na menor é. E aqui no Brasil já temos 30% Exatamente. que estão no climatério. Então, é. é urgente. É urgente. E necessário. Uma frase. Ah, eu tenho uma frase de Charlie Chaplin que é meu mantra matinal. Eu, eu falei, eu fui o juramentista da minha turma de medicina e depois de terminar uh, o julgamento de Hipócrates, eu eu falei essa frase dele. Ele diz assim: "Bom mesmo é ir à luta com determinação, abraçar a vida e viver com paixão, perder com classe e vencer com ousadia, pois o triunfo o triunfo, meus amigos, ele pertence a quem mais se atreve, e a vida é muito para ser insignificante. Eu acho essa frase de uma é compr... Eu me arrepio só é em falar, lindo. porque é o meu mantra matinal, assim, é não perder tempo com pessoas que não te agregam. Eu acho a simbologia da mesa de podcast incrível pelaquela de quando você tiver acesso a privilégios, não construa muros mais altos, mais crimes, mais largas. Mas porque eu até postei isso hoje de manhã. Para que possamos ter uhum. mais pessoas. Isso, e assim, ó, quando eu sento à mesa com pessoas mais bonitas, eu não saio mais bonito. Isso quem faz é o plástico e o dermato. <laughs> quando eu sento à mesa com pessoas mais ricas, isso não muda a minha conta bancária. Mas quando eu sento à mesa com pessoas que são negativas e que para cada solução acham 10 problemas, problemas, eu me sinto mal, eu começo a questionar minha felicidade e minha vida. Mas, quando eu me sento à mesa com pessoas como vocês, que são pessoas Obrigado. inteligentes, que são pessoas inspiradoras, eu saio motivado a fazer o que eu faço, motivado a continuar transformando, motivado a inspirar. Então, eu, eu sempre ensino isso para os meus alunos e as pessoas que estão próximas de mim assim, ó. Escolha as mesas certas para você sentar e se estimule né, a estar em mesas que te elevem pelo menos um degrau na caminhada para onde você quer. E isso não é desmerecendo. Isso não quer dizer, assim, não vou sentar numa mesa de pessoas que têm um nível socioeconômico. Não, sobre portas nenhuma, porque você aprende, aprende tanto. Exatamente. Eu aprendo com todo mundo o tempo Exatamente. inteiro, como exemplo e como anti-exemplo. Eu já sentei em mesas de pessoas, assim, ultramilionárias que na rede social eu achava que eram eu disse, nossa, tão ruim com esse seu ídolo, às vezes. Uhum, porque quebra, você imaginou e visualizou não, uma tem pessoa, gente né? Que acaba sendo pra gente o exemplo de não fazer. Um exemplo eu, eu amo anti-exemplo, é ótimo, é um grande exemplo. É que né? nem antimatéria. É, exatamente. Linda frase. Mas linda. É, linda. É Motiva, né, a gente. E vou encerrar com ela. Que tinha uma outra coisa, mas depois dessa depois frase. Depois dessa frase não, não tem cabe. Tempo. Foi tão bonita, né? Eu não, amo não, essa cabe, frase. não cabe, não cabe. Não, a gente tem que saber se calar é. É. diante de algumas coisas. Essa coisa. frase É muito linda. Querido. Ah, eu não tenho hum, nem como obrigada. Posso dizer uma coisa? É, foi muito melhor do que eu esperava. Ah, eu esperava muito já. Muito obrigada. É, e só de você ter dito essa coisa do Jô, o Jô era isso tudo e muito mais. É. Assim, eu agradeço a Deus de ter tido. As oportunidades do jogo. Uhum. E assim, espero que ele esteja feliz, que ele adoraria te entrevistar. Ah, Muitíssimo <laughs> obrigado, era é, é, é um sonho mesmo, tá? Por, por vocês. Uhum. Eu acho que vocês têm um. Uma coisa tão incrível que pena incrível. que ele não pode te entrevistar, é, Mas que ele possa ter usado um pouquinho de mim é. para ter esse prazer que eu tive imagina. hoje. Obrigado de verdade, muito obrigado. obrigado, obrigado, obrigado por, muito, por todos. Vocês e são você pessoas incríveis. Ainda vamos nos, nos ver muito mais ah, vezes, com, com certeza. Imagina, que eu queria agradecer viu? o livro ah, que é. você sabe, botou. O li ah, tá ah. aí. O livro que eu ganhei, mas que vocês podem comprar também: Desmistificando a Ginecologia Guia Prático para as Ginemusas. Sou Gine é, um... é, você Uma é minha Ginemusa, Gine total. <laughs> Ginemusa. Tá aí. E o Ginemusa, o Musa tem de Mulheres Saudáveis, com acrônimo sim, também. Sim. Né, de Musas. Musas, Não, é, não Mulheres não tem, Saudáveis. eu não me incluir. <laughs> As Olha, Queria te dar de presente ah, o Felicidade. Todos, os janelas todos. Janelas da Mente. Muito obrigado. Eu sou um, um Mentes depressivas. Queremos. Obrigado. Mentes que amam demais. E a Alex aqui, que é o Neurofeedback Nossa, no que TDAH complicado. que é uma neuromodulação. A Já tem. Pode ser compartilhado. Não, certeza. A gente quer agora que você olhe para essa câmera de dê todos os seus recados finais para os seus seguidores. Ah, de interfeito. tudo. Eu queria só agradecer a esses dois pelo privilégio e a honra de ter me entrevistado, de estar aqui com vocês, dizer que as minhas redes sociais, o grande objetivo é para contribuir com o conhecimento de vocês. Então, me sigam lá no Instagram, é arroba e eu também tenho um canal do YouTube chamado Canal do Dr. André Vinícius. Espero que tudo que a gente trouxe aqui para vocês impacte positivamente com a vida, com a saúde de vocês e que vocês possam replicar. Repliquem essa mensagem, compartilhem esse vídeo com mais pessoas, especialmente com aquela pessoa que você acha que vai ser beneficiada. Muitíssimo obrigado. Queridos, a gente está encerrando mais um podpipo. E hoje foi com esse cara maravilhoso que eu já admirava, mas que agora eu virei fã. Doutor André Vinicius, se você não segue, segue ele. Se você é mulher, tem obrigação de seguir. Se você é homem e gosta de mulher, tem obrigação de seguir. E se não gosta, não tem problema. Você tem uma mãe, você tem uma avó... Você tem uma mulher na sua vida, sempre terá, porque todos os homens nasceram de nós, mulheres. Queria agradecer vocês que ficaram até aqui e dizer que vai ter revanche, porque a gente aqui da comunidade Pod People está muito interessado em que você vire um ser humano sustentável através do conhecimento e do autoconhecimento. Muito obrigado e até o próximo Pod People.